É isso aí, estamos ao vivo. Hoje com certeza será um dia muito especial, não só pelos convidados maravilhosos que nós temos hoje aqui para conversar, para bater um papo interessantíssimo, mas por uma marca que vamos alcançar, daqui a pouco a gente vai falar disso. Seja bem-vindo você conosco no Isto Não É Podcast de número 333. Olha que coisa aqui. Que três, interessante. 333, eu falei, não é 666, agora é só 6. É meio número da besta só. É meio besta. É, meio besta. Mas encaixou 333. Cabalístico esse salário, né? Depois eu quero entender o porquê que é cabalístico. Obrigado por você estar conosco ao vivo. Antes da gente apresentar nosso convidado, pedir para vocês aí, vocês que estão procurando espaço para fazer seu podcast, programa, tá com alguma ideia aí em mente de jogar alguma coisa na mídia, procura Origem Studios, entre em contato através do 11 97764 7222, 11 97764 7222, @OrigemStudios no Instagram, para você fazer o seu programa aqui conosco, tá bom? O Instagram dos convidados aqui, tanto do Vicky como do Deldeb, estão aqui na descrição. É o primeiro item da descrição. Tem o canal do Deldeb, achei até um canal teu aqui no YouTube também, marquei. Fizemos algumas coisas. Então, tá lá também marcado. Mas vai crescer, nós vamos fazer bastante conteúdo para lá. Então tá marcado. Boa. Aqui o canal do Deldeb, o canal do Vicky, para quem conhece, tem muita coisa interessante também no canal do Deldeb e do Vicky também, é óbvio, para quem já acompanha ele. Pedi já de antemão para você já ir mandando sua mensagem, você pode mandar sua pergunta. Para mandar sua pergunta é simples, entra no na live aí, lógico, né? Você tem que estar na live. Comenta alguma coisa. Ah, mas eu não consigo comentar. Por quê? Porque provavelmente você não se inscreveu. Porque é mudo. Pode ser. Né? Ou não tem mãos. Ou não tem mãos. Mas você pode se inscrever aí no canal. Se inscreveu, ativou o sino de notificação para todos, fechou, abriu. Pronto, você já pode comentar. Tem o superchat que sua pergunta fica em destaque, você vai estar ajudando o programa e ainda a gente vai estar conseguindo ver a sua pergunta. E você também pode ajudar o programa pelo Pix 11 97764 7222. Vai rolar sorteio hoje, aí daqui a pouco eu vou falar. E quem fizer um Pix de qualquer valor vai estar participando, hein? 11 97764 7222 é a chave Pix. O beneficiário é Felipe, eu vou estar colocando aqui na no comentário fixado, tem na nossa descrição também. Seja bem-vindo, Rafu. Valeu, seja bem-vindo. Josiel tá conosco também. Tá a Dani, o Índia, a Raquel. Tem a Suelen, tem a Serinha My Love, Bruneca, Fernanda. E o Prada Man. O Prada Man, você tá esquecendo do Prada Boy. O Bruneca. O Bruneca. Ah, tá bom. Prada Man. Foi o Índio, era o Prada Man. Não, tá com a camisa do Prada. E Vicky Vanilla e Marcelo Deldeb, sejam bem-vindos. Tamo junto. Saudações a todos. Salve, galera. Obrigado pro Deldeb, obrigado ao Vic por estar conosco novamente. Desde a primeira vez que vocês fizeram o programa aqui, o pessoal falou, tem que ter parte 2, tem que ter parte 2. E a gente recebe mensagem todo dia, quase, só pedindo a parte 2. Então, nós estamos aqui com a parte 2, nesse dia que estamos próximos de bater 100 mil inscritos no canal de cortes, aqui ao vivo com vocês, hein, gente? 100 mil inscritos. Estamos com 99,989. Falta 11. 99...
989, volta. Então você que tá assistindo, começa a parar de cancelar. Cancela a inscrição. Eu pensei agora nisso, eu falei, com certeza vai ter os filhos da puta e vai deixar de se inscrever. Só pra ver o número caindo. Isso é uma coisa que o Osho falava, né? Quando você fala não pra pessoa, é aí que ela faz. Ô Josinho, tem o preset aqui no Note? Então, o pessoal tá acompanhando aí. Ô Vic, tanto pra você como pro... Agradecer já a Jussara aqui, que mandou um superchat Jussara, aqui. Obrigado, Jussara Matos. Vic, Deldeb, a gente recebeu muitas pessoas relacionadas à Quimbanda ultimamente aqui, né? E entre elas a Quimbanda Luciferiana também, né? Eu quero entender uma coisa, você, Vic, sendo um luciferiano, e o Deldeb, que já, como você disse, já circulou por tantos e tantos locais por aí, a ligação do Lúcifer, do luciferianismo, com o Lúcifer da Quimbanda Luciferiana é a mesma? É o mesmo Lúcifer que vocês tratam? Não, ou é diferente? Depois o Deldeb vai dar o parecer dele, porque às vezes são visões diferentes, eu vou falar na minha visão, tá? Eu pertenci à Quimbanda Luciferiana um bom tempo, cerca de 10 anos, e eu tive muitas divagações, muitos insights durante esse período, e eu rompi com a Quimbanda Luciferiana. Então eu continuo sendo um luciferiano, continuo no segmento da cabala, da alta magia, do tantra, mas quanto à parte de Quimbanda, eu dei preferência a uma Quimbanda mais legítima, mais de origem bantu, mais pé no chão, mais raiz. Por que que eu digo isso, Felipe? Porque infelizmente hoje no palco da Quimbanda nós temos sacerdotes com S maiúsculo e sacerdotes com S minúsculo, que se formaram na Universidade de Massachusetts, do meu cu. E aí o que acontece? Esses que né, se atribuem esse rótulo de quimbandeiro, sou um grande sacerdote de Quimbanda, e começa a falar, começa a compor alguns sigilos de Exus misturado com Diamonds, tá virando uma salada russa isso, perde a legitimidade do movimento afro, inclusive. Por que que adianta? Se você tem os cultos aqui de matizes africanas no Brasil e você enfia magia europeia, porra, você acaba tirando até força desse movimento de luta pela conservação das cultura, origens, né? Da cultura bantu. Então, hoje eu pratico uma Quimbanda muito mais aliada aí aos propósitos originais. A Quimbanda tem certa mistura, certo sincretismo, é lógico que a gente nunca vai conseguir tirar totalmente, porque faz parte da cultura da feitiçaria brasileira, que cresceu com a magia ibérica durante o processo de colonização, mas eu acho que a Quimbanda mais autêntica é a Quimbanda mais purista, porque a gente tem uma tendência a elitizar religiões e também tentar trazer um aspecto europeu para ela. No sistema africano, você já tem todos os elementos, até a gente vai conversar hoje sobre isso. Você já tem elemento fogo, elemento água, elemento terra, elemento ar. Não precisa ficar colocando diamond no meio, não precisa começar com um culto grotesco, como se fosse uma grande selvageria. Eu vi outro dia um cara se banhando de sangue no YouTube, jogando sangue no Sahasrara Chakra, no Sunya Chakra, do topo da cabeça. Aqui não vai sangue nunca. Sabe, eu vi um cara melando o adepto de sangue. Aqui em cima é sua conexão espiritual direta com o eterno. Tem alguma, né? Coisa, alguma ligação com o tal do Bori, que dizem? Então, mas é outro fundamento, é no candomblé. No candomblé, e aí você tá fazendo uma ligação com o orixá, não com entidades menores. Então o que que o pessoal da Quimbanda aí, não são todos, obviamente, mas é uma minoria extremamente calhorda, cafajeste, tá fazendo? Pra impactar. Então hoje o brasileiro ele vive de teatro, né, de uma coisa cênica, e isso se transpõe também pro lado religioso. Pra impactar, o cara pega o adepto, põe uma cruz invertida, aí banha ele de sangue, começa a estourar pólvora, né, do lado, abre caixão, põe o cara no caixão. Ah, eu sou um grande quimbandeiro. É um grande firulento, é um grandíssimo babaca. Né? Por quê? Porque no candomblé você tem essa questão do sangue nori, mas é fundamento deles, é de orixá, não vou entrar nisso. Para entidades menores, um Exu Mapombagira é um guardião, mas ele está num nível telúrico. Sim. Como é que você vai alimentar essa entidade dentro do seu ori com sangue? Não faz o menor sentido para mim. E, entende? Então tá uma confusão muito grande esse negócio de Quimbanda, principalmente a Quimbanda lá no sul do país. Eu tenho grandes referências de sacerdotes lá, mas tem outros também que estão fazendo uma porcalhada sem fundamento. Agora começaram a misturar Quimbanda com satanismo anticósmico. Tá uma coisa assim deliberada. Então hoje eu e o Deldeb vamos nos propor aqui a falar de Exu como realmente deve ser, como esses grandes guardiões do plano astral, e que pra você ser um quimbandeiro bom, você não precisa seguir aí uma tendência de horror movie,
da sessão da tarde do cinema trash dos anos 80. Você não precisa babar, espumar sangue, ficar soltando pólvora e aquele cenário terroroso, tenebroso, porque você vai afundar a cultura afro e não vai estar falando de Exu. Pô, eu gosto de vir com o Vic aqui porque ele já xinga todo mundo, os processos vão todos pra eles e aí eu posso, é sobre isso. Posso segurar a minha, né? Mas ele falou bem por aí, cara. Eu entrei em contato com a Quimbanda em 2004 pela Madras, através do pai Valdir, que não era da Quimbanda, ele era um bandomblé na época. Uhum. E ainda tinha essa parada que a galera era formada em candomblé e aí tava começando esses terreiros maiores de... Mano, isso é o quê? 20 anos atrás, né? E a Quimbanda era muito fechado, era quase que um culto familiar ali da parada, né? E esse Quimbanda luciferiana, satanista, quituliana, caótica... Quituliana! Né? Os caras hoje estão misturando... Lovecraft! Essa michórdia, ela vem, tipo, sei lá, pós 2018... Eu acho que era pós-pandemia, de uma deselegância, né? É de uma deselegância. Conforme foi surgindo a rede social que foi surgindo essa aberração. Cara, eu fui muito terreiro de Quimbanda antigão, assim, e, cara, era fechado. Geralmente era na casa da pessoa, no quintal, assim, uma casinha fechada, né? Você tinha os quartinhos de Exu ali fechado e tal. E depois o negócio virou um circo, né? Tipo, com parede de espelho, né? Os bodes mortos espalhados por tudo que era lugar. Cara, cenário de filme de terror, como ele falou. Cara, eu cheguei a visitar uns assim que eu falei, putz, eu queria ter uma câmera digital nesse dia que eu tinha tirar foto de filme de horror. Eu não sei se era pra tacar um terror ou se posar de malvadinho, né? Quer impressionar, aí o cara ficar com medo, né? Porque aí tem que pagar. Assim, ali, aí se não der se eu correr disso aqui, vai ficar ruim pra mim. Cara, né? E os sacerdotes de antigamente, tipo, eles. Praticamente eles, não, eles se afastaram. Eles eram de candomblé também, né? De candomblé. E era a Quimbanda aliada à Umbanda. Seria como se fosse o pilar da mão esquerda. Exato. Da mão direita. Da mão direita. Seria um completando o outro. Não era essa coisa independente. Aí o Felipe me falou de Lúcifer, né? Pô, não tem nada a ver. Exu Lúcifer é um Exu que comanda uma falange, assim como outros dirigentes também. Não tem nada a ver com o Lúcifer, mistério cósmico. Quer dizer, ele atua nessa vibração, mas uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Uma formiga, outra formiga, outra formiga. Né? O pessoal fala, eu incorporei Lúcifer. Não, você pode ter incorporado o Exu Lúcifer. Você incorporou um espírito, um guardião. Não, mas Pomba Gira Hecate. Pomba Gira Hecate. A mistureba começou a pegar deus grego, divindade, Lilith. Começou. E aí foi misturando, cara. Conforme a rede social foi avançando. Ah, e aí... A imaginação isso foi... pré-TikTok. Do TikTok, então, eu nem vou comentar, porque depois virou... Pra mim é racismo. Mas a hora que você começa uma pegada dessas, ele vai começando a misturar. Porque aí ele fala, Quimbanda, tá, mas agora eu tenho uma Quimbanda quântica, porque é melhor. Aí o outro virou e falou assim, não, mas é agora próxima. É a Quimbanda luciferiana, porque é mais malvadinha. Aí a minha é a Quimbanda de Satã. Aí, mas a minha é a Quimbanda do Satã com diarreia, que é mais nervosa ainda. E aí o bagulho vai escalonando, cara, escalonando. E era engraçado, porque eu lembro que ficava com a minha esposa, a gente ficava só acompanhando. E aí toda a postagem dos que mandei era assim, todos me odeiam, mas Satã vai me proteger. E aí, tipo, todos me atacam, eu estou na merda, mas todos vocês vão ver que a vingança será maligna. Eles acreditam nessa parada. Depois de 20 anos o cara tem um câncer e fala, tá vendo? Não existe um bandeiro de 20 anos dessa galera. É tudo 5, 2, eles mentem, basicamente. Depois converte. Porque você pergunta pro cara e fala assim, não, mas quanto tempo? Quem foi? Com quem você aprendeu? Quem te iniciou? E aí o cara não tem uma árvore assim, porque antigamente você tinha uma tradição, pelo menos na Umbanda, no Candomblé. Cara, pra você ser feito no santo, tem que ter alguém que te fez no santo. E esse alguém tem que ter alguém que te fez no santo. Existe uma linhagem certinha. Mas aí você vê um monte de quimbandeiro que o cara fala assim, não, sei lá, eu... Exu me iniciou, tipo, vozes da minha cabeça, literalmente. Foi, tem um que ficou famoso até, que ele tava não sei aonde, não vou falar, senão vai começar a especificar. A gente vai ter que não sabe, especificar nada. Mas enfim, tem um que falou que do nada ele recebeu uma psicografia de Exu, chamada Exu Xavier. Exu Emanuel, grande Exu Emanuel, do mesmo livro Borboletas na Janela. E ele falou, agora eu vou fundar aqui o meu templo de Quimbanda baseado no que o Exu Emanuel falou pra mim. Ele psicografou e começou a Quimbanda dele. Isso que eu gosto de vir aqui. Vou começar cara. Hoje, Emanuel. Vou começar agora. Hoje, vou começar agora. Então assim, tá uma competição pra ver quem é o mais gore, mais hardcore, né? No movimento punk dos anos 70, você tem a banda que causava mais.
Aí você tinha até aquele DJ Alien, né? Que era aquele cara que vomitava, comia o próprio vômito. E aí vamos ver tinha diarreia outro pior. E comia a própria diarreia. Se cortava, se mutilava e transava com animais. Mesma coisa que do cenário do black metal lá do Mayhem, essas porcaria aí. Então assim, tá uma competição muito grande na Kimbanda pra ver quem que é o mais pirocudo, mais gore. E resultado mesmo que é bom, nada. Porque eles não equilibram o adepto. Ele transforma o adepto num poço de ódio, de misantropia. De negatividade. Começa a fazer pacto com o Kiumba, achando que tá falando com Belial, com o Astaroth, que nem faz parte da conjuntura e da egrégora de Kimbanda, de alta magia ibérica, né? Se a gente pegar aí a Goetia, começa aí com os manuscritos que o Sloane coletou lá durante séculos, e daí saem os tomos da Goetia e os outros livros, o Clavícula Salomones e o próprio Grimorium Verum. Hoje eu vejo entidade do Grimorium Verum dentro do culto de Kimbanda. Fala, cadê o negócio que afro, o cara não sabe? Cultua lá, né? Então, e cadê o afro? É isso que eu quero saber. Isso é racismo. Será que o cara, ele se incomoda de cultuar um negro, de ter um líder religioso negro? Eu acho que ele se incomoda. E ali, pô, vamos embranquecer essa parada aí? Eu acho que ele se incomoda. E começa a colocar demônio dentro, Daimon de Goetia dentro de culto de Kimbanda. Eu acho que tem uma necessidade, primeiro, pra falar que cultua demônio, e segundo, pra embranquecer uma religião de matiz africana. Alguns sincretismos, Rafa, sempre vai acontecer, né? Por exemplo, Exu Beelzebu, Exu Lucifer, isso aí sempre... Mas eles estão dobrando os estereótipos de alta magia demoníaca lá das correntes europeias. Dentro do culto de Exu não precisa disso. Exu já sabe fazer magia, entende? Você não precisa ficar estereotipando ele como um grande ser obscuro, abissal, que tem os segredos do inferno. Exu já sabe fazer magia com um copo de pinga e uma vela branca, mano. Ele já vi isso de terreiro de Umbanda, não precisa nem ir pra Kimbanda. Ele não precisa nem ir na Kimbanda, né? Não precisa nem ir pra Kimbanda. Mas é que muita gente acha que vai pra Kimbanda pra pedir coisas absurdas também, né? Até criminosas. Então, é que aí tem aquela coisa da egrégora. A egrégora da Umbanda tem um conjunto ético. Na Kimbanda você tem mais uma autonomia. Então vamos pegar assim, ó. A Umbanda, ela tem mais um conjunto ético que vem aí dessa formação cabalística, e inclusive os primeiros ali que arquitetam a Umbanda no Brasil são cabalistas, são Rosacruzes, são maçons, tem o Rubens Saraceni também, que era um grande conhecedor de cabala. Então a Umbanda hoje, ela tem mais esse viés de aproximar o adepto de uma iluminação solar, de equilíbrio, né? E às vezes ele toma um não lá dentro do terreiro, ele vai procurar alguma coisa, ele toma um não. Então se ele não tá acostumado com esse não, aí ele vai para uma corrente que não tenha esse conjunto ético, que também é válido. Se você sabe o que você quer, sabe, faz o que tu queres. Sim. Faz o que tu queres. Você pode escolher. Então a Kimbanda, ela tem essa possibilidade, dessa abertura, dessa flexibilidade de você pedir e ter os resultados dos seus pedidos e conviver com eles. Então ela te dá essa autonomia de ser mais um ser liberado dos dogmatismos cristãos que estão, de certa forma, enraizados na Umbanda. Mas você não precisa de uma Kimbanda que seja tão horror movie, sabe? Aquela coisa cheia de sangue, de demônio, de sigilo, de Daimon e tal. Cara, quer estudar Goetia? Vai estudar Goetia. Não mistura. Respeita a tradição dos Bantos, sabe? É uma tradição milenar. O culto de Kimbanda Bantu vem desde o Antigo Egito. Cara, passou por milênios esse culto. Chega no Brasil, forma as bases dessa feitiçaria. Porque a Kimbanda, ela se Sim. desenvolve no Brasil. Na África, você não tem essa feitiçaria dessa forma. Na África, você não tem nem Exu, nem Pomba Gira. Isso são espíritos catiços aqui da cultura brasileira. Né? Então, você pode chegar e desenvolver seus trabalhos com essas entidades, sem precisar cair no ledo engano de achar que quanto mais terroroso, mais vai funcionar o trabalho. Isso não é uma lei da magia. Não é uma lei da magia. Rafael, você fica responsável pelo superchat, pelas perguntas aí, que eu tô aqui controlando aqui o nosso canal de cortes. Ô Dodeb, você passando por vários terreiros, seja Kimbanda, Umbanda, Candomblé, quando você disse que você fez como se fosse um trabalho de pesquisa mesmo dentro desses terreiros, né? Você falou que conversou. Começou como um trabalho de pesquisa mesmo, porque a galera era muito, muito fechada. Né? Então a gente teve a sorte, como falou, de ter o Saraceni dentro da loja Madras. Então, por essa... Veneziane também, o Veneziane, né? Também, o Comino e toda a galera da Umbanda Sagrada. E a Umbanda Sagrada, ela tem uma pegada que ela não era afro, declaradamente. Né? O Bessarceno era cearense. Uhum. E ele incorpora, e eles tinham uma pegada que não tinha esse viés africano. Então, você poderia, dentro de uma corporação, dentro de um terreiro, você ter
um cara que falou, ó, eu fui druida, eu fui gladiador, eu fui templário, eu era um soldado romano. Padre. Padre, outras coisas. E depois eu comecei, eu fiquei curioso disso daí, né? Eu dava curso de cabala naquela época. E aí a gente tinha muitos alunos que eram médiums. E aí quando esses alunos incorporavam os Exus, o Exu virava e falava assim, olha, agora que você falou isso aqui pro meu cavalo e tal, eu posso te falar isso aqui. E aí eles começaram a passar conceitos de cabala de volta. Que falta, normalmente não tem. Marcelo, só te interromper que falta apenas um inscrito. Vamos lá, um inscrito. Um inscrito. Pra gente bater 100 mil inscritos aqui no canal de cortes do Estúdio Podcast. Foca na tela aí, José. E agora, hein? O que vai acontecer? Vai sair um. Vai abrir um vórtice de energia? Aí, ó. Que beleza! Pra quem não sabe, foi a minha mãe que tá sendo paga. Obrigado, Dona Eleide. É isso. Mais tarde a gente fala sobre isso, mas conquistamos a nossa primeira marca dentro do YouTube de certa relevância, que é a de 100 mil inscritos. 100 mil inscritos. Pra dentro do YouTube. Cadê? Já chegou a plaquinha? O YouTube já mandou aí? Já mandou, já tá chegando pro drone. Tá chegando. Olha o drone ali, ó. Apagou porque excluíram o canal. Chegou aí, ó. 100 mil. Tá certo, obrigado pra quem tá inscrito aí no canal de cortes, cortes do Estúdio Podcast. Agora desenfreou aí. Agora foi, agora é a besta. The Beast is Unleashed. Obrigado, galera, obrigado. Chegamos aos 100 mil finalmente. Foi luta, hein? Foi luta. Putz. Bom, mas vamos continuar o papo aqui que tá bom. Foi luta. Mas depois a gente fala mais sobre isso. Obrigado, galera, obrigado. Desculpa, acabei cortando você, Deodébio, até pra não assunto tava falando. Tava no Rubens. E aí a gente teve essa visão de que essas entidades que estão trabalhando em terreiro, elas são gente que nem a gente, que quando morre tá lá do outro lado, entendeu? E às vezes os caras ficam na falange, o tempo passa diferente lá. E aí tem muita gente reclama e fala que o Rubens tem um embranquecimento, mas aqui a Umbanda dele nunca se propôs a ser africana. E ele deixava muito claro, tipo, o colégio de magia tinha giras que não se propõem, cara. Isso era mais legal porque você conseguia aprender uma série de coisas, inclusive com médiums que transitavam entre os terreiros. Então, às vezes, você tinha um médium lá que o cara incorporava um druida, e aí ele ia para um outro terreiro onde tinha um viés afro, e aí a mesma entidade voltava e era um índio. Um Atlântico. E aí ele falava, pô, se fosse num outro terreiro lá mais quântico, ia virar uma maluquice. Mas geralmente eu percebi muito disso daí, vários caras, né? E aí a gente vai estudando e falando, pô, então na verdade eles trafegam nessa energia, nessa faixa energética. No começo eu teci, eu ainda teci, eu morri meio. Eu morri não. O Rubens, quando ele faleceu. Eu me dividi um pouco ali da corrente humana, porque a gente era mais revoltado e eu ocupava muito ele por esse embranquecimento, né? Até recentemente eu tinha profundas mágoas. Mas vendo esse lado que o Deodébio explica pra gente, assim, dessa possibilidade de você abrir outras faixas espirituais, pontes, conexões interessantes pra entidades que se reservavam apenas aos arquétipos de caboclo, preto velho, e agora eles podem exercer o papel deles de falar quem eles são de verdade, eu admito que o papel do Rubens foi, de certo modo, bastante interessante pra esse lado ecumênico da Umbanda. Não concordo ainda com muitas coisas, porque houve um embranquecimento um pouco da cultura afro, e eu acho que a gente tem que lembrar de se resguardar esses princípios originais da ancestralidade, mas ao mesmo tempo ele flexibilizou, ele possibilitou a Umbanda de se dizer um pouco mais esotérica, e ele também nunca afirmou que a Umbanda dele era mais correta que nenhuma, e quem quisesse chegar lá na magia divina, que chegasse lá na Serra de Bragança, no Tatuapé, e aí... Hoje eu entendo melhor essa missão dele. Mas vale lembrar também que a Umbanda nunca foi africana. Ela nasceu no Brasil. Ela é uma religião brasileira. Igual o Candomblé, né? Candomblé também não tem nada de africano. Você vai pegar talvez o Ifá ali na Nigéria. Um outro que os caras estão trazendo os cultos, né? Mas aí o cara viaja pra Nigéria. Aí já deu uma treta gigante que eu falei que quando foi pra lá já queimaram todos os feiticeiros. Aí apareceu uns 4, 5 choramingando no YouTube. Mas é verdade, acabou. É, eu falei, acabou, cara. O Benin queimava a bruxa até 1980. Ainda? Aí apareceu um influencer lá falando que ele acha que Benin é Wakanda. Maravilhoso. Porque não foi pra lá.
E, na África, a África hoje é muito mais muçulmana do que e qualquer cristão. Outra religião. Os cristãos queimam e os muçulmanos apedrejam. Teve o jejum agora dos caras aí que morreram, você viu? É. Morreu 70, 80 pessoas de jejum lá na África por causa da seita cristã lá que mandou eles pararem de comer. Então, assim, existe essa... Ah, eu vi, morreu mais de 90. Agora é porque vai descobrindo, né, os mortos. É, aos pouquinhos. E porque vai gerando deficiências nutricionais falando, que se revelam depois. Eu tava até falando para uns amigos aí que vão para a igreja evangélica, é o seguinte, eu falo, esses são os verdadeiros cristãos. Eles foram encontrar Jesus lá. Pelo menos ao pé da letra, né? É igual o cara que se explode lá, do que se explode. Pelo menos ele acredita naquela porra. Ele acreditou lá. Mesmo no negócio. Não é um cuzão que se esconde. Mas enfim, e hoje o pessoal romantiza um pouco essa questão de magia, de feitiçaria africana. Cara, tudo que tinha lá de feitiçaria chegou aqui. Ou em Cuba, através do Palo Mayombe, do culto de Palo, ou na República Dominicana, Haiti, com o voodoo haitiano, que não é aquele voodoo lá do Benin, lá da região africana. Então, assim, tudo que tinha lá de feitiçaria chegou aqui, entende? E lá morreu. É engraçado isso. Houve uma troca energética de culturas aí. Então, a gente exportou muito das nossas tradições aqui, herdadas do judaísmo, do cristianismo, e eles nos exportaram essa cultura de feitiçaria. E aí a Quimbanda é justamente o cruzamento dessas duas vertentes, da Kabbalah com a parte africana. É Umbanda também, né? Então, eu não concordo totalmente assim com essa questão de ficar enfiando coisas nos cultos, principalmente africanos, mas eu tenho que admitir que em alguns casos talvez essa flexibilidade tenha sido pro lado positivo. E é legal de falar que tem que ser separado também, tem que ver que não tinha essas misturebas, não era que tipo, ó, agora vai ter uma gira de um... que existiam também muitos pais de santo que eram tradicionais, tal, com a gira certinha de caboclo, e gira de esquerda, de Exu e tal. Mas aí não tinha evocação de Goiânia, não tinha essas misturadas, cara. Isso aqui é muito recente. É. Eu me lembro que em 2004, eu tava com os sigilos de Goiânia, aí eu levei para um pessoal do Candomblé e falei assim, você conhece isso aqui? E tipo, cara, eles... Internet encaminhando, os caras também nunca tinham ouvido falar de Goiânia. Aí o cara aceitou comigo assim e falou, ah, isso aqui é um ponto riscado do Exu Tiriri. Uhum. Isso aqui é um ponto riscado do Exu Ventania. Isso aqui é um ponto riscado da... E realmente eles foram mostrando e a gente foi catalogando e existiam semelhanças entre os goécios e os Exus, né? A conclusão que a gente chegou, cara, isso não tem livro nenhum, não tem prova nenhuma, é a minha opinião, depois de pesquisa, é que muito provavelmente era um pai de santo, entre aspas, branco, cristão, europeu, que enfiava. Do século XVII, que o cara fazia uma evocação, baixava um Exu. Sim. E aí o cara vinha com aquela voz, mão pra trás, grunhia, o cara olhava e falava, é um demônio. Uhum. E aí ele falava, evoquei um demônio e tal. E aí eles chamaram de Goécia e o cara foi catalogando os pontos riscados. Ele estava lendo de pouco em pouco, que era dativo, né? Do terreiro, entre aspas, do cristão branco do século 17 e 18. Formação, aí o cara pôs isso num livro. E esse livro não era pra estar distribuído na internet em PDF. Ai, puta. Entendeu? Esse livro devia estar o quê? Era um manuscrito do cara ali. Era um diário dele ali. Exatamente. Aí depois, século 19, 20, eles, Godendal publica as Goécia, Godendal manda clavícula e tarará. E aí já era um negócio que já era... Você falava assim, pô, você tem um telefone. Depois a gente pode falar de ponto riscado, a gente vai entrar nos detalhes aí. Mas o ponto riscado é como se fosse o telefone do Exu. Você chamar o cara pra ele vir e tal. Imagina se eu pego o seu telefone e jogo num PDF na internet pra qualquer pessoa ligar. Um site de puta. E aí, tipo, os caras começam a ligar. E isso já era uma coisa que da Goldendal já não funcionava. O McGregor, ele... Né? Eu me lembro da gente ter, já com o Paca, com o pessoal da Crowley, a gente fez uma evocação tipo, com todos os paramentos certinho. E o Wagner gastava, ele tinha seto de ouro, ele tinha a grana pra fazer... o material do jeito que tinha que ser. E com o médium e com a galera do terreiro atrás pra dar cobertura. E a hora que desce um goécio mesmo, ele fala assim, olha, vocês me chamaram por esse nome. Eu não atendo mais por esse nome há mais de 200 anos. Eu já tô fazendo outra coisa. Isso aí não tem mais nada. Eu vou ter que responder pra vocês preso nesse nome que vocês me chamaram. Igual os anjos enoquianos. Tem muitos anjos que se trocaram também. Então, o Goya tentou. A conclusão é, cara...
todos esses símbolos goécios que a gente tem hoje em dia, eles não funcionam mais. Então, na melhor das hipóteses... Mas é porque eles tiveram uma mutação. Oi? Eles tiveram uma mutação, então, não foi isso? Não é uma mutação, cara. Você evolui. Evolução. Evolui, cara. Se for pegar, sei lá, um livro meu de 15 anos atrás, 20 anos, compara com um livro de agora, você olha e fala, cara, é diferente. Eles aprenderam, eles evoluíram, eles foram pra frente também. Não tem como você responder, mas daquela forma, com aquela ideia, com ele tá preso naquela... Como você usou aquele nome pra chamar ele... Você tem que responder. É como se eu pegasse uma foto sua vestido de bermudinha com 5 anos na praia. Sim. E aí eu te chamo com esse vestido aí. Quando você vier montado nessa egrégora, você vai vir de bermudinha e vai falar que nem um menino de 5 anos. Eu tô dando um exemplo. Sim. Ele vai vir. Mas ele vai ter que vir com aquela, roupagem. A máscara. Aquela máscara. Ele tem que responder dentro daquele parâmetro. Daquele procedimento. Então, por isso que eu não concordo com Goetia, que deriva muito do sistema salomônico. Porque é o seguinte. Hoje nós, por exemplo, temos culto lá no templo e nós fazemos ritual de Paimon. E eu uso o sigilo, até porque eu adoro aquele sigilo de Paimon lindo, original dos tomos goéticos. Mas eu sei que Paimon é muito mais do que isso. É um espírito que não está preso naquele sigilo. Mas eu, como eu estou usando aquele sigilo, eu vou trazer o quê? Eu vou seguir uma goétia que siga aquele caminho de quando o sigilo foi idealizado. Eu tenho consciência disso que o Deodeb está falando. Eu não vou pegar e chamar Paimon que nem no livro do outro lá, Goétia Mental, que é, meu... Sabe o que está acontecendo agora também? Isso aí, meu... Caiu na internet, tô com 4 milhões nesse vídeo lá no TikTok e não para de crescer. Os caras estão usando... O primeiro que fez isso, eu não posso até criticar porque foi o Bruce. Bruce não disse num disco dos anos 2000, que é o The Best Of do Bruce Dickinson, ele coloca o sigilo de Astarona contra a capa. Mas ele é o Bruce Dickinson, porra. Ele é o Bruce Dickinson. Ele é telêmico, ele é telemita, ele conhece os manuscritos goéticos, ele já leu o MacGregor Matters, o Crowley, ele sabe dessa tradição. Né? Eu não concordo, mas é o Bruce. Aí chega um funkeirinho de 16 anos de idade, um tal de DJ Arana, e me lança um clipe com o sigilo de Amon, sigilo goético, de Amon atrás. E eu fiz esse vídeo. Falei, gente, isso aqui é um sigilo, tal. Esse moleque não sabe o que é isso, mas diz que ele se intitula Mago DJ Arana. Cara, essas Mago energias... É ela, essas cara, energias... todo dia eu agradeço por não ter conta nessas... É, mas você vai fazer, eu vou te arrastar pra lá, você vai fazer. Mas você vai. Ah, mas você vai ver o que é aquilo. É aí o que acontece, eu não vou passar raiva sozinho, mas não, Deodeb, eu não vou não. Você vai fazer um TikTok lá. Vai. Bom, se lambuzar lá na... Vai ver aquela merda lá. E aí o tal do DJ Arana, que se intitula Mago do Funk, ele colocou um sigilo do Daimon Amon. Pra muitos parece uma coisa inocente, só que todo símbolo ele ressoa no seu inconsciente. Não existe um símbolo que não te traga uma mensagem. Se você olhar rapidamente, é como nada. Mas você imagina a quantidade de pessoas assistindo aquele clipe todo dia, dançando aquela música, tendo contato com aquele sigilo, tendo contato com aquele símbolo, que não deixa de ser uma mensagem. Por exemplo, eu posso pensar uma frase aqui, vamos lá, Felipe, vai se lascar. Tá. E eu crio um sigilo só com as letras, com as consoantes dessa frase. Aquele sigilo tem essa energia contida do que ele realmente significa. Então, quando esses sigilos foram confeccionados, sabe-se lá que tipo de energia foi confeccionada no ato de desenvolvimento desses sigilos e o que está ali. Então, por mais que seja aparentemente um símbolo simples, não o é. Ele traduz uma mensagem, um arquétipo, que vai entrar em contato com uma egrégora e a pessoa que tá ali, porque quem segue esse DJ Arana é criança de 10, 15, até 16 anos. E aí vai entrar em contato com esse sigilo e sabe-se lá quais os desdobramentos espirituais que pode ter. Porque não deixa de ser um Daimon da Goetia. Tá, e Daimon da Goetia é força cega, é uma força moral. Então você consegue. É igual o anjo enoquiano. Muita gente acha que anjo enoquiano são figuras aladas, lindas. Bom, eu sou um anjinho. São forças cegas cósmicas. Por mais falta de conhecimento que ele tenha. Então é considerar, dá pra se considerar uma irresponsabilidade. Muita irresponsabilidade. Totalmente. Muita irresponsabilidade, cara. Primeiro porque você tá vilipendiando um tomo, que é a Goetia, que é o Ars Goetia, que é dividido em 5 livros, que não era pra ter saído assim, publicado assim, abertamente. Aquilo, o MacGregor Matters publica, o Crowley depois publica, mas eles não acreditavam nessa, eu creio, que eles não acreditavam nessa profusão, nessa eles nem conseguiam imaginar. Nem conseguiam imaginar que havia internet depois e popular isso. A minha noção do Crowley é que quando ele populariza
tanto os sistemas de iniciação da Golden Dawn, de tudo que ele fez, né, da magia Enochiana, etc e tal, ele o faz numa época em que tava surgindo a imprensa, então ele falou assim, ah, isso aqui vai dar uma circulada e vai guardar. É, agora, meu, o cara tem 16 anos usando um sigilo de um Diamond, que é uma força ele cega, deve ter por causa que ele internet, pegou na internet, ele deve ter digitado assim, símbolos de demônios, aí e colocou a mão, que nem tem a ver com o que ele faz com funk. Se ele tivesse pegado um demônio mais relacionado às artes musicais, sei lá, pegou Andúcias, Andúcias, um Astaroth, sei lá, mas pegou-se um Amon e colocou lá. Eu não sei se aquilo não foi do cara, do... pode ser também, pode ser do pessoal que tá por trás dele, o gestor de marketing, pode ser também. Pra criar uma polêmica, ele abriu todos os sigilos e falou qual que é o mais bonitinho. Ou pode ser que o cara tenha feito algo com aquele demônio e colocou lá no clipe do Didi Arana, sem o cara saber, o moleque, ah, o que é isso? Ah, é um negócio de magia, vai ser da hora. Vai ser legal, você não é o mago? Pode ter sido o produtor dele, pode ser o cara do marketing. Entendeu? Eu sei que o do ET, esse vídeo tá com 40, tá com 4 milhões de visualizações no TikTok. Ele não se pronunciou ainda. Primeiro porque ele não sabe. E os responsáveis também não estão falando nada. Então, assim, tá cada vez mais absurdo. Cada vez mais absurdo a quantidade de adolescente que entra na internet. Qual que é o demônio mais fodão? E pega lá e tatua. Tatua sigilo. Tem gente que tatua sigilo de Diamond na cabeça, mano. Sabe? É uma coisa absurda, absurda. Tatua sigilo de Lúcifer no meio da testa. Já viu isso aí? Já vi isso. Os caras pegam os sigilos goetes e tatuam. Eu tô fechando meu corpo. Tem um que se diz da Kimbanda que tatuou. Inclusive, que coincidência. É o mesmo que abusou de mulher, de não sei o quê. É um cara da Kimbanda que tá rodado no meio da Kimbanda. Tô tentando achar o cara, não pra capar o cara. É. Acusado de stu e mais coisa que eu não vou falar aqui pra não cair a live. E ele se tatuou sigilos de Diamonds na cabeça. Ele é todo tatuado com sigilos de Diamonds na cabeça. Demônios não são ruins. Diamonds são forças cegas. Mas você acaba demonizando com toda a estrutura dessas... Ô, Felipe, é a mesma coisa. Vamos supor que a sua personalidade seja de uma pessoa já com raiva. Você já tem uma tendência. Vamos supor que você é um ariano, com ascendente em Ares, com lua em touro. Você é um cara ranzinza e cheio de ódio. Entende? Perdão ao índio aí, mas é por aí. Mas o índio tem um ascendente bom. Então, assim, você já tem traços na sua personalidade de uma pessoa que tem um acesso, uma explosão ígnea. Aí você vai lá e começa só a cultuar um Diamond que tem exatamente essa energia, como um Asmodeus, por exemplo, que traz a luxúria, que traz a libido, que traz essa vontade, esse fogo. O que que você vai fazer? Você vai realçar um traço na sua personalidade extremamente negativo. Então, pra você, até pra você entrar em contato com um Diamond e fazer um trabalho de magia dentro da Goetia, você precisa saber os seus potenciais e os seus defeitos. Por isso que é tão necessário você ter essa comunhão com o seu eu superior, com o seu SAG. Porque senão você vai realçar traços da sua personalidade que às vezes não é interessante. Não é interessante às vezes você trabalhar com um elemento em dobro. É mais interessante o que? Ah, eu sou muito elemento ar. Vou trabalhar com um Diamond que traz mais esse elemento telúrico, esse elemento de terra, pra eu assentar meus pés no chão. Equilibrar o negócio. Equilibrar. Então tem gente hoje pegando esses sigilos, tatuando, colocando no caderno, colocando em clipe. Meu, sabe o que eu vi recentemente, Deodeb? Mônada hieroglífica no clipe. Você não vai acreditar. Mano, deixa eu dar uma volta. Pera aí. A mônada hieroglífica do John Dee no clipe da Glória Groove e da Pabllo Vittar. Cara, eu não sei nem quem são essas pessoas. Graças a Deus. Caché, Madonai, seja louvado. Essas pessoas. Então. Deve estar totalmente conectado. Do John Dee, um símbolo do John Dee, mano. O que tá fazendo ali, velho? Um símbolo do John Dee no clipe da pessoa. Mas é aquilo que você falou da outra vez, né? O Tecão aqui falou pra gente aqui, ó. Que Tecão? O DJ Arana, pera aí. O DJ Arana chegou a responder você nas redes sociais dele lá. Só que você não viu. E ele falou que é só um personagem e que ele é de Deus. Ah, é. Ele é de Deus. Ele é de Deus, é o débil. Ele é de Deus. E a gente fazendo mau juízo da criança. Dá licença. Achando que ele era um puta mago. O cara abriu a internet e digitou assim, símbolos bonitinhos de demônio. E aí ele veio um monte, ele falou, esse aqui... E coloca. Logo eu que tava achando que ele era um puta mago, nossa, me decepcionou. Mas vai continuar sendo, tá isso também é uma coisa que tem que caducar, meu. Não é porque o cara faz uma invocação goética que ele não tem um eterno, não tem um deus. Muito pelo contrário. 99% das invocações simplesmente não funcionam porque os caras não sabem fazer. É? Você tem a invocação goética que você precisa do sigilo em ouro. Quem tem o sigilo? Em bronze, em ouro, em prata, em mercúrio. Então, são coisas que adianta, não vai fazer direito. A parada direito, como deve ter sido, como deve ser, com os incensos certos.
nos dias e horários certos, do jeito certo, dá um puta de um trampo. E outra, Deus, e aí o cara a entidade não tem, que né? vai descer mesmo, pra você conseguir atingir aquela entidade lá atrás, do passado, você. Cara, eu não vou nem falar pra galera não tentar copiar. Não tentar copiar, que você pensa copiar. Mas pra dar certo, dá muito trampo. E aí a entidade vai descer e eu já vou dar o spoiler. Ela vai virar e falar assim: vocês quem me é chamaram você? Pelo nome do passado, cara. Eu vou falar. O que vocês querem saber? Vocês querem que eu ache um tesouro escondido? Vocês querem que eu... Você quer que eu construa um templo? Que eu construa um templo? Vocês querem que eu proteja suas vacas? É. Entendeu? Então essa é a parada. E aí o que pode acontecer? Que normalmente a gente via que dava pau. Que era geralmente os moleque que faziam isso em casa. Quando os pais saíam e sem preparação nenhuma, sem templo nenhum, sem nenhum. O que aconteceu é que era o famoso espírito zombeteiro, né? Que a gente chama, que é o Kiumba, Egum. Obsessor. Cada um dá um chegava nome. Obsessor. Eu que olhava que e falava na igreja. Olha esse trouxa. É os mesmos que vão em igreja evangélica. E aí o cara baixava e falava: eu sou Asmodeus, eu sou Pai Bo, eu sou. Me chamou? Séries, E aí ficava zoando com os caras. Eu aposto que terminava o negócio, ele ia com os outros Egum e ficava rindo no botão. Rindo do cara. Peguei umas paradas dos. E aí o cara ia ficando. E aí, a hora que ele via um trouxa lá, começava a vampirizar o maluco. E aí era isso que acontecia, basicamente, 90%. Até porque um daimon, quando você invoca um daimon... Você tem que pagar demônio, ele com energia, vamos dizer assim. Com energia vital. E outra coisa, ele vai se manifestar lá. Bom, ele vai te reconhecer como? Que credencial você tem? Você é um bosta. Entende? Você é um bosta. Você não adquiriu essa conversação com seu sagrado anjo guardião. Você não adquiriu sua comunhão com seu eu superior. Você nunca meditou na vida. Você nem fala então direito. Então você é cheio de defeitos... morais, cheio de caprichos, de traços defeituosos da personalidade. O Daimon vai chegar pra você e falar assim: tá, e você vai me mandar fazer uma coisa? Você é o Zé das Couve, cara. Isso aí você vai tatuar o meu sigilo na testa, acha que eu vou gostar de você? Eu sou uma força cega, eu sou amoral. Os Daimons são amorais, entende? Esses gênios da natureza, eles são amorais. São forças amorais. Então, eles não vão gostar de você porque você usa uma porra de um colorzinho do Astarô e sai na internet fazendo post de Astarote. E eles sabem que o cara que tá evocando é uma fraude completa. Eu nunca vou esquecer, eu não vou falar nenhum nome de nada, mas tava lá um grupo, o cara evocando, e eu, picaretão lá. A hora que desce o demônio, ele é porque eu mando, porque eu faço, porque eu aconteço. Daí o cara baixou e falou, demônio incorporado, virou e falou assim... Cara, cala sua boca, você tá traindo a sua esposa com a fulana, com a Beltrana. Putz. E aí a mulher, a esposa do cara, do lado do cara... Ah! E aí o cara... Ah! Esse é um demônio... Falou, um beijo pra você. Esse é do meu estilo. Acabou o casamento do cara. E aí, o magão da porra aonde, cara? Pra você evocar um demônio de verdade e tal, você tem que estar limpo. Muito. Você tem treta, você tem problema, você tá com coisa debaixo dos... Cê... Não vai, não é só cara, puxar porque saco, ele é, né? Exatamente. Botas não adianta você chegar lá no TikTok, no YouTube e falar: ah, eu sou o magão da porra, eu tenho 500 mil anos, 200 mil de... Cara, esses anjos, demônios, espíritos e tal, os caras enxergam através de você. É um negócio tão, tão claro e tão... Tudo que pra você ter uma voz de comando, você tem que estar limpo, você tem que estar... ciente, além de você ter os graus e ter o conhecimento e tal, você tem que estar... Por isso, senão ele tá enxergando tudo. Tudo que você tiver de mentira. Tudo. De podridão, de sacanagem, de não sei o que lá, de perversão, de fetiche. Eu já vi demônio virar e começar a contar os fetiches do cara, assim, pros... De volta. Cara que tá lá, tudo lá. E o cara toma um susto, porque aí o cara, aquele negócio que o cara tava escondendo ali, assim, que ninguém sabia e tal. Aí desce incorporado o bicho escancara... O cara perde até o rebolado. Ele fala assim: é, você é um machão? Então, mas seus fetiches estão tá dizendo outra coisa aqui. Então ó. Tem que ter a voz de comando. Você não é o... Tem que ter o um negócio. E os caras falam: ah, eu sou satanista e tal, e não tem Deus e não sei o que lá. Cara, pra fazer uma vocação de Goécia pelo Salomão, por todas as. É Shahan Forash. Você primeiro precisa estar conectado com Deus e com os santos e tal. Daí, em nome de Deus, você usa você para. Como... Aí você tem que estar um que eu chamo de vessel, né? Você tem que estar um caminho vessel. Puro. Ele quer mostrar então uma adianta, imagem ali que ele tá carregado de culpa. Não, tem adolescente. Tipo título, não sei o que lá, Zé das Couve, caralho, quatro, com o Messi, não sei o que, que inventou os tatai, os graus. Isso não vale nada. Então o que a gente... Aí você fala, pô, mas aí o cara lá no YouTube falou que fez e aconteceu, veio fantasiar de polícia. É mentira, basicamente é isso. É mentira. Resumindo, quando o cara fala que fez e aconteceu e tal, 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 99% do ano você olha e fala assim, é mentira. É mentira. E outra coisa, o pessoal tem agora tem uma mania do satanista
ele ser contra Deus, só que ele usa os demônios do Sheham Forash, pra situar o pessoal. Os 72 Diamonds da Guete, eles fazem parte das forças avessas do Sheham Forash, que são 72 anjos, do nome da Kabbalah, do nome do Tetragrammaton, Adonai, Hashem, Elohim. Aliás, depois a gente vai falar desse mistério, Elohim, que é Deus dos deuses. Uhum. Então, aí já tem um paganismo hebraico, depois a gente vai entrar nisso aí. Mas os caras, pra invocarem esses demônios, então eu vejo muito satanista, eu sou contra Deus, vou invocar Asmodeus aqui, porque é tudo... Cara, são forças que estão dentro dos 72 nomes de Deus. São forças avessas dos anjos, que são os nomes de Adonai. Mas é tudo, faz parte dos 72 nomes divinos, que é o Sheham Forash, que é o nome de Deus. Até o Anton Cesor Lavey, da Igreja de Satã, sim, ele usava, ele abertamente usava o nome Sheham Forash nos seus rituais e usava as chaves enoquianas, que são chaves que se conectam com os mundos angélicos. Não existe como você fugir de Deus, porque fugir de Deus é fugir do todo. Só existe uma força que envolve todo o universo. E tudo, todos os anjos, devas, deuses, entidades, são como fractais. São pontos de vista desse todo. Não tem uma hierarquia. Não tem como você chamar alguém contra Deus. Isso, mas tem porque uma não existe uma antítese do todo. O infinito é infinito. Mas existe essa hierarquia? Existe uma hierarquia. De, vamos supor, mas eu tô dizendo assim, em relação a... Vai, vamos supor, porque aí a gente vai entrar no Lúcifer bíblico, eu acho que um pouco, né? Mas entre, vai, vamos supor, existe, Deus, né? E Lúcifer. Existe uma hierarquia entre os dois? Existe uma conexão, trabalho entre os dois? Tudo funciona pro todo. Muito seriado de TV. Tudo funciona pro todo. Não existe nada fora da unidade, fora do infinito. Não existe nada fora do corpo de Nietzsche, vamos colocar assim. É igual o lance do inferno, né? Como que Deus vai lá, brigou com Satã. Que é uma tradução errada de Gehenna. Né? E aí vai lá, manda ele pro inferno pra castigar os caras que tá fazendo mal pra Deus. Então não existe isso. Não existe. Ele é funcionário de Deus? Exatamente. Os primeiros judeus ali do Talmud babilônico e tal, eles encaravam Satã como um anjo enviado de Deus pra fazer te atestar. Testar no seu caminho espiritual. É o que aparece pra Jó, lá no livro de Zacarias também. E antes disso, lá no livro de Números, capítulo 22, versículo 22, quando aparece o nome Le Satan, que tá até aqui, se vocês quiserem, depois eu mostro. A grafia mostra como se ele fosse um papel que aquele anjo desempenhava na vida de Balaão. Então, por exemplo, a primeira vez que aparece o nome Satã na Bíblia, isso acontece no livro de Números, que é um dos livros da tradição javista eloísta, são as primeiras tradições, lá da época de Davi. Então lá não existia essa questão de um Deus do bom e um Deus mau. Isso vem depois do exílio da Babilônia, dos judeus, que eles aprendem lá com o zoroastrismo. Então nesse livro de Números, né, lá no versículo 22 do capítulo 22... Balaão se defronta com um anjo que Deus envia na vida dele, chamado Hasatam, o adversário. Aliás, na época era Lesatam, com a letra Lamed. Então, Deus coloca um anjo, adversário, opositor, no caminho de Balaão, para evitar que ele cometesse uma heresia junto a Balak. Então, para os judeus antigos, não tem uma força fora do divino. O próprio Deus cria o bem e cria o mal, cria a luz e cria as trevas. Isso está no livro de Isaías também, capítulo 45. Então, esses primeiros hebreus, esses primeiros judeus lá do tempo de Davi, que são quem começa de fato com o alfabeto hebraico, tá? Porque o alfabeto hebraico ele não nasceu pronto. Ele deriva de um alfabeto proto-cananita, dos fenícios. O alfabeto hebraico, ele começa a ser consolidado no reino de Davi. Antes disso, Moisés, quando recebe a Torá, ele escreve no alfabeto fenício. O alfabeto hebraico só veio depois, historicamente falando. Então esses primeiros judeus, eles não tinham contato com uma força oposta a Deus. Tudo fazia parte do todo. Inclusive cultuavam vários deuses. Asherá, Baal. Asherá. Então tudo fazia parte do todo. Não tinha uma coisa fora da divindade, fora do todo. Porque o todo é o todo. Não existe nada fora do infinito. Os deuses, as forças da natureza, ocupavam papéis personificados dessas forças da natureza. Então, o deus do raio que cai na pedra, o deus da água que molha, o deus do ar que leva a doença embora. Entende? Então, não tem... Tem muita gente que tem essa cirra, essa birra, paganismo contra monoteísmo. Não existe essa birra. O paganismo cabe dentro do monoteísmo. E o monoteísmo cabe dentro do paganismo. Não é porque você cultua vários deuses que você não tem uma força primordial da criação, cara. Você só tá fazendo o quê? Você tá se ligando a arquétipos menores porque fica mais fácil pro ser humano. Pô, eu tenho que fazer um pedido de amor. Pô,
não vou pedir pro transcendente, eu não vou pedir pro infinito, eu não vou pedir pra Hashem. Eu vou numa face dele que lida com amor. Aí eu lido lá com Afrodite, com Vênus, com Oxum e por aí vai. Não tem conflito de paganismo com monoteísmo. Tudo é uma unidade, entende? Entendi. Antes da gente continuar, tem uma pergunta até, porque depois eu quero entrar num ponto que você falou sobre Kimbanda também, pra gente fechar essa parte de Kimbanda e prosseguir. Agradecer o pessoal que tá mandando superchat, valeu, gente. Batemos 100 mil inscritos hoje no canal de cortes. Continua se inscrevendo lá, se inscreva aqui também. Você que tá assistindo e não se inscreveu ainda, se inscreve aqui no nosso canal, dá o like. E galera, ajude a gente a continuar o projeto aqui. A gente tomou uma rasteiraba. Saímos numa sala lá da que a gente tinha uma parceria, viemos agora aqui, agora a gente banca tudo sozinho. E quem banca, na verdade, é vocês. Então, quem puder ajudar no Pix, tá no comentário fixado, tá na descrição, 11 97764 7222, chave Pix 11 97764 7222. O beneficiário é Felipe, tá bom, gente? Pra quem puder ajudar a gente aí, vai ser de muita valia. Vai ter um sorteio aí no finalzinho da live aí, depois eu vou comunicar vocês. Tem uma pergunta aqui do Igor Andrige, que mandou o superchat. Igor que já tava falando, ele... meu superchat aí. Ele falou pra você? Falou. Não, que eu tô parado no dele aqui justamente ali. Ele falou, em Guzuê, Kimbanda, o que os amigos acham da nova moda? Vocês falaram um pouco disso, mas Kimbanda de lei, onde não se aceita sacrifício animal e tem as bênçãos Kimbanda do arcanjo Miguel. Kimbanda de leite? De lei. E tem as bênçãos do arcanjo Miguel. Quer fazer um reiki, não? KKKK. Um Exu do reiki, não quer, não? Que maioral abençoe a todos, Tata Muralha. Exu Chocurei está. Cara, toda vez que fala, o que vocês acham da nova moda, eu já tenho uns arrepios aqui, cara. Essa você já viu? Kimbanda de lei? Kimbanda já pressupõe sacrifício, ponto. Não existe Kimbanda sem sacrifício, ponto. Então, não tem. Já acabou. Não tem, cara. Acabou, é Kimbanda vegana. Era igual um maluco lá que era o voodoo vegano, cara. Um picareta. Depois, não sei se ele morreu de Covid ou fugiu e fugiu à morte. Até hoje a gente não sabe. Mas era um pilantrão do voodoo e ele tinha inventado o voodoo vegano, que era um voodoo que não precisava fazer sacrifício. Eita lasqueira. E aí tinha, deve ter um monte desses visionários. Né? É, tanto que ele falou Kimbanda de lei, eu entendi Kimbanda de lei. Mas mora, eles são devorados, né? Impressionante, a magia se protege mesmo. Se protege, o cara foi embora no Covid. Assim, tem uma teoria que fala que ele morreu mesmo, tem uma outra que ele fugiu e que saiu, porque o cara tá com tanto processo, tanto problema. Tanta acusação de abuso, de tal, que o cara vazou. Tipo o Michael Jackson. Nunca se soube. Mas, cara, a resposta pra isso é não. Não existe Kimbanda sem sacrifício. E eu acho tão bonito. O pessoal acha temeroso. De sacrifício, então. Não, é a coisa mais bonita é você poder dedicar uma parte daquele animal pras energias que te acompanham, e a outra é você servir entre os filhos da casa, meu. É muito mais autêntico do que você manter um regime de exploração animal numa fábrica, numa... Esses dias teve um influencer que ele mostrou a produção dele. Foi canceladaço. Nossa, porque ele tem um bode, ele tem uma criação de bode, e ele mata os bodes, os caprinos, pra consumo próprio. Falei, eu não vou praticar exploração animal, eu não vou participar dessa indústria de carne, e eu quero manter o meu paladar consumindo carne. Então ele teve uma criação, e ele é um influencer famoso, ele começou a fazer o sacrifício, ele aprendeu como fazer o... No caso não é sacrifício, né, porque não é uma coisa litúrgica, mas ele aprendeu a fazer o abate animal. É uma coisa muito bonita, o abate animal humano, certo, como é pra ser feito, segue as leis e os princípios da natureza. E aí fica esses retardados criando... Não sei o que, vegano. Assim, quer ser vegano, seja vegano, mas não começa a misturar religião no meio. Não mistura, não, cara. Outro negócio de sacrifício também. Não tem esse negócio de tortura ao bicho, mata, salvo uma ou outra entidade, por exemplo, do voodoo, existem loás que exigem um sofrimento, tá, né? Mas isso é muito raro, muito perigoso de trabalhar, muito complicado e tem que saber muito bem o que está fazendo. E não é na Kimbanda, né? E o Haiti é um negócio que tem uma história de guerra, de sofrimento, de muito... Na Kimbanda não tem, mas é quando você vai fazer um sacrifício, que a gente fala, essa comida vai ser consumida. Então era muito tradicional, tipo Sexta-feira Santa, o primeiro que eu fui ver sacrifício da vida, eu vi isso em 2004, que era Sexta-feira Santa, eles matam quase um zoológico inteiro, assim, bicho de quatro patas, de duas patas. Calça, né? Eles chamam calça mesmo. E até o bode que faz a pele que vai virar o tamborim pra fazer os atabaques. Uhum. Então começa à meia-noite e tal. E aí tem mais ou menos uma função. Então o cara incorporado, o pai de santo, ele corta o frango, mata o frango,
as partes não são de comer, que é pata, ponta de asa, cabeça e tal, já vai cortado e isso vai pra oferenda. E aí já entra numa linha de produção. E aí você tem as mulheres ali e o pessoal, né? Que já começa a depenar os caras, as moças. E aí depois já ferve, já tira, já pá, blá, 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 prepara. E aí até o final da linha de produção, no dia seguinte, tem uma festa de Ogum com frango. Da onde veio esse frango? Não foi lá do Ceará. Foi... É o frango do sacrifício, cara. Só que é muito mais respeitoso, muito mais... tipo, ele, o abate é feito com um respeito enorme pelo animal. E aquela energia vai ser consumida por todo mundo, cara. É uma festa. É. Então, quando fala, ah, sacrifício, os pobres bichinhos, cara... Tudo bem, você tem o vegetariano que ele fala, ah, eu não como carne por causa da sua... Beleza, tá no jeito dele. Você respeita e fala, ok, é, você vai ser contra... Mas não mete isso na religião. De qualquer jeito, mas não inventa que ah, é o sacrifício que vai fazer maldade com os animais, que é mentira. Entendeu? É uma manipulação. Geralmente, os pastores evangélicos começam a vir com isso, que é um jeito de sacanear a igreja e a religião afro. Mas aí, o cara tá lá, chega no final do ano, ele pega um porquinho e assa ele inteiro, tá, põe, tá na tudo mesa bem. Ali. Na pô, mesa, ali e... você não tá, aí tá tudo bem. Cultuando ali. E outra, tá... esse porco, ele esteve num regime bem opressor dentro da indústria alimentícia, onde ele foi entuchado de hormônio. E aí, meu? E o cara que tem criação, ele é cancelado porque ele tem uma criação animal? Ô, quando eu vi isso, eu tomei um nojo. Porque assim... Quer ser vegano? Beleza. Lembra que o teu sapatinho tem couro. Lembra que a tua escova de dente tem o bichinho lá do corante. Lembra que tudo envolve exploração animal. Tudo. Agora, você imagina se o mundo todo virar vegano. Tudo vai entrar numa... Não tem terra pra plantar. Não tem agricultura pra todo mundo não, filho. É complicado. Entende? Entende. Plantar soja vai muito mais... Morre muito bicho pra plantar soja que os veganos não se ligam. Porque pra você ter aquela plantação toda de soja, você mexeu no bioma, você mexeu na natureza, você mexeu na floresta, você teve que fazer a derrubada. Um monte de soja transgênica. Exatamente. Ainda. Então, assim, você tá matando gente também por causa do transgênico. Então, assim, eu acho que tudo em equilíbrio. Você não precisa comer carne todo dia. Mas eu acho que você não pode querer agora se eximir dessa responsabilidade. Agora, eu concordo que nós temos que humanizar os meios de produção. Nós temos... Isso é uma obrigação, inclusive isso é porque tem que fazer parte do protocolo de Kyoto. A gente produz muito mais do que a gente consome. Sim, tem muito parte, porque faz boa parte da emissão de poluentes. Está sendo eliminada, jogada fora, porque não é vendida e ela não pode ser aproveitada. Exatamente. Então assim, tem gente que eu já vi... Tem gente que não, come ela um não pedacinho, pode, porque perdeu o valor ali. Não, mas eu tô dizendo pela forma consumista que a gente é mesmo. Claro. Tem gente que dá duas mordidas no lanche e joga fora. E aí? Meu, o Dedé sabe disso. Uma casa de candomblé tem um respeito tão grande quando tem uma feijoada pra algum, sabe? Uma feijoada. Pô, e a carninha ali. Cara, eu acho divertido porque eu já tive a experiência de ver um porquinho ser sacrificado. Depois eu tava em treinamento ainda, o cara veio me ensinar. Então aí você passa o chama assim, em cima pra tirar. Aí você descasca com a faca, tira as entranhas, corta as patas, corta... Faz todo um processo do porquinho. E aí leva o porquinho, já leva, assa com as batatas. Adora. Final do dia tava servindo o porquinho. Então, cara, você acompanha ele desde ele tava lá sendo sacrificado até o prato final, onde todos os irmãos vão lá degustar. Então, você muda seu conceito desse de ciclo da vida. Da natureza. É igual eu falei. É muito iniciático, passada, né? É muito legal. E outra coisa, você libera aquele animal para seguir sua roda de reencarnação. Porque você imagina, você acha que o porco quer ser porco a vida inteira, 10 anos sendo porco. Você libera ele pra seguir o seu ciclo evolutivo espiritual. Tem gente que não vê isso. Tem gente que fala assim, ah, matou, que crueldade. Esses animais de sacrifício, eles não são mais animais, eles já estão consagrados. Então eles vão lá pra ajudar a entidade agora. Eles têm uma outra função. Tanto que ele complementa aqui o Igor Andrige, ó. Quimbanda de lei com sangue vegano. Por incrível que pareça, acredite se quiser. Ah, deve ser sangue de palmeira. Sangue de palmito pupunha. uma vez eu... Só terminar aqui o superchat. O Candelabrum mandou também aqui o superchat pra gente. Pessoal, pô, legal. Candelabrum. Te presenteou, viu, Felipe? Te presenteou? Manda pro Del Debel também, ele merece. Com as velas mais cheirosas de todo o metaleiro. Muito louco. Salve Vic Del Debel, sempre muito esclarecedor. Um abraço pro pessoal do Candelabro. Valeu, Candelabro. Show de bola. Muito louco. Fala, Rafael, o que você fala? Eu até falei aqui semana passada, Vic, uma vez eu tava num debate com uns veganos na internet. Era na época do Facebook ainda. E aí eu peguei e falei pros caras assim: eu não vou parar de comer carne porque eu sou topo da cadeia alimentar.
esse negócio de parar de comer carne não é comigo não, eu gosto de carne mesmo. Ih, meu, aí começaram a me xingar lá. Aí teve uma menina que falou assim, você não é topo da cadeia alimentar nada, você é predador de bandejinha de supermercado. Tô bem. Mas é verdade. A gente não sabe, a gente acha que a carne realmente vem ali aquele pedaço embalado e não tem a noção de que aquilo é um animal mesmo. Tem técnicas pra fazer o sacrifício e são técnicas certeiras, você vai direto no coração do animal, principalmente o porco, né? Que ele, se você errar ali, é problema. Tem um treinamento, né? Qualquer Zé Bedeu que vai sacrificar. Ah, sim, o cara sim. Chamado mão de faca. Ele tem que ter a mão pra isso, né? Tem que ter mão pra isso. O cara demora até 7 anos pra ter um treinamento sério. Não tô falando dos tata... Que bandeira. Tata Covid. Pra você poder ficar encostado, puxa assim aí, ó. Pra você, pode puxar. Aqui. Aí, ó, fica melhor. A gente tava comentando até sobre... Aí fica à vontade se vocês quiserem falar, mas você tá falando que fora do ar, de um certo magista que diz que Exu não existe. Eu não entendi como é que é isso. É que você falou um certo magista, mas não é um magista, né, cara? Não é mais magista? Se é um magista... Ele era magista. Ele conhece que Exu. A outra vez que eu vi, ele era magista. Um pseudo magista. Pipoca. Eu vi, mas é assim, a gente entende. Quando me passaram, eu falei, ah, é zoeira. E depois a gente viu, lógico. É um desses caras que quer chamar atenção e ganhar like, cara. O problema maior é que quando você... tem a sua validação por likes, você permite todo esse monte de aberração, né? Sim. Assim, é engraçado que ele era pai de santo de um bando. Na verdade, ele trabalhava num terreiro, ele foi expulso porque ele só fazia merda, e aí ele acho que ele ficou com birrinha e falou, agora Exu não existe. O cara, Exu existe. Daqui a pouco ele vai estar fazendo alguma coisa de terapia e vai estar querendo vender terapeuta quântico. É só esperar os próximos capítulos. Porque tem toda uma cartilha com esse tipo de gente. Sabe o que foi o rolê? Ele falou o seguinte... foi o Nino Denani, pronto, tô falando. Eu tô assumindo essa responsabilidade. O Nino Denani, ele falou. Não, mas eu enxergo não, um pouco. Não, isso é o que eu tô falando. Deu certo aí. Foda-se, eu vou falar. Foi o seguinte: o Nino Denani, ele fez uma declaração de que Exu não existe. Ele foi pai de santo de Umbanda e tal. Não sei se foi pai de santo, eu acho um termo ridículo esse negócio de pai de santo. Mas esse negócio de Exu, que não existe. Ele falou que o Exu é uma força do inconsciente da pessoa, que a psicanálise diz que essas entidades, né, uma parte da psicanálise mais racionalista, mais freudiana, né, diz que Exu ou essas entidades são parte da própria personalidade da pessoa, que vem no momento, quando ela tá num momento de hipnose, etc e tal. É como se fosse um placebão. Só que pela própria lei da magia... É tipo vozes da sua cabeça. Vozes da sua cabeça. Né, é mais do que isso, é uma personalidade do seu inconsciente. Tá? Só que pela própria lei da magia, pela própria lei hermética, tudo que existe dentro também existe fora. Existe uma lei hermética chamada princípio da correspondência. Então é óbvio, caramba, aí o TDAH bate, mano. Aí bate. Em mim também. Sempre que foi aí, não, aí batendo aí é foda. Não, mas não bate não, que aí o TDAH me fode. TDAH já me pega aqui, ó, já esqueci até o que eu tô falando. Deixa eu tomar, obrigado. E aí o que acontece? Pelo princípio da correspondência, tudo que existe dentro de você também existe fora. Então, quando você vai incorporar uma entidade, é óbvio que uma parte da sua mente inconsciente vai estar ali produzindo aquele lado arquetípico. Mas não significa que também não exista uma entidade fora de você administrando aquela energia. É dentro e fora. Não existe nada só dentro e nada só fora. Nada é só da sua cabeça ou nada é só fora da sua cabeça. Existe um princípio de correspondência. Então, Exu existe dentro de você, ele é uma parte de você, mas ele também é uma entidade externa. Entende? Que também tem um papel do seu lado. Não existe nada só da sua cabeça. Tudo que está dentro de você também ressoa fora. Tudo que está fora também está dentro. Então ele esqueceu disso. Ele falou essa besteira de que Exu é só uma parte da sua mente. Não, é uma parte da sua mente e também é uma entidade fora de você. É os dois. É tudo. É porque aquilo, né, Vicky? Será que... Acho que tem uísque. As pessoas pelo menos param para pensar um pouco de quem é você? Essa vozinha que tá falando na sua cabeça aí é você então, todo momento? Né? É dentro e fora, você, Rafa. Você tá ouvindo? Entende. É dentro e fora. A nossa mente, não tá no cérebro. O cérebro tá na mente. A mente é o todo. O universo é mental. Então nenhuma experiência vai acontecer só dentro de mim. E nenhuma experiência vai acontecer só fora de mim. Porque aí entra no misticismo de achar que tudo é espírito. Não é. São os dois. Então uma entidade, um Exu, quando você incorpora, no ato da incorporação, você tem sim uma produção ali arquetípica do seu inconsciente, do que você traz de conhecimento do que é Exu, mas você também tem uma entidade do seu lado manipulando aquela energia acontecendo. É os dois.
E quando a gente vai pro plano espiritual, Vic, sem querer fugir do assunto, mas a gente carrega toda essa personalidade... Aqui é o seu capa preta, ó. É ele que pediu o uísque com coca. A gente carrega toda essa personalidade pro plano espiritual, porque eu imagino que boa parte do que a gente tem é material e fica aqui. Fica. Né? Fica. Por isso que o Dedé... Fica, vai ser mais você. Depois que você morreu, adota o nome. Você vai entrar na sua alma, vamos dizer assim. E aí, tipo, vai, o Deu Débio, que se eu morrer, não vai ser mais o Deu Débio lá do outro lado. Vai ser uma outra entidade, que nem eu sei quem eu sou do lado de lá. Que tá ele bom. Vai ser meio que uma soma de todas as minhas outras encarnações e tal. Isso aqui foi só uma roupa que eu usei durante, sei lá, 50, 60, 70 anos. E aí descartou, morreu, tá no cemitério enterrado. E aí a vida continua. Então o Exu, ele se manifesta, mas ele é diferente de quem estava incorporado. Quem tá incorporado, né? Tanto que na teosofia eles usam o termo cascão. É, cascão então, energético. Tem ainda um outro nível antes da alma. Cama-rupa, né? Então ele vai ter um outro nível. Esses Exus que incorporam, geralmente eles são uma entidade que ou não precisa mais encarnar ou não quer mais encarnar. Ou tá com alguma coisa que precisa resolver e aí ele vai ter que ajudar os outros. Então, cada um tem uma história, não dá pra generalizar. Esse negócio da gente falar assim, esse Exu aqui, por exemplo, era um preto velho que era esse escravo aqui nessa fazenda e tal. Isso aí é balela também. Pode ter acontecido, sim. A última encarnação dele foi essa. Ele foi lá, sofreu, pagou tudo, aí saiu. E aí naquela vida de sofrimento o cara aprendeu a valorizar amor e tal, e a dor. E aí agora ele tá trabalhando do lado de lá. Então tem... Mas nenhuma entidade vai dar uma consulta ou vai vir num terreiro se ela não tiver a outorga espiritual pra tanto. Exatamente. Ela não vai conseguir. Tipo, não é um Egum que entrou lá. Não dá. A hora que você tem um terreiro de Umbanda, e aí você baixou lá, você vai ter um chefe da casa e as entidades não vai descendo de alegre. Assim, incorporei. Mano, tem toda uma estrutura em volta, assim. Que a galera tem um filtrão ignora lá que não vai entrar. Uma peneira que não vai passar ali qualquer. Então, e existe toda uma hierarquia, toda uma estrutura, todo fechamento, assim, não é qualquer um que entra. Eu lembro que na Madras a gente teve um templo uma vez que a gente tinha um terreiro dentro do templo maçônico. E aí, quando era uma sessão maçônica, as entidades de fora não conseguiam vir. Tanto que quando a gente tinha algumas, às vezes, iniciação. Uma iniciação de um humano, né, assim. Os médiuns enxergavam que eles estavam fazendo iniciações no plano astral, que era para os espíritos depois poderem vir no templo. Então existe um paralelo, existe uma estrutura, existe uma regra, não é uma casa da mãe Joana. Cheguei e já vou incorporando. Não tem uma tronqueira ali. Não tem, tem toda uma tronqueira, tem toda uma casa, toda uma estrutura, né? Inclusive que é muito engraçado, que a gente tem aquele que eles falam que é os encostos. Então, quando o cara tá lá, às vezes o cara se esconde na própria pessoa, né? Tipo, sei lá, o Vic tá lá, ele tem alcoolismo. E a entidade que tá com ele tá tão mesclada nele que ele não consegue nem enxergar. Então aí traz. E aí tem o tal que é o médium que faz transporte. Que aí, tipo, eu vou lá, eu vou encostar nele e puxar pra mim. E aí o cara incorpora. E geralmente é mó divertido, porque ele fala assim: eu vou te matar, na outra vida você me fudeu, roubou minha mulher, matou meu pai. E aí, tipo, tem que vir em cima, porque eu já vi nego sair e cobrir o cara de porrada. E às vezes não pode tirar. Nego que nunca se viu. Não pode tirar. E aí segura o cara, e às vezes não dá pra tirar. Eu já vi, tipo, a mulher tava com uma dor na perna, foda assim. E aí entraram, e aí a entidade que tava ali na perna dela saiu no médio de transporte e falou: ela fez um ritual e aí falou que ia me pagar, não sei o que lá, e não me pagou e eu tô no meu direito. Você viu do Rubens? Não conseguiram tirar. O Rubens uma vez foi tirar também uma magia negra, com magia divina lá, magia do fogo, que ele recebeu essa inspiração da astral. E foi tirar uma vez um problema da mulher lá, ele ficou com o braço todo preto. Ele ficou bem zoado. Não era pra tirar, ele puxou pra ele. Tinha um tempo kármico ainda pra passar com a pessoa e ele... Você pode, né? Uma das autonomias da magia, faz o que tu queres. Mas você tem a correspondência disso. Tem a responsabilidade, né? Tem mensagem aqui, Rafael, no superchat. Da Papisa. Papisa, pessoal, pô, eu conheci lá na Mystic Fair. Fui pra BH com ela na Mystic Fair agora. Eu conheci ela aqui na Fiz aqui em São Paulo. Passei na... No stand deles lá, muito legal, por sinal. Papis agora junto com o pessoal do Conhecimentos da Humanidade. Eles estão juntos com o CDH? Estão juntos. É? Que legal. Abraço pessoal do Conhecimentos da Humanidade lá, pro Léo, pro Otávio. Pro Otávio. Bruno. Pro Bruno.
Pessoal, o Léo já esteve aqui com a gente. O Léo esteve aqui com a gente, eu lembro. É, inclusive, a gente comprou um dragão muito louco lá que eu acabei quebrando, mano. Deixei cair. Ih, caramba. Mas vou pegar outro. Ah, ela falou aqui, ó. Salve, meu querido mestre, meu querido mestre Vic e Deodébio. Gostaria que falassem sobre o ritual de Abramelin. No livro de MacGregor, fala que o anjo nos ensina como lidar com mandar os Diamonds também. Como funciona? Isso é rolê, hein? Acho que a gente tá na energia. Abramelin, hoje no século XXI. Esquece. O que a gente tem mais perto é a camarinha. 21 dias, que ainda é sério em raríssimas dessas coisas. E como é que você vai passar 6 meses sozinho, isolado? Não, fora material, sem, né, contato, fora o material, custo, comida, isolado, que tem que ser um lugar que não tem Wi-Fi e não sei o quê. Então o Abramelin mesmo é tenso, né? O Crowley fez uma versão adaptada pra Pisa, se você quiser, no Liber Samek. Porque essa Mac é aquele caminho que liga Exódio até Tiferet. Na mansão dele lá, né? Ele escreveu um livro. Sim. E tem muita gente que fala, para, tem que fazer o ritual de Abramelin certinho. Mas os que falam que não fizeram. É, mas não fizeram. Porque você tem que ter como, a bandeja, cara, de ouro, o chão cheio de areia branca, a casa virada pra direção certa. O Crowley comprou o Moleskine pra fazer. Depois o Jimmy Page foi fazer o SAG lá, onde o Crowley... Porque o Crowley começou o SAG em Moleskine e parou. Que ele foi lá com o McGregor resolver um assunto deles lá, uma iniciação acho que na Golden Dawn, e ele parou no meio do rolê. Deu um chabu lá. O ritual do SAG. E quando o Jimmy Page compra a Moleskine, tá todas as portas ali abertas, porque quando você faz o ritual do SAG, você abre as portas pro inframundo. Como é que você quer atingir a conexão com o seu sagrado anjo guardião se você não enfrentou seus demônios? Então você abre esses portais do inframundo. E aí o Crowley supostamente deixou aberto, por isso que o pessoal tava também confundindo a visão do Lago Ness, do Monstro Lago Ness. É, do Monstro Lago Ness. Com o Moleskine, maior rolê. E aí o Jimmy Page pega essa mansão, o filho do Robert Plant morre depois, e foi um rolê do cacete com o Led Zeppelin por conta dessa mansão Moleskine. Vem o pessoal do Deep Purple depois, uma história cabulosa, depois a gente conta. Conta isso no Pompeu. Ele até decide se aí livrar, né? E aí o SAG, meu, eu acho o seguinte, tem o Liber Samek, que o Crowley traz, o Shannok é da magia enoquiana. E é no Samek que ele ensina o Abramelin de uma maneira mais simples, através de práticas meditativas. É uma coisa mais simplificada e tem esse material, caso você queira fazer. Mas eu acho, Deodeb, aí é uma coisa que a gente precisa conversar. Eu nunca falei disso com você. Eu acho que a própria vida, ela te empurra pra conversação do SAG. Se você for uma pessoa inteligente, ela vai te iniciando. Ela vai. Eu entrevistei um psicólogo inglês, que ele falou que é tipo, o planeta inteiro sofreu na pandemia, é uma espécie de um pseudo Abramelin, porque você ficava trancado em casa, isolado, sozinho, assim, obviamente não é o Abramelin, que é muito mais radical e 6 meses, mas a gente ficou o quê? 2 anos com um negócio mais leve, mas também a preparação da humanidade também é muito inferior ao mago que vai fazer o Abramelin. Então a gente sofreu os efeitos que diz, que é tipo loucura, demência, o cara que cai pra passar. Foi essa iniciação coletiva que o Crowley falava? Foi uma iniciação coletiva gigantesca. Crowley falou que ia acontecer mesmo. Né? E as pessoas não saíram disso ainda, né? E ele comparava os efeitos com o cérebro do que você faz. Tanto que depois eu passei um monte de contato pra ele. Ele pegou e começou a estudar o pessoal que fica em isolamento mesmo. Que é, eu vou falar, é a camarinha. Você vai ficar 21 dias fechado num quartinho de, sei lá, 2x3, só tem uma cama. E aí uma vez por dia os caras mandam uma coisa, um dos melhorzinhos tem um banheiro, mas eu já vi uns que não tinha nem banheiro, umas paradas assim. Caramba. E aí você só vem comida e tal, você não vê ninguém, você não fala com ninguém, você não escuta. A camarinha certa é assim, né? Ninguém, cara, é sozinho e você e as entidades, 21 dias. E custa uma fortuna, porque você tem que pagar todo o processo e tal. Então isso é o mais perto que a gente chega, né? E hoje em dia os caras não conseguem ficar desconectado, sei lá, 2 horas sem ficar folheando um Reels, um TikTok. Então, a Covid trouxe essa iniciação de Abramelin bem facilitada, né? É, bem facilitada. Eu não sei se vai ter gente hoje em dia, ainda mais com o pessoal que fala de cérebro de TikTok, que vai conseguir manter uma coesão pra fazer uma parada do jeito que tem que ser feito. É que é difícil, cara, você ter a compreensão. É que assim, não é só o cara ficar trancado em casa, né? É porque isso tem adolescente que fica parado, coçando o saco. E o pessoal hoje em dia, às vezes, você tem trabalho, você tem que ir cedo, tomar banho gelado na cidade, você que tem que cortar lenha, tem trabalho físico. Orar muito. Orar, tem tudo.
Então tem uma série de paradas. Você não fica parado o tempo inteiro. Então, pensa, ah, eu tenho que ficar sozinho 6 meses. Se fosse assim, todo preso era iluminado. Era, né? Iluminado. Você vai lá na solitária, só que afeta a solidão. Afeta o cérebro dos caras mesmo. Aí, cara, que vem as sombras. Tem um canal que eu gosto muito, tô tentando lembrar o nome do Vsauce. Que o cara tem um episódio que ele fala, vai testar a câmera branca, que é uma câmera branca onde ele fica sozinho, sem noção de tempo, sem noção de nada. E aí o cara fica 2 dias ali, 48 horas, o cara já sai pancada ali. Vem tudo, aí vem demônio, vem tudo. Imagina você ficar sozinho. Você tá lidando ali sozinho, só você, só você, só você. É muito tenso, cara. É muito tenso. E o ritual do SAG você faz quando você tiver tempo, dedicação e possibilidade de atravessar o deserto. Porque se você errar, Chorozon te come. Então é o que aconteceu, por exemplo, com o Chorão do Charlie Brown. Né? Ainda que ele não saiba que ele tava fazendo o SAG ali. Mas ele tava num período lá dentro da casa dele. E começou a se entupir de entorpecentes e tudo mais. Eu conheci um policial que foi na cena. Inclusive, quando teve o incidente, e tinha sangue na parede inteira, ele bateu a cabeça na parede. Então, assim. Ele não simplesmente caiu ali, pum, apagou. Quando você vai fazer o ritual do SAG, vem essas forças do seu inconsciente. Então, assim, se você vencer, você sai renascido, fortalecido pelo seu SAG, pelo seu sagrado anjo guardião, e essa comunhão com o seu eu superior. Se você não tiver no momento certo, o abismo te devora. E Nietzsche falava isso, né? Quando você olha pro abismo, ele o abismo olha pra você. Então não é todo mundo que tem que fazer SAG, entende? O que eu proponho hoje no templo, né, nas nossas conexões, é uma conexão com o eu superior. Eu pratico com eles meditações de eu superior, essa conexão com o sagrado anjo guardião, mas sem essa promessa de que você é invencível, você é inabalável. Porque, meu, é muito difícil você lidar com o seu inconsciente assim. Acho que é só pra mago mesmo, cara. Mas é que é a visão ali do pastor coach que a gente vê hoje em dia, né? Que prega isso aí, né? Fala assim, não, Jesus vai te ajudar porque você merece. É uma grande mentira. E tal, o pessoal, né, tem a ideia de que vai descer o anjo igual o filme, assim, vai falar assim, e dá uma medalha e uns brindes. Dá muita importância ali pro ser humano ali, né? Não é assim, né, que funciona. Não é, o universo tá cagando e andando pra você. Exatamente. Entende? Mas eu não entendi a história do Chorão direito. O Chorão, mas ele não tava, ele não tinha noção do que ele tava fazendo. Não, ele não foi fazer o SAG. Mas tá, ele tava enfrentando as sombras. Ele tava num processo ali que ele tava sozinho, num quarto de hotel, recebendo todas essas informações do inconsciente, e começou a usar droga e não conseguiu mais se controlar, essas forças dominaram ele. Então, sim, no SAG, você traz isso. É uma dramatização, você faz o SAG durante muito tempo. E 6 meses, como o Deodeb falou, ainda é uma versão facilitada. Porque ele costuma levar 1 ano pra você fazer. E você faz todos os tipos de coisas desagradáveis contra o seu corpo próprio, contra o seu próprio corpo. Pra você provocar essas emoções realmente de raiva, de angústia, de solidão do seu inconsciente. Então, assim, eu não aconselho a pessoa chegar e praticar hoje o livro de Abraão Melim, porque é uma coisa que já caducou. Eu vou fazer até um desafio, cara. Você que tá escutando a gente aí, faz o seguinte, fica 24 horas sem entrar no Facebook, Instagram, TikTok. Fudeu. Pô, eu vou ali no elevador ali, eu já pego o celular ali na hora. Fudeu. Não é complicado. Sem tipo filme também, viu? Não é, eu vou ver YouTube, Netflix. Não, você vai... ficar só você lidando, e você. Lidando com você mesmo ali, né? Um diário mágico. Tenta ficar uma semana, vai. Nem tô forçando muito. É igual ali, por exemplo... O pessoal não fica mais, não, cara. Fica. É viciante. Não precisa de droga, viu? Ó, vou falar uma coisa. Quando eu praticava Zazen, lá no Bushinji com a Monja Coen, a gente praticava meditação Zazen. No começo, você fica... Sempre, o Zazen é assim. Você fica virado pra parede, em posição de lótus, com o mudra, aqui na região do plexo solar, costula em postura inclinada e a respiração em 4 tempos, né? Você vai respirar fundo e vai fazendo aquele relaxamento e vai com o olho semicerrado assim, ó, pra você não dormir. Você deixa o olhinho um pouquinho aberto olhando pra parede escura. Olhando pra parede escura. Eu ficava 5 minutos, Deodébio. 5 minutos. Eu não ficava 5 minutos. É muito insano. O teu inconsciente, ele grita. É como se a sua mente falasse assim, ó, sai daqui agora. Eu começava a ter sensação de síndrome do pânico. É verdade. Isso é muito bom pra treinar a mente. Eu fiquei lá num campo de meditação. Eles fizeram a gente ficar de manhãzinha, deu umas 6 horas. Você fica louco. Porque você tá colado na parede, sentado, e você não tem o campo de visão pra olhar pra trás. Você fica assim, aqui, ó. E aí é o branco. Branco na sua frente. Aí entra o desapego. Cara, e aí começa, e você não tem tempo, você não tem relógio, você não tem nada. Você tem talvez o sol. E aí, tipo, passa 5 minutos, parece que passou 1 hora, e aí você começa a ficar doido.
Cara, acabar aquela porra. E é muito, muito... Eu cheguei a fazer... Você é torturante. O meu máximo, assim, de meditação contínua de Zazen foi uma hora, porque os monges estavam do lado e eles davam borrachada na gente, quem se mexia. Então eu conseguia fazer, mas períodos intermitentes. Você não fica totalmente lá focado, mas você fica intermitente. Aí passa o monge atrás, você volta de novo, mais uma hora. E o interessante é que você... Hoje a gente trabalha o desapego a isso aqui, ó, coisas materiais. Só que o maior desapego é a sua capacidade de você se deslocar da tua mente. Porque a tua mente é de barulhenta, a tua mente é puro ruído. Se a gente parar a comunicação externa agora e cada um olhar pra dentro, tá rolando uma parafernália aqui dentro. O maior desapego é você conseguir se desassociar da sua personalidade inferior. É a maior desapego. É muito mais difícil do que você desapegar de Mercedes, de carro, de casa e tal. Desapegar da mente, da personalidade inferior, requer um treinamento de um Jedi, cara. Porque a mente, ela sabe... Porra, a tua mente, velho. É. Ela acompanha você desde o nascimento. Ela sabe exatamente onde te pegar. E no momento de meditação, ela vai te pegar no seu calcanhar de Aquiles. Ela vai direto ali, ó. Rafael, tem superchat aí pra você separar? Tem algum. Mas deixa eu ler aqui, ó. Tem o Leonardo Tesser, ele falou aqui, ó. Vicky, como funciona a iniciação do seu templo? É necessário pagar algo de início? Existe processo de seleção? Possui graus entre os iniciados? E os ritos são inspirados nos de quais ordens? Galera, é o seguinte, o Vic, para quem tiver interesse em entrar em contato com ele para fazer iniciação, tirar essas dúvidas, tá, Leonardo? É através do 11 964 61 2400, tá? Vou repetir, 11 964 61 2400, tá bom? Eu vou colocar aqui na descrição daqui a pouco, tá, o Instagram dele, mas eu vou colocar na descrição daqui a pouco o telefone, assim, eu vou trocar com o Bruno aqui pra eu ir lá colocar, tá? Então, eu acho que a Dani já até respondeu ele, já não... A Dani já respondeu ele, mas vou repetir então. A gente segue o modelo hermético, o modelo da Golden Dawn, que por sua vez se inspira no modelo da Rosa Cruz. Os graus são mais ou menos os mesmos, a gente troca um pouco os nomes, mas são basicamente os mesmos. E você vai desenvolver também as mesmas aptidões, só que a gente reformulou esse conteúdo para um conteúdo telêmico. Então a Igreja de Lúcifer do Novo Aeon não vai te jogar no modelo osiriano. Entende? Não vou colocar exatamente a mesma coisa da Golden Dawn. A gente traz um retrospecto mais telêmico dentro do templo. E traz também conteúdos de Tantra, então a gente traz muito do Oriente. Eu acho até que a gente traz mais do Oriente do que do Ocidente. Eu trabalho muito com orientalismo com eles. Uhum. Atma Vichara, as coisas do Advaita Vedanta. Eu trabalho muito Oriente mesmo. E aí, no nosso templo luciferiano, você tem o regime de mensalidade, em que você faz a iniciação conosco e contribui mensalmente, tem acesso a todos os ritos da casa e as aulas e tudo mais. É assim que funciona hoje. Entendi. Tem uma pergunta também da Iuna Vitória Santana da Silva, que falou: alguns associam a linha de trabalho dos Exus e Bombagiras aos orixás. Isso não seria reducionista? E os Exus pagãos, a quem responderiam? Peraí, pede pra ela repetir. Porque os Exus estão ligados com os orixás de qualquer jeito. Você vai ter Exu de Ogum, Exu de... E é mais fácil olhar o nome do Exu. Sim. Então quando você fala, tipo, Exu Ventania, você já sabe que ele tá de Ansã. O Exu Rompe Mato, ele tem alguma coisa Oxóssi, de Ogum, alguma coisa de Oxóssi. É. Né? Exu da água, Exu do... O próprio nome do Exu, ele já leva pra esfera ali. Né? Isso era um negócio que a gente tava tentando catalogar os nomes dos Exus, com 2000 e tantos muito nomes. Louco. E aí você vai separando, você vai olhando e falando, caralho, os Exus, eles vão dando essas dicas. E era uma época que não existia estudo de cabala do jeito, cabala hermética do jeito que a gente tá. Eu me lembro que eu publiquei no Trevas em 95, antes disso você não tinha um caramba. Estudo desse no Brasil. Né? E os nomes dos Exus vêm lá de década de 50, 40, então... Os Exus já sabiam que tinha a árvore, a cabala e a estrutura das esferas. E a gente, humanos, não tinha a menor ideia. E aí quando você começa a olhar e prestar atenção no nome dos Exus, você fala, pô, o cara já tá entregando aqui. Sim. Qual que é a esfera e o orixá dele. Então, falando em termos de cabala, né? A gente vai ter lá Malkut ou Terra, a gente vai ter os Exus de cemitério, de cruzilhada, dessa parte. Depois você vai ter os de... Iemanjá, que é a lua ali, Exode. Né? De Exode. Aí de Rod, que é o Exu 8, Tranca, esse pessoal de defesa também, proteção. Aí você vai ter os de Netzá, que é de Oxum. Aí você tem o do Sol, de Oxalá, que é o maioral, geralmente. Que é os... Aí você tem de Ogum, daí você vai ter de Oxóssi, depois pra cima você vai ter de Saturno.
O Rock Ma é Yansan. Deixa eu lembrar agora, Binay. São os pretos velhos, geralmente. Mas o Saturno é Xangô. Né? Então... E depois os Erês e os Exus Mirins no meio dessa parada toda. E o que o Dedeb tá falando, antes que o pessoal comece a atacar, não é embranquecimento, tá? Eu vou explicar o porquê. Os elementos, eles são arquetípicos. Então, lá atrás, quando se invocava... Eram os Exus negros que falavam. Exatamente. Lá na África, já tinham esses nomes. Uhum. A gente é que olhou e falou, peraí, cara, isso aqui tá nessa estrutura. Então, a gente percebeu. Não são eles que se adaptaram o nome da Kabbalah. Não. A gente que descobriu que o nome deles representava e estava... Exatamente. Ali. Entende? Veio antes. Exu Pimenta, fogo. Exu Pimenta, ele sempre falou Exu Pimenta, Exu Pimenta, Exu Pimenta. Aí você vai olhar e tá o fogo, ele tá ali naquele esfera. Exu Ventania, Exu Tranca Ruas. Entende? Eles já dão na denominação. Exu da Catacumba. E não é só Cabala. O cara não tá nem aí pra Cabala. Nem é. E isso eu percebi lá atrás. Muito isso, tipo assim, conversando muito com essas entidades. E aí o médium veio, eu dei aula de Cabala pra eles. E aí depois eu fui falar com a entidade. Aí a entidade virou e falou assim: ah, o cavalo tava lá, até dormiu na sua aula e tal, mas eu não dormi. E aí o cara me dava uma aula de cabala, de volta. Porque legal. Ele só usava o que tava no cérebro do médium. E aí pra o cara me falava coisas que eu olhava e falava, porra, eu não ensinei isso pra esse cara. Legal demais, né? E tipo, eu tinha noção de tudo que o cara sabia, porque eu tinha acabado de ensinar pra ele. A cabala é arquetípica. E é muito louco, cara, esse jeito como o Exu pega o cérebro do médium. Usa as informações que tá lá e o cara tem. Ele usa a linguagem que tá ali, né? O vocabulário que ele tem. É necessário, cara. Pra pessoa. Você tem um Photoshop. Aí o cara fala, dá licença que eu vou usar seu Photoshop. Aí o cara faz uma puta pintura. Entendeu? É como se o seu cérebro fosse emprestado pra essa entidade. Ele usou, acabou o seu arquetípico que tu tem. Por isso que é quanto mais inteligente, mais ferramenta ele tem. Eu dei muita aula pra maçom que era médium. E eu pude estudar muito o antes do cara. O Exu do cara antes dele saber Cabala e o Exu do mesmo cara depois de saber Cabala. Muda ali e a estrutura que ele usa ali. O arcabouço, como é que o cara se trabalha. Ele ganha mais ferramentas. E ele fala, né? Ó, agora eu posso te falar isso, isso e isso. Ó, na sua árvore é assim, assim, assim. Eu trabalho aqui, aqui e aqui. Então é muito louco. Eles têm noção de que eles trabalham nesse universo. Não é só na Cabala. Os elementos, eles são arquetípicos, gente. Então o pessoal fala assim, ah, Exu com cabala nada a ver. Se você trocar os termos pra bruxaria natural, você continua tendo fogo, você continua tendo a terra, continua tendo a água e o ar. Se você for pra magia enoquiana, Exu com magia enoquiana, você também tem a torre do fogo, o atalaia do fogo, o atalaia do norte, da terra, o atalaia do vento, o atalaia da água. Você sempre vai ter os quatro elementos envolvidos. E isso não é uma coisa nossa, da nossa cultura ocidental. Na África você já tem esses espíritos do fogo, da água, da terra, no Egito também. E por aí vai. Então sempre tem essa correspondência. Olha que legal, os elementos é arquetípico. Os elementos não fazem parte de uma tradição. Os elementos, eles são arquetípicos. Em toda cultura, o fogo vai ser o fogo. A água vai ser a água. Assim, terra, eu também nunca terra, ouvi falar dos Exus cabalas. O cara fala assim, eu sou um Exu de Netzai. Isso eu nunca vi. Nunca vi. E se aparecer, é invencionista. É invencionista. Mas o Exu, ele trabalha naquela frequência pelo nome dele. Eu nunca vi algum falar, eu sou Exu de Rod, eu sou Exu de Tiffer. Nunca vi. Então, se aparecer, nova modinha do TikTok. Mas eles deixam essa pista, né? Mas a pista é diferente. Aí o Exu do Sol, não sei o que, Maioral. É. Não sei o que, da Sombra. Aí você olha e fala, ah, o nome é tu tal. Tu tá aqui, ó. Aí você fala, mas onde você trabalha? Ah, eu trabalho ali com um pouco de ação, um pouco de Ogum. Dá pra você achar Exu na tábua aí, Enoquiana. Muito louco, cara. Porque a Golden Dawn, ela divide a tábua Enoquiana em várias pirâmides. Muitas pirâmides. Então, aquelas quatro torres das tábuas enoquianas, a Golden Dawn deixa ali as pistas do que tem água da água, ar da água, fogo do fogo, fogo da terra. Aí você vai juntando. E você ali vai as juntando ali. E você sabe onde tá a entidade, cara. Você sabe onde tá o Exu. Sem ele saber que você tá enquadrando ele numa estrutura enoquiana, mas você sabe o reino dele. É, porque do lado de lá ele não trabalha, nem o Exu vai virar e falar, eu tô trabalhando na água e tal. Eles não falam isso. Ô, Vicky, antes de a gente estar falando de Exu, que vai ser interessante, tem muita gente perguntando. Me diz uma coisa, como é que foi, passando rápido aí, a tua iniciação no Tantra? Foi com o Otávio Leal. Uhum. Eu me iniciei com o Otávio Leal no Tantra, e depois eu fiz outras iniciações, e inclusive entrei em contato com as obras do George Ferenstein, que foi quem mais me abriu minha mente também, e com o Mestre Osho, né? Pra mim, o Tantra...
basicamente eu sou de uma formação do Rajneesh. Mas foi o Otávio Leal, que é uma pessoa da mão direita, né? Ele sim, é sim, mais, sim. Mas eu acho que isso não casa mais na magia. Então, assim, ele é vegetariano, ele tem uma linha bem de diferente, né? De uma seta mesmo, né? Ele tem uma linha de ascetismo e tal, e eu sou mais porra louca, eu vim mais pra mão esquerda. Não, ele até comentou de você, né? Ele falou, na última vez que ele veio aqui, ele falou que... Foi com o Jean Prem. Eu conheço ele há muito tempo... Ele falou. Ele é manso, né? Ele é uma figura. Uma educação incrível, igual o Deldébio. Ele tem a mesma educação. Eu sou a ovelha negra do negócio. Ele falou, ele era um menino tão tímido, eu sou marginal. Tão quietinho. Ele falou, hoje agora ele tá todo, ele fala, né? Aí eu falo assim, pô, mano. Ele é. Depois do meu SAG, meu amigo. Inclusive, eu queria um dia marcar um programa pra falar de Tantra, você e ele aqui. Falar de Tantra, falar de Sagrado Feminino. Então, essa é legal. O pessoal acha que não, mas no meu TikTok, lá embaixo, nos primeiros vídeos, ainda tem vídeo meu de drag. Eu fazia drag. Fui explorar o meu Sagrado Feminino. E eu fazia uma drag que era a Vic. Era o mesmo nome. A Vic. E eu falei, eu vou mergulhar no meu sagrado feminino, cara. Eu vou entender, vou tentar entender, porque não dá pra entender a complexidade do mistério de ser mulher. Mas eu vou tentar chegar nas portas disso, desse mistério. Eu vou tentar ver o que é isso. Pelo menos no comportamento, no trejeito. E o engraçado é que, eu não sei se era Maria Padilha na época, mas eu assumi uma personalidade feminina. Realmente, realmente. E ela ainda me acompanha em algum lugar. É que hoje não tem mais tempo, não tem mais como fazer isso, que eu tenho que administrar o tempo. Sim, sim, mais. Sim. Mas... tem foto o sagrado, suas, tem foto, tem antigo, vídeo e tal. Então, eu acho que todo homem ele precisa passar pela essa experiência de se travestir. Né? Como diria o Rogério Skylab. Eu acho que ele tem que... Meu, é muito assim... Lógico que você não vai entender o que é ser uma mulher, mas você quebra um estigma muito grande dessa masculinidade enraizada, dessa coisa que te abraça, te sufoca, sabe? Você tem que se defender. E quando você tem a oportunidade de fazer drag, pela primeira vez você fala assim, ó, foda-se, não tenho que me defender de ninguém. E eu saía na rua e Raquel me acompanhando ainda, de salto e mini saia. Hoje, você imagina, eu engordei pra cacete. Mini saia, peruca de drag. E muito louco. E queria ter uma banda de rock drag. Entende? Quem sabe um dia aí a gente não pensa na possibilidade. Mas é muito louco. Já se travestiu, Deldeb? Não. Convence o Indy ia ficar. Já que a gente falou de Tantra, ô Josiel, enquanto eles molham a garganta aí, consegue dar um descanso, vamos falar do Amanhã Amor aqui, nosso colaborador? O queridão? Fala do queridão? Hora que você der o ok, eu tô aqui, Josiel. Pumba! Não, tá passando no YouTube. O Mani Amor, galera, Otávio Leal, o Mani Amor é uma escola de formação terapêutica e yoga, né? O Vicky acabou de comentar aqui. E essa formação terapêutica, ela inclui o Tantra, o próprio Tantra que o Vicky iniciou lá com o Otávio Leal. Inclui astrologia, reiki, o renascimento, que é uma técnica de respiração que o Otávio explicou aqui. Cara, Niasa Kosha Pratyahara é o nome. O quê? Que ele pratica lá. Como é que é? Karanyasa Kosha Pratyahara. Caramba, é sempre aí, ó. Em sânscrito. Aí sempre é legal. Terapia tântrica do Otávio. Vai por aí, põe aí pra... Não, tá passando na tela de lá. Tá passando na tela. Xamanismo também tem lá, psicoterapia, grupo de meditação útil e muito mais. Tem o site também, www.maniamor.com.br, onde você tem acesso a livros gratuitos, gente. Você se aprofunda na espiritualidade lá de forma gratuita, baixando lá os arquivos sobre mantra, maituna, meditação... Reiki alternativo e muito mais. É uma infinidade de coisas lá, tá? Então, novamente, para acessar todo esse conteúdo, basta acessar humaneamor.com.br ou o Instagram, @humaneamor ou o @otavioleal.humaneamor. E tem também o mapa astral do Otávio Leal, que é sensacional. Tá passando na tela, né, José? Quando... É, o QR Code aí do mapa astral, para quem tiver interesse, mira já o celular aí na tela. Mapa astral do Otávio Leal, duas horas e meia em média aí dele falando sobre sua vida astrológica, ou seja, é um podcast sobre sua vida astrológica, né? Você pode também entrar em contato através do 11 983660100, você faz o seu mapa astral com o Otávio Leal e não esqueça, www.maniamor.com.br.
Vá lá, se vá lá ter uma formação terapêutica, vá lá conhecer um pouco da escola, que é sensacional, um ambiente muito bom. E também tem muito curso aí pra você fazer à distância, tá bom? Beijão pro queridão Otávio Leal. Pergunta pro Otávio se ele ainda tem a minha tigela de cristal. Manda aqui pra ele. Ele tá aí na live? Não, manda aqui no WhatsApp ele. Ah, sim. Que ele, eu tinha... Fala, Otávio, beleza? Vi que tá aqui conosco ao vivo. Ao vivo. Tá te mandando uma pergunta, ó. Fala aí. Não, pergunta se o Otávio, se o Jumpray ainda tem a minha tigela de cristal afinada na nota Fá, que eu vendi pra ele há muitos anos. Aí, ó. Pergunta tá feita, hein, Otávio? Ele tá online. Vamos esperar ele responder aqui. É, ela era do chakra cardíaco. Era uma tigela de cristal. Você já chegou a ver isso? Muito eu louco, Del Débio. Eu lembro daquelas tigelas e tal. A Pri, ela tem... Você passa assim, ó. O que vai na Fá. É muito legal. Não. Interessante. O Otávio é uma pessoa, meu, sensacional e... Muito carinhosa, muito amorosa. Muito, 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 muito. E, cara, vou te falar... Quando é difícil de achar. É. A gente comprou na Pop Zen. Ah, conheço. Pop Zen, fechou, viu? Fernando. Não, tá. Eu fui lá caiu hoje. O site, tentei entrar hoje. Não, deve ser excesso de visita, cara. A Love Zen estão... caiu, não a Pop Zen. A Pop Zen tá bem. Os caras estão show de bola. E lá eu achei o tigela em Fá, que a minha esposa comprou. Do cardíaco. Cardíaco, é muito louco. Eu acho que quando a figura combina com esse aspecto de amoroso, colocando o Otávio um pouco em pauta, quando a figura da persona da pessoa combina com esse aspecto amoroso, de Hesed, né, na Kabbalah, que é esse pai, amigo, amoroso, é legal, cara. Porque o Otávio, ele não tem fingimento. Ele não é aquele guru... Igual esses que caíram há pouco tempo aí, com escândalo sexual e tal. Ele é aquele guru que ele é amoroso, mas é a essência dele. Entende? Ele tem essa virtude da própria persona dele. Ele é estruturado dessa forma. Eu não sou, cara. Eu sou um puta de um canalha. Eu sou mal criado, eu sou mal educado, eu xingo. Eu faço diabo nessa internet. Imagina, eu sou vocês dois são sensacionais. Sou o próprio anticristo. Cada um com seu jeito. O Otávio é muito engraçado, cara, porque ele chega assim aqui, ó. E fala assim pra você, ó. Ô, tudo bom? Feliz aniversário. Aí você fica, aí você te buga, cara. Você fala assim, pô, mas não é meu aniversário, mas o que eu falo? Aí você fica quieto. Tá ligado? Aí, tipo, aí eu vi que era sacanagem, meio que sacanagem. Quando, pô, ele falou isso pra mim, né? Eu falei, ah, mano, foda-se, virou meu aniversário hoje, dá isso. Aí passou assim, ele olhou a Sara, passou de um tempo, ele, oi, tudo bom? Parabéns, viu? Feliz aniversário. Eu falei, tá me sacaneando, cara. Ele tá tirando a... ele é. Gente boa pra caramba. O Otávio, quando eu comecei lá na Humani com ele, eu tinha essa proposta, né, de brahmacharya. Cara, eu tinha um cabelo raspado, não sei se ele chegou a pegar essa fase, cabelo raspado, com o tom fu, alguma coisa assim, que é o cabelo aqui atrás comprido. E eu frequentava muito o templo Zulai. E eu ia virar um monge da linhagem do Shan, né? Que é praticamente a mesma coisa que o Zen, que é a linhagem Soto Zen. E aí eu frequentava as aulas de Tantra lá e eu sempre colocava o Otávio na parede e falava, e o Ramana? E ele ficava... eu via que eu tirava um pouco do sério. Porque... E ele me ensinou como Milarepa Devinati. Aliás, até hoje, Otávio, o nome das pessoas que eu inicio no meu templo, eles carregam o nome Devinati, por conta da tradição do Otávio. Você caramba, acredita? Que legal. Ele vai ficar feliz pra caramba. Ele, sempre que ele vem aqui, ou que ele fala comigo, ele fala de você. E aí ele fala a mesma coisa. Ele fala, poxa, eu conheci, vi que era novinho. Ele fala, meu... Quietinho. Aí ele fala, quando eu vi ele de novo assim, eu falei, caramba. Caramba, virou um canalha. Vixe, porra, ele aqueceu no cara. Vamos falar novamente sobre o que a gente tava falando sobre os Exus e sobre entidades aí que transitam, né? Não só pela Quimbanda, que a gente comentou no início, mas também transitam pela Umbanda e por outras, né? Tem muita gente que fala e pergunta sobre o Exu Veludo. Muita gente pergunta sobre o Exu Veludo. Cada Exu tem a sua... Como posso dizer? O seu trabalho a se exercer. E qual seria o do Exu Veludo? Você, Marcelo, aqui... Eu conheço só alguns poucos Exus Veludos, mas eles são muito particulares. Porque Exu Veludo, ele tem várias vertentes, vamos dizer assim? Eu não sei, depois você me passa a tua experiência. Mas assim, os dois que eu conheci, eles foram médicos de uma certa ideologia que se eu falar, vai cair seu negócio. E eles trabalharam em campos de concentração, depois que morreram... Os caras estavam se redimindo, então eles eram tipo como se fossem Exus médicos. Ah, tipo anos 40. Mas era, né, uma coisa assim muito, muito específica, que o cara ficou vagando pelo umbral até que ele tinha sido recolhido.
E aí ele tinha todas essas qualidades médicas, mas era um ser escrotíssimo. E aí o maioral deu a chance dele de se... voltar. O cara tava com remorso fudido, arrependimento fudido. Era, mas são histórias particulares, anedóticas, duas entidades. Então eu não posso falar zero dos outros ex-chubelinhos. Nem quero criar polêmicas, porque pode vir, vai vir pai de santo falar, mas... Não, sei. Cada um é cada um. Eu só conheci esses dois que tinham uma história muito semelhante. Então eu não conheci nenhum outro, então eu não posso... Eu conheci um fidalgo. Ex-chubelinho, porque ele usava roupas caras, era da burguesia. Eu conhecia nos dois. Ele não usava outro tipo de roupa. Eu conheci um fidalgo, um Exu Feludo fidalgo, advogado, inclusive, do século XIX. Mas vai muito de pessoa para pessoa. Não tem um estereótipo. Porque o pessoal procura isso. O pessoal procura racionalizar a história dos Exus. Cada um tem uma história, querido. Ele usa essa alcunha de veludo porque ele tem um princípio energético ali, de às vezes até de ocultamento. O veludo, a capa de veludo é aquilo que oculta, aquilo que traz uma certa sombra, um certo... um velar, o próprio nome velar, aquilo que vela vem da mesma etimologia. Então, assim, cada Exu tem uma linha, uma história pessoal quando encarnado. Você não pode agrupar e... por exemplo, todo tranca-rua... todo tranca-rua é padre. É padre, não. Não. Não, tem um princípio energético ali. Mas a falange de Exu veludo é isso. É que assim, eu acho que acontece um pouco da falta de informação, né? Por exemplo, até a gente iniciar o programa aqui, eu, que nunca tinha frequentado, nunca tinha ido em Umbanda, Candomblé, nada... Pra mim, vamos supor, um Exu Tranca-Rua ou um Exu Caveira, ele era o único pra todos. Não, Depois eu descobri que não. Que, tipo, é um termo, é um título. Eu não achava que era tipo um que trabalhava como se fosse... Sabe aquela mesma, a mesma parada de divindade? Não, como a se gente fosse... tem lá do Rubens é um capa preta e tem vários, uma linhagem de capa preta de templários, de maçons. Mas era ali, daquela falange dele ali. Tá vendo, o meu era de vudu. A pessoa foi feiticeiro de vudu. O pessoal tá falando que o pessoal pergunta muito do veludo por causa da Mônica de Medeiros. É, pode ser, porque ela tem o veludo. Não sei quem é. A Mônica de Medeiros é da Xelian. Você falou. Agora eu sei quem é. Não... teve uma pessoa lá em cima. Vira pra lá! Não, sem ele. Teve uma pessoa aí, você perguntou se Astaroth tem alguma ligação direta com Lilith. Astaroth. Então, a etimologia do nome Astaroth. Porque o que acontece? Seguinte. Pelo nome hebraico, né? Vamos lá. Eu falo um pouco de hebraico, não sou fluente, mas vamos lá. Tudo que é... todas as divindades do panteão cananita, babilônico, mesopotâmio, eles colocavam essa terminologia Ot quando era plural e quando eles queriam depreciar a entidade. Então, Astarte era uma deusa da antiga Cananeia, ali da região da Mesopotâmia. Era Ishtar também, na antiga Suméria. Ela era Ishtar, Inanna na Suméria, depois em algumas regiões Ishtar, em algumas regiões Astarte. Aí depois, nas compilações desses grimórios medievais, que foram feitos por padres e monges ali das crenças judaico-cristãs, eles colocam essa terminologia Ot, então Astaroth, na tentativa de depreciar o nome de Astarte. Então, qual que era a pergunta mesmo? Se tinha alguma... Se tinha uma ligação de Lilith. Com Lilith. Ishtar pode ter um arquétipo parecido com Lilith. Astarte, Ishtar, Inanna, é, né? Que a Lilith virou sinônimo tem. De pombageira, é que virou, né? Virou nome de... exatamente. Então, tipo... Astaroth... Não posso fazer nada, cara. É um estereótipo que você vê no Instagram. Chama de Astarte. Chama de Astarte. Aí você pega todas aquelas... satanista esquisita, é tudo filha de Lilith, filha de... Ah, é filha de Lilith. Hecate Lilith. Sabe o que é Lilith? Você que tá me assistindo, Lilith, você que tá aí me assistindo. Lilith é o lado caótico, indominável da natureza. Lilith é isso. Lilith original é a deusa da natureza, caótica. Caótica. Aí o contraparte dela era... Eva. Não, Eva, a contraparte dela mesma, assim, era o marido dela, que era a natureza domada, que era deus da agricultura. E aí a irmã dela sumia com ela... com ele, né? E aí ela passava por todo o inverno, e aí quando retornava no verão, ela tirava o marido dela do subterrâneo, ou seja, voltava com o trigo, Ereshkigal, com o mundo, né? Toda aquela parada. Então é toda uma história simbólica ali atrás. Porque os judeus eles personificavam as forças da natureza. Eles personificavam. Então, uma natureza domada tem um aspecto de Eva. Para os gregos, Deméter, aquela natureza personificada
que foi arregimentada pelo homem. A natureza insubmissa pelo homem. Então imagina quando o hebreu chegava ali pra montar o acampamento dele e ele via um lugar que ele não poderia ficar. Quem governa ali? Lilith. Ela é caótica, aquela natureza selvagem, primordial, primitiva, que não aceita ser domada pelo homem. Já o aspecto da natureza que recebia essa que possibilitava ele de crescer ali e de montar o seu acampamento, aí era chamada de Eva, aquela natureza. Claro que isso envolve outros mistérios também, mas para fazer essa diferença. Então Lilith é o aspecto da natureza indomável, caótica, instintiva, por isso que ela tem a relação com os animais, sempre retratada com corujas, com animais, que simbolizam esse lado, esse aspecto instintivo natural do sagrado feminino. E Eva seria aquela mulher mais amansada, que se predispôs a caminhar com o homem. Mas esse lance da agora Lilith Astarte ser misândrica? Não, então, nenhuma energia ela não gosta de alguém ou gosta traduzindo de... Traduzindo pra quem tá ouvindo, a relação da Lilith odiar homens, né? Não. O pessoal tá falando muito aqui no chat total, sobre isso mesmo também. A natureza selvagem, ela odeia... Não é que ela odeia, ela é quem ela é, mano. Se você chegar lá impondo muita cagação de regra, ela vai te mandar... pra fora, entende? Então, não é que Lilith odeia homens, é que Lilith, ela tem essa natureza instintiva. Tem bastante coisa, O patriarcado. Lilith odeia o patriarcado. Lilith odeia o patriarcado, pronto. Bro, o patriarcado não tem, nada a ver com isso. Lilith é Lilith, entende? Ela é instintiva por natureza. Ela é a deusa que representa esse lado caótico da natureza. Então, se você chegar lá no meio do Saara agora e falar assim, eu vou morar aqui, viu? A natureza vai falar assim, você não vai. Você quer morar aqui? Então prova que você é bom bastante. Aí ela, você tem a admiração da natureza. Entende? Pois então é. O homem que ele vai passar pelos ritos iniciáticos de Lilith, ele tem que provar que ele tem uma espiritualidade o suficiente pra aprender a conviver com o lado selvagem da natureza. Senão realmente ela engole ele. Mas não é que ela odeia homens, é que ela testa. E a mulher tá mais adaptada a lidar com essa... Porque a natureza, a mulher é mais instintiva, a mulher é mais intuitiva. E sem contar que, tipo, mulher até, sei lá, eu, 10 anos atrás, vivia numa opressão muito fodida. Uhum. Então esse símbolo da Lilith, cara, eu não vou obedecer o homem. A gente não tá falando, tipo, a gente, assim, que, tipo, tem uma relação de igual pra igual com mulheres e tal. Mas se você olhar, assim, sei lá, interior do Ceará. Sim, nossa, 50 anos imagina atrás. Como é que, 50 anos atrás, imagina como é que é a mulher tratada como um objeto, sem alma, sem nada. Então aí a Lilith vem como um arquétipo importante de libertação. Empoderou ali. Principalmente na igreja, que ela é tipo o demônio, né? Imagina uma mulher que não obedece o marido. Sim. Né? Então... Era, tinha até o crime de defesa da honra, né? Era um negócio que podia matar, absurdo, feminicídio escancarado. Sim. E tem bastante proibição ali, principalmente de templo de Quimbanda luciferiana que proíbe, né? Homens de cultuarem. Eu acho isso tão besteira. Primeiro que Quimbanda não tem nem que se intrometer em negócio de Lilith. Quimbanda e Lilith é... Não tem nem que se intrometer. Agora eu acho o seguinte... Tem Quimbanda dos dragões também. Daqui a pouco tem dos gnomos. Vai ter Quimbanda Reiki. Reiki. É o Exu Chokurei. Exu Chokurei. Exu Serreki. Sabe? É demais. Então assim, é forçoso demais. Mas Lilith não tem ódio ao homem. Agora a Lilith, ela não é uma energia que ela... Não vai se submeter. Não vai. Então, mas você acha, Vicky, quando o homem, ele trabalha esse feminino, por exemplo, até um homem que tem esse negócio, ele se adapta melhor? Mas ainda é homem, Rafa. Ainda é homem. Desculpa, vou causar agora a polêmica, mas ó, desculpa aí o pessoal do mimimizi, eu não acho, aliás, eu tenho certeza que cada um é o que é. Então, se você nasceu com o corpo biológico masculino, mas se identifica com mulher, você é uma mulher. Se você nasceu com o corpo feminino, biologicamente, mas se identifica com homem, você é um homem. Mas um dos dois gêneros, você vai ser. Eu não acredito nesse negócio de inventar gênero, tirar do cu um novo gênero. Eu sou unicórnio. A partir de hoje eu sou unicórnio, não me identifico mais com as forças da natureza que eu nasci. Unicórnio. Não me identifico com esse universo. Eu sou de um universo paralelo. Não. Então assim, tem dois gêneros, e isso é a sua mente. A sua mente vai se identificar com um dos gêneros. O seu corpo biológico, às vezes, ele pode seguir aquela estrutura reencarnatória, né, e manter um sexo biológico diferente da sua mente, do seu corpo mental. Mas seu corpo mental sempre vai ter a prevalecência de um gênero. Então,
o homem, ele não precisa se afeminar pra cultuar Lilith. Isso é um erro. Eu vejo muito homem que... Ah, não, eu vou agora virar uma pombagira, porque sendo uma pombagira eu posso cultuar Lilith. Você tá sendo hipócrita. Não adianta você forçar uma feminilidade que você não tem. Seja respeitoso com Lilith, que ela vai te entender. Fala, ó, Lilith, eu não sei direito como é que funciona esse negócio de sagrado feminino, mas eu tô tentando. A energia vai te reconhecer. Agora, forçar uma situação é muito feio, cara. É tem, tem até umas paradas que os caras falam que se homem é, incorporar ou ele cultuar pombagira, ele vai virar homossexual. Não, não tenho. Mas o arquétipo de Lilith, ele é mais mesmo de não se submeter mesmo. E você tem uma sociedade que era super machista e tal. Cara, eu mesmo, a Pri deve estar assistindo, ó, vai ficar de testemunha, ela tá vendo, pode filmar. Quando a gente começou a namorar e tal, tipo, sei lá, 12, 13, assim, que a Lilith nasceu, é, e tipo, você era machista, e a hora que eu tentava gritar com ela e falar e fazer qualquer coisa machista, ela pegou a garrafa de bebida e quebrou na minha cabeça. É Lilith. Eu falei, ô, oh, desculpa, e aí eu falei, porra, desculpa aí, não, mas aí que tá, porque seu pai cresceu gritando com a sua mãe. É, seu tio, todo mundo em volta, a você tem os maridos, a gente vem com essa merda de trás. E aí eu falei, porra, que bosta, cara, olha só, eu tô virando meu pai. É. E aí você, na terapia, você vai tendo todas essas paradas, você fala, porra, mas aí você vai olhando em volta, os outros caras falam assim, mas nossos pais são tudo essa merda. E fala assim, cara, não tem um pai e uma mãe que preste. Saudável. Nossas mães não são saudáveis, elas são todas submissas, nossos pais não são saudáveis, caralho. E aí, tipo, mano, a Pri me bateu muito nessa ideia de, tipo, não me bateu fisicamente, mas, tipo, de você querer crescer e falar assim, ah, eu que sou o homem da casa, isso aqui. E hoje a gente tem uma relação super, tipo, igual. Não, hoje não, uns anos, senão eu já estaria morto, né? Mas, assim, um começo de foi uma treta, assim, de, tipo, porque você tá acostumado pra entender, a falar, né? Pra você mano, cala a boca e vai pra cozinha. E aí ela, cala a boca, eu tá com panela de ferro na sua cara. E eu, ô, oh, calma, calma. E ela fala, e aí você vai acostumando, você vai falando assim, porra, peraí, cara, deixa eu rever esse machismo aqui, né? É. E aí você trata num respeito. Então, esse é o espírito de Lilith. Isso é incrustado, tem então, até um meme. Então tem um negócio, mas não que ela odeie a homem, mas ela odeia um homem escroto. Escroto. Que tá querendo se impor. E esse aí é o tema. E aí eu acho que, tipo, aí, todos os homens, eu falo por, sei lá, 99% dos caras, eles crescem nessa merda, porque. Cara, é o que a gente viu. É que antes pais, a mulher era ensinada a viver assim mesmo, né? E o cara, né? Que fala, não, eu não sou machista. Ele é o mais machista. Ele é, sim, cara. Que faz parte da nossa construção arquetípica familiar. Tem que se desconstruir todo dia. Eu não sou machista. É. Eu costumo falar que eu não sou machista. O machismo é estrutural. Cara, é estrutural. Acho que é, pô. E quando começou com essa de machismo estrutural, eu falava, não, que palhaçada, cara. Mas é. Nem todo homem. É porque é cômodo. E aí você achava que era coisa de feminista de internet. Mas a hora que você começa a ver a coisa com profundidade, você fala assim, puta que pariu, cara, olha essa porra. Você tá toda hora questionando a mulher, né? Às vezes a Pri, tipo, ela manja pra caralho de um monte de coisa. E às vezes ela tá nos grupos que ela fala um negócio e os caras vêm questionando. Falando, você não sei o que. Assim, ela vai tomar no seu cu, cara. Ela tem, tipo, mil vezes mais experiência e vem um Zé merda lá. E aí, eu, em seguida, assim, a gente faz só pra testar. Eu posto a mesma coisa. Aí os caras, ô, mestre, cara, deu débil. Caralho, que ideia, que foda. Que ideia, foda. Entendeu? Aí a Pri fica putaraça. Aí eu falo assim, mas é estrutural essa merda. É estrutural. Entendeu? E ela sabe muito mais que eu em várias áreas. E assim. A mulher, ela é iniciada naturalmente. O que o homem faz na magia pra se iniciar, a mulher, ela nasce com essa carga sobre ela. Porque a mulher, ela ocupa na Kabbalah o mistério de Binah, que é o útero cósmico, onde tudo vai ser gerado. Então, olha o diálogo que ela tem direto com a fonte. Ela recebe as energias diretamente da coroa, diretamente do divino. Entende? Então a mulher, ela é a chave. A mulher, ela... Vocês já perceberam que a mulher, ela é a porta de entrada pro mundo e a porta de saída? É verdade. Porque você entra pelo mundo através de uma mulher. E você sai também através de uma mulher, que é a natureza, decompondo seu corpo. Nada mais é do que um princípio feminino também. Então você entra pro mundo através da força feminina. E você sai do mundo através da força feminina. Ela é o grande mistério. Sem mulher não tem magia. Eu, quando eu comecei... Exatamente. Sem mulher não tem magia. Magia. Eu, quando comecei, eu não tinha nada. Todos os terreiros foda que eu conheci, pelo menos. Você tem um cara que organiza lá, mas você tem uma mulher que é a esposa e tal.
E que ela foi a Raquel. Exatamente. E quem me administrou desde o começo foi a Dani e a Raquel. E os terreiros que geralmente se fodem é que o cara começa a tipo, comer as feias de santo, ele dá uma treta. Na hora que a mulher tira a energia do cara, o terreiro cai. Afunda, cara. É louco. A Raquel me incentivou, me deu fôlego pra começar na internet. Aí depois eu fiz o ritual de Paimon e eu decolei na internet. Mas a Raquel me deu esse impulso. E a Dani é minha administradora até hoje. E é impressionante, a mulher, ela tem uma mente que ela consegue organizar a sua vida. Você pode ser um virginiano, ascendência em virgem. Claro. Foda-se, a mulher, ela organiza a sua vida melhor que você. É impressionante. As entidades da minha esposa estão de 10 a 0, né? Às vezes elas baixam assim, eu cago de medo de conversar com os Exu. Que é uma bruxa, a mulher é uma bruxa. Ela é uma bruxa, bruxa. Por isso que foi recalcada, por isso que ela saiu da Trindade. Pra fazer os livros e organizar e... Mas não tinha essa prática, né? Eu até não vou falar, acho que a Pri vai ficar brava comigo, mas, cara, ela ainda cresceu numa fazenda. Então, enquanto a gente tava em casa brincando de Lego com 6, 7 anos, né? Ela tava com uma faquinha no meio do mato falando com o espírito. Porra, velho. Então, entendeu? Minha esposa, ela cresceu numa fazenda. Ela vivenciou o negócio. E vem a gente, só fazer 20 iniciação, velho. A gente com 12 anos, porra nenhuma, ela já tinha matado galinha, ela já sabia todo o princípio de tudo, cara. Então... Dá muito medo. A Pri é muito violenta. Enquanto a violência delas, né? Elas são cruéis, velho! Você não imagina como mulher é cruel quando quer, cara. Já que a gente tá falando de entidade, Rafael vai selecionando algumas perguntas aqui, o pessoal do chat pode mandar. E galera, escreve aí de onde você tá assistindo, deixa o joinha, tanto o like no vídeo, mas manda um joinha no chat aí se você tá curtindo também o bate-papo. Deixa eu falar outro parceiro nosso aqui, ô José, ó. Fala dos mistérios de Zé Pilintra aqui, bora? Tá tudo prontinho aí? Então é isso aí, galera, vamos falar aqui dos mistérios de Zé Pilintra. É um deck com 36 cartas plastificadas, frente e verso, ilustrações novas e modernas, feito 100% no Brasil. Vou mostrar aqui, ó, até pra eles, pros nossos convidados aqui, ó. Gostei muito, viu? Tem os princípios alquímicos aí. Dá uma olhadinha aí, ó, pro Vic dar uma olhada. Pro Vic antes de... começar, ficou muito legal. Aqui, ó, feito 100% no Brasil com papel nacional e totalmente em português, tá? E vale a pena falar também, já, gente, que como ele disse, né, a carta, ela tem os sistemas de elementos aí, né, pra complementar. Sim, bacana. A sua leitura. O ar, fogo, a terra, a água, o manual que vem nela aqui também, ó, vem junto em tamanho revista, tá, gente? Com 24 páginas totalmente coloridas e ilustradas. Na revista tem o significado das 36 cartas, exemplos de jogada, significado dos elementos e até a consagração do baralho. Tudo isso para você aumentar o elo de ligação aí com o mistério Zé Pilintra, tá? Preço exclusivo na parceria com Isso Não É Podcast de R$ 59,99, com entrega rápida e direta feita pelo Mercado Livre, tá, gente? Eu vou estar colocando o link de compra aqui no chat, já tem na descrição também. E também tem o link do curso Maria Padilha, www.cursomariapadilha.com.br. Usando o cupom INE você tem 30% de desconto. E você fazendo pique de qualquer valor no 11977647222, você vai estar concorrendo a um curso ao final da live, tá bom? Você quiser tirar todas as dúvidas, tudo bonitinho, através do WhatsApp deles, deixa eu colocar aqui o link no chat. Pessoal, curtindo pra caramba o baralho aqui, ó. Pra quem quiser entrar em contato pra tirar alguma dúvida, é no 11958338585, 11958338585. Todas as dúvidas você pode tirar também aqui na nossa descrição. Tá tudo bonitinho aí pra vocês. Um abraço, pessoal do Caminho de Luz, Artigos Religiosos. O que você falou, Vic? Eu achei legal pra caramba, porque assim, é muito fácil a gente criticar o trabalho do outro, né? Falar, não achei que o trabalho ficou legal, o baralho ficou legal. Mas é difícil a gente valorizar os produtos nacionais. É. Geralmente quando um ocultista lança um tarô, um baralho novo lá fora, nossa, que lindo, maravilhoso. E quando alguém lança aqui dentro do Brasil, é desmerecido o trabalho. Eu achei bem legal, por exemplo, aqui eu peguei só uma carta aqui. Vou ver essa aqui, ó, traições. Ele coloca aqui o elemento fogo, por conta da libido, creio, por conta da luxúria. E aqui o naipe de paus, e ele coloca uma taça com a serpente. Então é um trabalho que ele trouxe aí, um aspecto alquímico, cabalístico também. Achei bem legal, assim, os arquétipos que ele usou nas cartas. Não conheci o trabalho dele. Ó, tá bem caprichado. Tá lá embaixo, vou mostrar pra ele também aqui. Aqui, ó, esse aqui. Por favor.
Água, ó, ele associa com pessoa intermediária. Ó, pessoa intermediária, então aquela pessoa que vai te ajudar. Por que com o elemento água? Porque o elemento água, ele traz afetividade, emocionalidade. Então é uma pessoa que vai se compadecer da sua situação. Então aqui, ó, já tô, ó, o Merchan, hein? Ó, o marketing, ó, o pessoal do... Qual que é o nome deles? É do Caminho de Luz, Artigos Religiosos. Nem conheço, né? Eu tô conhecendo hoje, hein? O marketing bom é esse aí, ó, a pessoa que não conhece falar do produto. Bem legal, gostei mesmo. Ah, vou te mostrar até o de Maria Padilha, que é o que eles estavam fazendo, tinham feito antes, né? Ele traz uma referência aos arcanos da Le Petit Lenormand, né? Mas ele muda um pouco os arquétipos, ó, da hora. Legal, gostei. Bacana. Tem o de Padilha aí, sim. Tem de Padilha aí. Tá aí embaixo, mas bom. Mas da hora, gostei. Tal de Padilha aí. Parabéns aí, pessoal. Aprovado. Eu gostei. Legal. Legal. Sabe por quê? Porque assim, o tarô, o pessoal foca muito no tarô. Porque o tarô levou uma... Agora ele tem uma questão de... Ah, é elegante o ler o tarô. Mas o tarô, ele é baseado na Torá. E ele tem esses grandes arcanos que eles vão desenvolver coisas mais transcendentais. É. O baralho cigano, esses baralhos assim, são mais práticos pra ler o dia a dia. Ó, de Padilha aqui. Mas o cara pode ser até criado por isso. A gente entrevistou esse pessoal da Arolê, o Exu dele criou, tem os búzios de Exu. E ele falou assim, cara, ele fez o próprio oráculo. O Diego do Oxóssi? Vocês entrevistaram? Gente boníssima, cara. Legal, gente, cara. Boníssima. Conheço ele. Pô, que legal. Esse é de Padilha. Muito bem feito, cara. Esse é o de Padilha que e tem aí, que estar. Seria legal entrevistar pra explicar isso aqui. Rapaz, passa o contato. Depois me passa o contato, eu vou querer bater um papo. Bacana mesmo. Parabéns aí, pessoal, que tá tendo essa iniciativa de trazer uns baralhos nacionais, porque senão a gente fica refém dos gringos e acaba pagando R$800, R$900 num baralho. Não, esse aqui é R$59,99. Tá aí pro pessoal. Bom, vamos continuar o programa, Rafael. Selecionou aqui quem que tá conversando com a gente aqui, aí? Tem o Magi Aguiar aqui, ó. É, ele até mandou um superchat. Ele pode me falar de Samael, se é arcanjo ou daimon? Aí vai depender da cultura de cada um. Da cultura, pode ser uma clifa. Samael é anjo da mentira, é anjo da morte. Ele é o anjo que vai tirando seus pontos de vida até um dia que você morre. E depende, se você estiver falando da clifa, muita gente confunde até com ele é Samael com clifó de Rod, é a mentira. O mundo invertido, então, é, né? O mundo invertido. É tipo você pegar a informação e fazer fake news. Ele é o anjo do fake news. Que traz... É importante falar isso, viu? Porque tem um monte de magista que fala, eu não mexo com clifote. Você pode não mexer com clifote, mas você tem que conhecer. E você tem que entrar em contato com essas energias, não de uma maneira forçada, mas se permitir entender como funcionam essas energias. Porque até Samael... funciona pro todo continuar andando. Se você não tiver a fake news, você não valoriza a notícia certa. Então, assim, é importante a gente não demonizar as clipó. É importante a gente integrar elas no trabalho alquímico do adepto. Samael, ele é o anjo da morte, da mentira. Ele também significa Deus cego, né? Deus cego, o nome Samael em hebraico, alguma coisa assim. E de algumas tradições é marido de Lilith e transou com ela e teve não sei quantos demônios, Asmodeus, inclusive. Por aí vai. Aí depende da fonte, né? Se é Talmud, se é de qual biblioteca mágica você tá falando. Tem uma pergunta aqui que eu perdi aqui, Felipe, passou aqui. Eu não mas então... Mas é uma pergunta interessante, cara. O cara falou assim que ele tava no ritual e um Exu praguejou ele, falou umas palavras pra ele, bloqueando os caminhos dele. Ixi. Ele quer saber se... De graça, só assim, de tipo, falar isso aí. O cara tava aí... no Exu e o Exu tava lá dando consulta e falou... Vai se fuder. De graça, assim, o cara não fez nada. Sai de perto. Essa história é mal contada. Essa história é mal contada. Tipo, o Exu tava ali fazendo o trabalho dele, aí de repente o cara passou e não tava fazendo nada. E aí o Exu praguejou contra ele, tá? Praguejou contra ele. Tá meio mal contada essa história. Pombagira da Nercy Gonçalves. Vai tomar seu cu, vai! Vai! Tá meio mal contada essa história. Achei, ó. O Exu me falou na gira de. Puta que pariu, vai se fuder, cara. Eu quero falar assim, tava passando na rua, chutei um macumba e aí peguei. Aqui, ó, foi o Alex Souza, ele perguntou aqui, ó. O Exu me falou na gíria de Umbanda que minha ex me praguejou e bloqueou meus caminhos. Ah, tá melhor. Ok, aqui, já. É possível tá só melhor, dela ficar falando tá fudido, e desejando? Aí, falando e desejando é de graça, xingar é de graça. Mas e aí, tem poder? Né? Ela falou que o Exu tava praguejando. O cara acreditou. Não, o Exu não praguejou. O Exu não praguejou. Ele revelou um negócio com o QTT aí. Ele pode ter revelado, ele pode ter enxergado algum fio, alguma coisa e falado, ó, tem aí um Tem uma fio. Ligação com a tua ex aí.
Não. É porque o pessoal acha que magia negra... O cara tá atirando no mensageiro, né? Coitado, deixou, avisou que tipo tem um fio ali e tá falando... Não, na verdade fui eu que... Na verdade o pessoal acha que magia negra é só você pôr o nome da pessoa na boca do sapo. E não é. Quando você tá falando das costas dela... Tá desejando tempo, mal... Você tá ligando tá um falando... fio de energia... Você acha que é o pior tipo de magia mesmo? Quando você... É, não é a magia que você... trabalha assim, em cima do ritual, mas é aquela magia que você, pô, solta com o coração mesmo, sabe? Inveja e olho gordo. Inveja e olho gordo. Então, realmente é algo... Porra, eletromagnético denso. Pega mesmo. E como é que as pessoas fazem pra se proteger desse tipo de situação? Banimento, é cada um tem uma egrégora. Banimento, corte, limpeza de fio. Já vai, às vezes, num terreiro, o cara vai lá, enche... Pai, corta vários fios, aí você sai de lá leve. Com pinga. É um pinga? É, porque a pinga ela é o maior elemento alquímico. Já de cortar fio, tipo... Pô, a pinga. A minha ex tá me atacando, não sei o quê. Mas como é que você sabe? É porque todo dia eu vou lá no Instagram ver o que ela tá fazendo. Uhum. Porra, mano, então você tá criando fio, você é um babaca. É. Bloqueia tudo, corta vai tudo. Ser vampirizado e você merece. Precisa. Você cortar fio é o mais fácil, rápido e efetivo. Entendeu? Não dá trela, não dá fio. Cortar mesmo, assim, fingir que some, assim. Eu gosto do... Uma virada de lua já... Já tá banido. Já passou tá banido, ali. Entendeu? Eu gosto dos trabalhos dos Exus. Porque o pessoal fala, ah, tá bebendo pinga porque é cachaça. Tá fumando porque gosta de um fumê. Não é assim, não. Ele tá fazendo um puta de um trabalho alquímico no seu aura. Quando ele gosta, pinga em cima de você, ou ele... solta aquela baforada, ou ele bafora o charuto. Isso é muito legal, cara. Tá tirando as larvas astrais ali, mó legal. É, um médium consegue visualizar essas larvas astrais, esse negócio sendo expurgado? Consegue. Mas eu acho muito legal esse trabalho de fumaça, de erva, de passagem. Me traz uma coisa de ancestralidade. Colocar a capa e bafejar dentro da capa, fazer tipo uma sauna de charuto. Isso sai. Você sai novo, cara. É engraçado, né? É muito louco, cara. É engraçado que são duas coisas que, pô... Parece bizarro, né? O cara cobre você com a capa e bafeja. Bafeja. Charuto lá dentro, aí você sai. Porque o cara tem todo um processo, cara. Não é. Não tá jogando fumar de charuto em você. Não, e é bizarro porque... Tá trabalhando num elemento. Aquilo ali é só uma forma. Pra... O tabaco e o álcool matou quantas pessoas no mundo aí até hoje, né? E é um negócio que se usa da forma errada, então, né? Da forma errada. Porque eu acho que tudo vale a pena, mas nem tudo me convém, entende? Eu acho que, meu, uma confraternização, você tomar alguma coisa, você libera um pouco seu espírito, você tá ali honrando o Dionísio, o Baco. Agora você vai beber todo dia? Você vai se entregar fuder. Aquele negócio ali, não. Vai se fuder. Agora, os Exus, além deles terem a sabedoria, eles usam a sabedoria do elemento. Ele não tá ali preocupado com a pinga. Ele não tá beritando, não. Ele tá usando a energia do princípio álcool. Alquímico. Ele tá, em vez de pegar a energia do médium, ele tá pegando a energia do fogo, a energia da... É, do charuto. O álcool, por exemplo, que é um elemento volátil. Então, o álcool é muito volátil. Né? Então ele está fazendo uma limpeza astral em você de primeira categoria. Muito melhor que muito magista aí formado em PDF. E ele tá usando energia. E eu sei que a gente fazia teste direto. Na minha época cética, a gente levava bafômetro pros terrenos. Você contou, isso é muito louco, né, cara? E aí testava, ficava tipo um cara do seu tamanho. Vocês dois são mais ou menos do seu tamanho? Você é médio, então beleza. Aí o Exu dele tomava, você tomava a mesma quantidade, a gente dosava as pinhas. E aí depois fazia bafômetro nos dois. Então a gente tem um negócio meio científico, mais ou menos, dentro da limitação. Você só deixava vocês fazerem isso? Deixava, a gente tinha os terreiros. Essa era a vantagem de ser maçom, essa que junto e tal. Você falava... É o pirocudo, entra no lugar. Fala com o Exu Mori, pô, eu tô fazendo isso. Pode? Pode. Aí a gente trazia uns voluntários e fazia uns testes. Eu já arrumava uns caras mais ou menos, falava, quem são os médiums? Pegava uns caras mais ou menos do mesmo tamanho e testava os caras. Era o que dava pra fazer, não é o teste científico, caralho, mas era o que dava pra fazer. E a gente via, dava uma diferença absurda. O nego do mesmo peso, o Exu tomava as pingas lá o tempo, a noite inteira, testava o maluco, o cara na assistência tava caindo de bebo, o Exu médium ia embora, o médium tava limpo. Bonito, eu cansei, né? De ver, né? Isso, a gente fez isso várias vezes. E o Exu não se revoltava com esse negócio de ser testado? Eles não se importam, é, não a matéria. Já tinha autorização, né? A gente tinha autorização, tava tudo com maior respeito. Uma câmera, tipo, é diferente de uma câmera só. Tipo o Rodolfo ET, sabe? Vai lá e chuta o saco do médium. Fala, deixa eu ver se é corporador, menino. É, tipo isso, tipo o Rodolfo ET chegar. É corporador! Eu já fiz essas coisas. Não faria hoje, mas quando eu era. Você chutou o saco do médium? Não, eu pus fogo na saia de uma pombagira e de uma. Como que foi isso aí? Puta merda, velho. Foi meio sem querer, mais ou menos. Aí uma pegou fogo. Salva de palmas. Eu não tinha ideia.
agora eu chegamos não tinha onde ideia nós queríamos. Que ia sair, ia fazer. Mas, ah, você não tinha ideia, não? Era só uma saia de seda. Gasolina aí. Ah, você não tinha ideia, não. A Preta Véia continuou parada falando e tal, enquanto o negócio subiu. Ela falou, outra fia da puta. Outro fia da puta. Muito louco, cara. E você, imagina que deve ter marcado isso aí. Tá depois louco. Eu comprei as roupas pra pedir desculpa. Ah, tudo, legal. Um falou, Edifim, você é um fia da puta, né, Edifim? Você quer me fuder, né, Edifim? A pessoa da casa não pegou no teu pé, não? Foi mais ou menos sem se querer. Se quer me fuder, você fala, Edifim. A vela no negócio. Foi mais ou menos sem querer. Não era pra ter saído do controle. É. Ó, a Lid Guimarães. Se eu contar essas causas, a gente vai ficar a noite inteira. Ah, eu quero pegar um programa pra contar só esses causos mesmo, porque causa de terreiro, mano. Tem coisa. Mas já que peguei umas coisas loucas. Sensacional, né? Tipo de, meu, sobrenatural. E tem coisa que acaba se tornando engraçada, né, mano? Porque, meu, quando você tenta fazer às vezes a coisa com muita perfeição e tenso, você geralmente caga todo mundo. Oi, se você pensa, quando você vai muito, eu fui muito terreiro de Umbanda, eu me desenvolvi na Umbanda, né? Uhum. A minha mediunidade veio da Umbanda. É porque eu treinei lá, desenvolvi lá. E você acaba pegando o ZQ. Você acaba pegando. Sabe? Aquela pessoa que tá mentindo, aquela pessoa que tá fazendo onda, sabe? Aquele preto velho que nunca te fala a solução de nada. Ele sempre fala, esse karma difícil, é karma de outra vida, esse. Esse karma que você, outra vida, cara, se fez muita coisa errada. Então esse que se tá desempregado hoje, que em outra vida se um chefe foi esse rico, né? Foi esse dono do Banco Safra e se fudeu muita gente. Então por isso que tá desempregado. Já peguei muito disso. Muito é muito EQ. A entidade, ela vai falar onde tá o seu calcanhar de Aquiles, cara. Fala assim, você é um filho da puta, você não levanta do sofá. Ela vai falar na língua dele, né? Sim. Você não levanta do sofá, você quer resultado? Já peguei isso. Peguei uma entidade e falou assim, você não levanta do sofá, você quer resultado, velho? E naquela época, eu, tipo, era uma... Como é que sabia que eu só ficava vagabundeando? Me deu detalhes. Me deu detalhes da minha vagabundagem. Então, assim, você vê que tem médium e médium. Agora tem aquela conversa fiada de sempre. Entende? Sempre vai ter aquela conversa fiada que você fala, tem te dar porra nenhuma. Você é um médio fazendo animismo. Tem muito. Nossa, tem muito. Ah, animismo muito. Ele é foda, né, cara? Mas só que ele sai, né? Nesse período, eu chegava nas assistências, contava várias lorotas, uma diferente pra cada um, não sei o que lá. Pra e testar. Aí eu ia na entidade pra ver que entidade que vinha os caô da minha vida. Você é um grandíssimo de um desgramado, assim, né, meu? Direto, cara. Eu fiquei de Cambone. O cara pegava, ah, traz uma vela, não sei do que. Eu trazia, tipo, traz água de cachoeira. Eu trazia água de torneira pra testar. Daí a entidade falava assim, não, essa aqui não é água de torneira. Eu falava, pô, como é que o cara sabe? Sabe. É. E aí eu ia testando, ia anotando e tal. Eu fiz muito disso, assim, muito, muito. Mas pouco. E aí, quando você via que não era ali o negócio ali, você chegava e falava assim, pô, e aí? Sempre a gente tirava onda. Mas tirava onda o cara depois e sumia. O cara. E os caras saem, viu? Eles saem porque não fica. Não suporta aguenta, o trabalho energético. Não aguenta, depois o cara começa a ter problema em casa, porque ele não descarrega. Tipo, imagina. Deixa eu dar um exemplo pra entender. Vai, o Exu ele tem todo um sistema. Tipo, vai, eu vi que tá cheio de problema, eu pego, mas ali onde a gente tá no terreiro tem um jeito de descarregar aquilo. A carga vai embora e depois vai ser assentado. Tá lá. Se eu não tô sendo animista e de repente ele tá com os problemas, vem tudo pra mim. E aí, depois de uma noite, o cara começa a ter problema. Aí o cara pega doença, o cara se foda. Dá treta o cara que começa a fingir pra dar cura e pra dar não sei o quê. Porque essa energia ruim tem que ir pra algum lugar. Ele pode estar fingindo. A desgraça que tá no consulente não tá. É, exatamente. Ele pode estar fingindo, tá incorporado. O Exu que tá... O Egum. Que tá fazendo merda ali, não tá. Não tá de brincadeira. Aí a hora que ele vê o cara fazendo uma palhaçada, ele dá um... Agradecer aqui a Lid Guimarães, que se tornou membro do canal. Irmã da Ariane Guimarães, que já teve aqui, legal. Já no estúdio. Verdade. Obrigado, Lid. Se torne membro também ao lado do Inscreva-se, então seja membro. Você tem acesso a conteúdos exclusivos, vlogs e muito mais. Tá bom? É, Josiel, vamos falar de mais um colaborador nosso aí? Vamos falar da Avinash? Bora? Então é isso aí, galera. O Templo Avinash é um templo luciferiano de Kimbanda e Goécia. Você entende melhor o que é isso acessando também o canal deles aí no YouTube. Tem o Templo Avinash. Tá? E ele tá sempre de portas abertas aí pra ajudar todos que o procuram. O primeiro passo é você jogar com a Mestra Avinash ou o Mestre Caveira. A Mestra Avinash que teve aqui no último sábado. Verdade, com o Mestre Caveira, foi, né? Foi bem legal o programa aí. No um beijo aí pra ela e um beijo pro Mestre Caveira. Pra que eles possam identificar aí o que você precisa pra melhorar a sua vida, resolver os seus problemas. E o Oráculo de Kimbanda Luciferiana é um jogo em que Lúcifer, deuses luciferianos, Exus, Pombogiras, Malandros e outras entidades respondem. Inclusive o guia espiritual aí do próprio consulente, por isso é o jogo mais procurado. Praticamente qualquer pergunta pode ser respondida nesse oráculo, e se a pessoa
pessoa tiver necessidade de fazer algo para orixás, ele aponta, então é necessário jogar os búzios também para saber o que fazer. Aproveite todas as orientações do oráculo e mude a sua vida. Entre em contato com o WhatsApp do templo e esclareça suas dúvidas no 21 967 82 5911, e acesse também o site do templo, que está bem completo e tem muitas informações que podem ajudar você. www.temploavinash.com.br. Avinash é A-V-I-N-A-S-H. Ela teve aqui sábado, o Mestre Caveira também já teve outra oportunidade. Vale a pena vocês assistirem. Um beijão para a Mestra Avinash. Um beijão pro Mestre Caveira, obrigado por estar com a gente aí, viu? Daqui a pouco tem que falar de mais um colaborador nosso aí, viu, Rafael? Daqui a pouquinho. E aqui a Gipsy mandou uma pergunta aqui curiosa. Em que nível de condição o Egum incorpora? Em terreiro sabemos que o ambiente é enfeitiçado de produção essa pergunta, de pera aí, porque o Edson do Caminhos de Luz Artigos Religiosos, opa, ele me mandou uma mensagem aqui, ó, e falou assim, ó, cara, fala pra eles, vou enviar as duas cópias pra eles grátis, do de Padilha e do de Zé. Passa o meu Whats pra ele. Vou passar. Boa, vou passar. Eu vou fazer lá nos meus stories. Aí eu vou mandar pra vocês. Eu vou. Vai ser em passo certinho lá o legal, bacana. Que eu mandar. Um tarô muito interessante. Então já tá aí, eu ganhei o Vic e o Marcelo. Pode fazer a pergunta, Rafael. Desculpa ter te cortado. Pergunta curiosa: em que nível de condição o Egum incorpora? Em terreiro sabemos que o ambiente é enfeitiçado de produção a entidades. Em que nível ele incorpora? Eu acho que ele quis dizer que condição, né? Geralmente no terreiro ali é protegido, né? Geralmente quando a pessoa já tá obsidiada pra cacete, pra pular o DDC no nível dele. E o terreiro tá zoado. Um terreiro sério... Não tem essa parada. Não tem como. Não tem como, porque tem tranca-rua, tem trunqueira, tem não sei o que, o cara nem vai. Mas é esses caras que atendem em casa, ou o cara incorpora na rua mesmo, né? Faz umas ações que o cara... Não me lembro que eu fiz essa merda. E ele vem dando outro nome, tá? Nenhum Egum vai chegar assim, oi, tudo bem? Falou, eu sou um Egum, eu vou te fuder. Ele chega falando assim, tudo bem? Eu sou o demônio da Goécia que Lucifer. Sou Lucifer, vim aqui dar uma ajuda pra você, que eu sei que você está precisando. Sou o Belial, vim aqui te ajudar a tomar no seu anal. E aí, é lógico que ele... óbvio que ele não vai vir como um Egum, né? Mas é ele vem... Ele nunca vem como Egum. Nunca vem. Você vai falar, eu sou o Quiumbão. Nunca vem. E ele, às vezes, usa nome de Exu, tá? Usa nome de Caboclo. E por que Exu deixa aí? Deixa isso? Por que o Exu deixa? Porque tem Egum que chega assim, eu sou o Exu Pimenta, eu sou o Exu Veludo. E não é Egum. Mas por que o Exu Pimenta deixa ele usar o nome dele? Pra que você crie condições de estudar, de se aperfeiçoar e saber diferenciar essas energias. Eu fiz essa pergunta uma vez pra um preto velho. Eu falei assim, por que tem entidade que umba que se apresenta como preto velho? Como é que vocês deixam isso? Foi bem insolente. Falou assim, pra você aprender quem é a gente e quem não é. Se a gente ficar controlando tudo, meu querido, você vai achar fácil, que... É molezinha, né? Travesti não é bagunça, não. Bora. É interessante porque a gente tava falando muito sobre esses dias, sobre o obsessor em si, normal, e o Kiumba mesmo, né? Que pelo pessoal que veio aqui falou que o Kiumba ele já não tem mais forma, ele já não tem mais aquela consciência. Ele só tá ali meio que pra arrebentar ou ser usado como um servo ali. Infantaria, de alguém, infantaria. Pra arrebentar ou pra ficar na frente. A necromancia usa bastante Kiumba, né? Tanto que. Não lembro, acho que foi. Egum, eu já vi Egum que tipo, incorporava porque ele queria fumar, tipo, beber. Na vida o cara era viciado. E aí ele queria, tipo, encostar, mas ele queria um cara que fumava maldoso. Ele não é maldoso. Ele queria... Não, ele tinha marca de cigarro, assim. Eu falei, mano... Não, e ele também não sou maldoso, né, Léo? Ele quer aquela energia. Viver, né? O cara quer vampirizar. Agora tem espíritos, não. Tem espíritos que eles são... Tem Kiumba que é, tipo, buchão mesmo. É, tipo, militante. Do lado negro. Então, uma pergunta aqui. Quer ver aqui? Acho que deixa eu se tirar. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vamos entrar na polêmica agora. Esses tempos atrás... Cristian Luz. Você nem falo mais, rapaz. Eu já falei muito. Não, isso aí eu já nem tô zoando, falei. Você falou pra entrar numa polêmica. Venha com o negócio de Navarro do meu lado, não, mano. Tô zoando. Não é, não. É o atacante do Palmeiras. Navarro do Palmeiras? Não sei. Pra mim é índio igual os Lakota. Tem os Navarros, os Cheyenne, os Silks. Enfim. Mas voltando aqui, tem um negócio que aconteceu recentemente. Agora é sério. Vamos focar. Tem um negócio aí que aconteceu. Não vou entrar nesse assunto. Que falar, dando risada, mano. Negócio de esse atentado nas escolas aí, semana. Nesses últimos tempos aí. Uhum.
O que, que eu fui descobrir? Isso aí eu até postei no TikTok. Isso até rendeu bastante. O pessoal falou que ia investigar, mas a polícia não entrou em contato. Eu apresentei esse material, ninguém quis saber, nem prefeito, nem porra nenhuma. O que está acontecendo? Não sei se você está sabendo disso. Tava tendo ataque. Ataque nas escolas. Muitas escolas teve esses ataques. Uhum. De alunos que estavam em. Não vou falar o nome, mas estavam metidos em fóruns de nazi. Uhum. Só falar isso. Uhum. O que acontece? Existe uma corrente anticósmica, satanismo anticósmico, que vem através de um livro chamado Liberazerat, que tá na internet, PDF, pra criança ler, pra adolescente ler. Você conhece o Liberazerat? Que lá você tem o satanismo caos gnóstico, que foi muito ovacionado pelos magistas daquela tradição neonazi, que inclusive fazia parte o cara do Dissection, John Lattveld, e outros magistas ali, que eles se diziam ser das tradições ocultas do Sol Negro da SS. A SS explorou muito o ocultismo desse lado negro da força, e esses caras, esses neonazis, continuaram essa tradição e escreveram um livro chamado Liberazerat, supostamente envolvido com The Temple of Black Light na Suécia, na Noruega, e que chegaram aqui no Brasil, a MLO e etc e tal. É sempre os Tupininazi. Os Tupininazi que tem. É, como é o melhor, falo, né, os Pardonazi. Os Tupinazi e os Pardonazi. Aí começaram com essa merda aqui no Brasil, dessa corrente 218, de satanismo cognóstico e etc e tal. Bom, eu peguei fóruns de negócio envolvendo ataque às escolas, que eram magistas que seguiam essa tradição, e que esses massacres nas escolas, esse sangue derramado era pra fortalecer as clifotes lá dos livros do Liberazerat. Eu peguei o pessoal fazendo essa salada. Eu tenho esse material, eu tenho os prints até. Só que ninguém quer saber. Então estão levando esses ataques nas escolas simplesmente como alunos que surtaram e mataram outros. Tem Egum aí. Tem forças ali invocadas atrás dessas... Porque assim, dizem eles que eles seguem um jogo ali, meio neonazi, de que o desafio é você matar crianças e tudo mais. Mas por trás desse jogo, tem esses magistas obscuros, principalmente aqui no sul do país. Inclusive, recentemente teve um que matou a namorada, enfiou a espada ritualística nela, cortou os dedos dela, e estão tratando só como feminicídio. É feminicídio, mas tem esse agravante que foi feito de forma ritualística. Esses caras são loucos. São loucos, não são satanistas, que o Lavei nunca concordou com uma bosta dessa. Não são nada. Eles lidam com Kiumbi, com Egum, dessa porra desse livro, desse Liberazerat, que tá circulando no sul do país entre fórum de neonazi. E essa criançada, essa molecada tá lendo essa porra desse PDF. E ninguém tá fazendo porra nenhuma nesse Brasil. E vai continuar. Entendeu? Puxa, e eles estão... Mas os caras gostam de aparecer, né, Vicky? Porque assim, né... Eles quem tá fazendo não gosta de aparecer. Então, exatamente isso. Porque o cara tá dando a cara pra bater, ele que tá fazendo essa merda toda ali, tá botando a mão na massa ali. Pô, é um cara que quer ter o nome dele ali marcado, que quer mostrar. E realmente ele tá sendo manipulado por outra coisa, então. É, tá aqui umba. Você acha que alguma entidade, você acha que Baal, Asmodeus... Não tem nada a ver, é uma coisa sem pé nem cabeça. Você já leu esse livro? Já, Uma bosta, demente. Mano. É de demente. Inclusive, você que tá assistindo, se você baixar esse livro... Eu não aconselho, mas se você baixar, a energia dele já é péssima pra tua casa, cara. Já é bem escrotinha. É bem escrotinha. Não faça isso, mantenha sua sanidade. Tá precisando de ajuda? Procura um terreiro perto de você, sabe? Faz um banimento, um ritual de banimento. Ritual menor do pentagrama, rubi estrela. São rituais bonitos, são rituais performáticos. Vão te ajudar a limpar a sua energia. Toma um banho de descarrego, cara. Mas não entra nessas pira de ficar procurando satanismo caótico, que não tem nada de gnóstico também. Gnosticismo não é isso. Então, não procure estas merdas e não se enturme com esses ocultistas neonazis dessa vertente do black metal que tá no sul do país aí. Meu, só gente medonha, só gente bosta, cara. E você ainda vai se fuder. É. Tá? A Patrícia Wallante falou aqui, ó. Fala pro Vico de Odebio, fala sobre a mãe Michele, da cigana que botou um Beuzebu. Ah, já e falei ela disse ser de Umbanda. A casa dela tem uma mistura louca. Eu já falei no TikTok, tem vídeo lá com 1 milhão. Eu não vou falar mais, não. É que se o Dedeb falar. Não, eu não sei do TikTok.
Já falei. É, gente, quer que eu falo alguma coisa? É daquela mulher que colocou... Quer que eu falo de novo dessa... Eu achei gênia, cara. Eu não sei, provavelmente a mulher é picareta, mas eu achei gênia, cara. Só uns processos aí. Gênio, mano. Ela ganhou um mar, fez um marketing. Eu achei um problema. Gênio, cara. Eu fiz um podcast falando isso aí no Supersônico. Tá lá, 2 horas falando a diferença entre Baphomet e Beelzebub. O cara chamou de Beelzebub. É Baphomet. Não, gênio do marketing, cara. Agora eu sei. Eu, quer dizer, não tenho a menor ideia de que a mulher, que ela faz. Provavelmente ela vende pacto e trabalhos e mas é muito gênio, cara. Ela conseguiu montar e sair e ganhar tanta publicidade grátis. Que eu falei, caralho. É, chamou o Baphomet de Beelzebub. Isso é normal. É, tá tudo errado, mas bonita. É, fez uma imagem, eu não sei se é de concreto, não sei o quê. Os caras da Igreja de Satã fazem uma parada assim, né? Fazem, mas eles sabem que é Baphomet, né? Essa aí é uma... E ele falou que é Baphomet e toda a mulher... É de plástico. Ela quis causar. Divertido, quis causar. Gênio demais. Ah, mas ela foi no marketing. Depois, quem quiser, dá uma pesquisada no Jus Brasil, que tem bastante coisa ali, informações. É. Segue o jogo, vamos que vamos. Jus Brasil, O Dracan falou aqui, ó. Pergunta pro Vic e pro Deodeb sobre a entidade Beelzebub. Eu vi um episódio de um Exu Beelzebub, episódio do Exu Beelzebub, no Diálogo com Espíritos, né? Desse é o Diálogo com Espíritos, do Jefferson Viscardi. Eu gosto do falando que a entidade Beelzebub não está mais presente no órbita. Ele ainda tem o canal dele? É que ele tá na Argentina. É porque, não, o Viscardi, ele tinha um trabalho mó gente boa. É bom, aí, legal trabalho. O YouTube capou o site dele. Que começou a cortar o alcance? Não, ele entrevistou uma criança que tava fumando e bebendo incorporada. E aí o YouTube creu nele sem dinheiro. É, vai explicar pro Zuckerberg, né? Explica pra ele. Eu tentei ajudar ele e tal, eu falei com o pessoal do YouTube de dentro, não teve jeito, não teve como ajudar o cara. Perdeu o canal, Deodoro? Perdeu o canal. Eu não sei se ele guardou tudo, eu falei, eu senti, cara, ainda porque tem o canal dele. Era uma coisa que eu queria ter feito. Tipo, eu fiz muito não mais pra criança, mim. Era criança, era um adolescente. Não, eu só peguei quando eu falei com o funcionário do YouTube, ele falou assim, cara, eu fui olhar por quê, eu falei, porra, por que tiraram o cara, não deram chance dele recuperar o canal, não, o cara falou, ó, eu vi aqui por baixo dos panos, você não ouviu, não sei de onde você viu isso, se você falar que fui eu, é mentira, a explicação que tem do YouTube é que ele tinha uma criança fumando e bebendo no canal dele. Aí fodeu, né? Poxa. Incorporada, dando entrevista por uma hora, sem parar. E aí não teve o que fazer, eu tentei ajudar o Viscardi, eu gosto muito dele. Mas não teve como ajudar ele. Gosto muito dele, cara. E aí, tenho certeza que ele fez na ingenuidade, cara. Porque o trabalho dele é legal. É um trabalho que eu gostaria de ter feito. É, você que já botou fogo em saia de pombagira. É um trabalho que eu gostaria de ter feito. Coloquei também um chão de esprego pra andar em cima. Entrevistar os Exu e falar o que fala aí e tal. E fazer outras perguntas. Então, dizem então, estão falando aqui do... É um Exu da Falange. Mas pode ser da Falange. Tá mas um desses, dessas entrevistas fala que esse Exu Beelzebub não está mais no órbito terrestre. Ixi, viajar! Aí pode ser invencionando, não dá para falar, é anedótico isso aí. Aqui, ó. Sabe aqui? Eu não preciso falar mais nada, né? Já inclui todas as pregas aqui, sabe? dá licença, mano. Tá vendo? É por isso que papo é esse, mano? É por isso que o Otávio Leal... Exu Interplanetário, Beelzebub... Vai começar com Exu Astar Xeran também daqui a pouco. Já deve ter. Exu Xeran. Tem um comentário interessante aqui, ó. O Magia Guiar, ele falou que já foi um terreno que a entidade saiu beijando todos os visitantes na boca. Ixi, sapinho. Sapinho. Aí é problema. Será que era na liberdade esse inteiro? Isso aí existe. Eu acho herpes esse aí. Isso aí tem muito problema, né, cara? Porque tem muita gente que se aproveita aí da mediunidade pra jogar em cima de uma entidade alguma coisa e eu cometer aí atos que, pô, chegam a ser até... Não, mas a gente já viu, cada show de horror, mano. Teve uma festa de Exu de Pombagira que apareceu uma mulher lá, mãe de santo, que dizia briaca, chapada de cocaína, começou a gritar com o Exu, deu um maior escândalo, bebeu, começou a gritar com todo mundo, ela teve que sair carregada assim. Nossa, teve uma que deu barraco na praia, inclusive. Total, cara. Uma gira de Exu. Teve uma que deu. De horror total. Quebrou garrafada em Exu, cara. Agora, teve um aí, teve um RTT aí que eu recebi no WhatsApp do pessoal da Quimbanda, porque o pessoal da Quimbanda sério gosta de mim, viu? É só Quimbandeiro faz junto que não gosta. O pessoal da Quimbanda sério gosta. Aí, Exu Dalai Lama. Exu Dalai Lama. Exu tibetano. Exu tibetano. Bom, ó. Seguinte. Ai, meu Deus. Eu vou te mandar depois.
um tata de quimbanda aí, famosinho de São Paulo e tal. Cheguei a conversar com ele, só no inglês. Fala muito inglês. Não vou dar mais detalhes. E aí começou a rolar um papo no WhatsApp de negócio de abuso. Uhum. E que ele mandava a adepta fazer um ritual pre-chu. Uhum. Então, por exemplo, a adepta queria amarrar o macho. Tá. Aí, tata, o que eu tenho que fazer pra amarrar o cara? Aí falou, ó, você vai fazer o seguinte, você vai fazer o ritual comigo, vai me pagar e tal. E aí você também vai me mandar um vídeo de você enfiando objetos desnecessários em regiões incomuns, onde não bate sol. E você falando bem baixinho no vídeo o nome dele, que você, com esse prazer, você tá amarrando ele. Tava, meu, isso é assédio, isso é abuso. Porra, a gente ri, mas é preocupante. É, porque é. Ele usava da ingenuidade da adepta pra fazer ela enfiar objetos lá naquela região traseira. Não, só... E se dedar... Eu vou te mandar depois o... Não, eu dispenso. Vieram perguntar dele? Eu acredito na sua palavra. Mas eu vou te falar o nome depois. Você conhece quem é? Você sabe quem é? E aí ele... Não, fala não, não fala o nome aqui não, senão fodeu. Fala aí, Faí. Depois fala. Eu que eu conheço o Tatá que fazia as iniciações no motel. Ai, que susto. Aí, esse cara mandava elas mandarem... Ritual do guardião do motel. Esse cara mandava... Nossa, isso é brabo. Aí mandava os aí mandava as meninas se dedar, fazer um negócio lá, no, na parte da frente, na parte de trás, mandar o vídeo pra ele, falando o nome do macho que ela queria amarrar, que ele ia fazer acontecer. E as mulheres inocentes mandavam, mano. E aí esse cara ficou conhecido como... Tata do cozinho, mas não sai daqui. Não sai daqui, tamo ao vivo, mano. Como não sai daqui é foda. Você vai ter que cortar essa parte, mano. Já foi, não, mas ninguém sabe o nome. Ninguém sabe o nome. Depois eu vou te mostrar. Meu, a gente ri, mas assim, mas, que mano, situação eu, essas mulheres chegam, do velho. Nome Deus que foi dado. Foi dado, mas cara. Assim, no E geral... chamaram ele de Tetinha também. O pessoal da Quimbanda conhece como Tetinha. Ah, mano, não sou eu, gente. Soltar... Não, aí não é meu, não fui eu que falei. Se tiver no chat, não fui eu que soltei, mano. Não sou eu que soltei, ó. Tô quietinho aqui, mas vou mandar depois pra vocês verem. Puta que pariu. Ai, meu Deus do céu. Deleta aí, bota os moderadores aí, caralho. Eu não... Ai, bom, eu não falei nós. Quando acabar a live. É o Exu Jus Brasil chegando. Quando acabar a live. Não, mas não falei nome. Exu Xandão. Ô, Felipe, quando acabar a live, o chat não aparece. Não, aparece sim, cara. Você vai ter que bloquear os comentários. Vai ter que cortar esse comentário aqui, gente. É. Gente, vocês estão aqui, me ajuda aqui, gente, por favor. É, vamos moderar que, aí. Eu não sei o que colocaram aqui, achei que era mas guardar. É bom pra avisar pra você, mulher. Removi o comentário. É bom pra você saber, mulher, que tá fazendo trabalho de magia. Exu não manda você fazer esse tipo de coisa. Exu não manda fazer esse tipo de coisa, né? Ele alegou magia sexual. É, magia sexual. Ele depois foi alegar a magia sexual e o cacete. É o Exu, mano. Tantra. Exu é. Exu picareta. Coitada, né? Porque, tipo, meu, são pessoas que foram abusadas. Lesadas. Né? Marido, abusados, os né, maridos querem pegar esse cara, mano. É. Quer pegar esse cara de pau. Ele se... Por isso que nem vai dar nada, viu? Porque ele tá sumido, ele tá foragidão. Nem vai dar nada. Meu Deus. Ó, antes da gente continuar, deixa eu fazer aqui o nosso novo colaborador aqui, ô Rafael. Manda. Vou fazer ele, aqui, ó. Claro. Aí um adepto dele... Manda, escuta. Aí um adepto dele, um diz que ele iniciou... Né, que eu não vou falar de que estado que é. Ele mandava a mulher dele, os magistas, sério. Inclusive, eu vou te falar depois desse caso. É, esse é papo de mago. Ele mandava a mulher dele dar pros caras, porque ele queria assimilar através da mulher a energia do mago que ele invejava. Putz, ele mandava a mulher dele. Mano, cada dia. Depois eu preciso falar isso aí. Pior, é o apocalipse. Depois eu preciso falar. José, fica tranquilo, fica tranquilo. Não falei nada demais, mano. Não, tô falando. É, galera, amanhã já vai estar com as imagens certinho aí, mas acabou de chegar aqui pra ajudar a gente, pra estar com a gente colaborando. Conhece o Vic, pô, veio pelo Vic aqui, ó. O Candelabro. Tá presa essa porra. Peraí. Candelabro. Olha aí, ó. Novo patrocinador do canal aí. Comentária, tá entrando debaixo da rodinha. Tá mesmo. Galera, Candelabro, novo colaborador do canal aí, ó. Velas aromáticas feitas com cera vegetal de coco. O produto é todo preto, com design aí voltado pro público do metal, ocultismo. Eles vão estar no Summer Breeze. Oi? Eles vão estar no Summer Breeze. Vão estar lá? E aí eu acho que eu vou também, não sei.
Legal. E atualmente eles possuem 3 velas e 3 aromas diferentes ali, né? 3 estilos de velas com 3 aromas diferentes. E tem um desconto de 15% na compra do kit com as 3 velas. Mais detalhes no site candelabrum.com, tá, gente? Tá aqui na nossa descrição já. O Instagram deles também, arroba candelabrum com K, tá? KANDELABRUM.LTD. É o Instagram deles, tá na nossa descrição. Vai lá conhecer o trabalho deles. Amanhã a gente vai estar mostrando imagem deles já aqui no próximo programa. Eles já estão com a gente nessa parceria aí. Então vai lá conhecer o trabalho deles no Instagram, arroba candelabrum.ltd ou site candelabrum.com, tá? Candelabrum, novamente, KANDELABRUM, tá bom? Candelabrum, valeu, Candelabrum. Você falou eles que... mandam um copinho. Fala pra mandar pra mim. Manda pro Deldeb, porque também... o Deldeb merece. Ou é um copo. Não vou dar spoiler. Para dar spoiler. É um copo. Ele é preto fosco. E é de cerâmica. E aí tem timbrado, bafomé, assim, muito louco a vela do cara. E tem um cheirinho muito, muito agradável. Ele faz de algumas essências diferentes, assim. Não é tipo almíscar, alecrim. Ele faz uma mistura legal. E vem tipo Blending Hell, feito no inferno, assim, bem da hora. É bem diferente mesmo. Bem diferente, bem legal, o pessoal do Candelabro. Pode mandar outros produtos também, né? Começar outros produtos, fazer uma vela com formato de bafomé, uns negócios legais aí. Então, pessoal, amanhã a gente já vai estar mostrando a imagem deles aí, vai ser bem interessante, bem legal. Ô Vic, pessoal, muita gente perguntou o que é esse livro que você trouxe aqui. Eu trouxe pra provar que Satã, na verdade, é uma figura alegórica, mas é a Bíblia, né? É o Tanar, a Bíblia em hebraico. Onde você pode... citar isso aí, onde você pode mostrar? Agora que... eu posso mais, que agora já passou a oportunidade, a gente já tá falando de outras coisas. É verdade, mas só pra mostrar, porque tá ali na mesa, e aí eu também fiquei curioso, mas qual pedaço que você tem selecionado? Agora você já cagou tudo, né, Felipe? A gente já entrar em outras coisas, já falamos de um monte de coisa. Acabou de falar um negócio aqui, me desconjuntei não, aqui, cara. Vamos mostrar, então. Você quer falar alguma coisa? Vê se o Dadeb quer falar alguma coisa também. Zé Pilintra é Exu? Pronto. Zé Pilintra é outra coisa. Mas não é o Exu. Não é o Exu, ele é... Tem gente que chama, né, de Exu. Tem gente que acha que é Exu, Zé Pilintra. Depende da entidade. Como tem o Preto Velho Quimbandeiro também, né? Tem Preto Velho Quimbandeiro. No Rio de Janeiro eu já vi Exu, Zé Pilintra. Já vi Exu, Zé Pilintra. Já vi Zé Pilintra como uma outra entidade que transita na árvore da vida e da morte. Caramba, como é variado, como é uma... Eu nunca tinha ouvido falar do Zé Pilintra transitado, né? Ele é uma outra, ele é bem clássico do Rio de Janeiro, né? Ele que começou e depois aqui em São Paulo era mais difícil. Antigamente, assim, tipo 20 anos atrás, era mais difícil de ter. Mas era uma entidade que conseguia trabalhar tanto em gira de direita quanto em gira de esquerda. Essa era a primeira definição que eu vi. Depois eu acho que provavelmente foi elaborando, mas o Zé Pilintra era um cara que poderia vir numa gira de Exu e trabalhar na esquerda, e era um cara que poderia vir e trabalhar na direita. Então ele conseguia trabalhar na luz e nas trevas. Eu tô dando uma definição de, tipo, 20 anos atrás. Mas é isso mesmo. Eu fui no santuário dele lá no Rio de Janeiro, o pessoal botou fogo, intolerância religiosa. Tudo queimado, tudo depredado. Caraca. Lá na Lapa. Eu fui lá na Lapa ver ele, mas tá complicado. É chato isso, né? É. Eu já vi ele trabalhar na esquerda, trabalhar na direita, como baiano, como malandro. Já vi ele trabalhar como Exu Zé Pilintra também. E já vi uma categoria como de malandro também, de Zé Pilintra de marinheiro. Porque teve o Zé Pilintra do Cais. Porque tem Zé Pilintra da Encruzilhada, Zé Pilintra do... Cada esfera, cada hierarquia. Mas já vi um mistério que era Exu Zé Pilintra do Cais, da beira do Cais. Exu Zé Pilintra da beira do Cais. E Exódio. E ele ficava bêbado encostado assim, ó. Mas não aquele bêbado sambando, ele era um bêbado bem marinheiro, assim, bem de cais mesmo. E ele falava com você sentia as ondulações do mar te lavando. Caraca. Ele trazia esse elemento da água. Porque todo Exu trabalha um elemento. Ah, que você fala dos elementos, na verdade. É. Né? Tem sentido. É bem interessante, né? Você ver como cada entidade age de uma maneira... Às vezes totalmente, mano, totalmente diferente com você. E assim... Eu não sei se é necessário, vamos supor, para uma pessoa que tá, às vezes, frequentando, iniciando, fazer uma iniciação. Seja ela na Umbanda, seja ela no Candomblé, seja ela... geralmente a pessoa não vai direto para uma quimbanda, né? Ela passa antes por alguma coisa. Mas como essa pessoa ela deve procurar o Deldeb? Por exemplo, vai uma pessoa que vai para Umbanda. Ela tem que ir para lá, ela tem que ir para lá já de coração aberto para receber alguma coisa mesmo, não incorporar, mas para ter ali uma ligação,
Ou ela ir receosa não muda nada? Eu acho que é bom ela ir receosa, não valeu. Obrigado. Não, obrigado. Pipoca, Felipe. Não, obrigado. Fica pau bonitinho pra caramba. Eu acho que tem que ir sempre receoso e sempre cético, cara. E aí você conversa com a entidade, mas escuta o que ela tá falando. Não vai acreditar assim, tipo, tô acreditando. A menos que seja algum terreiro que já esteja recomendado. E tipo, pô, esse cara tem essa tradição. Já conheço, tem amigos seus que foram. Eita. E você tem uma referência, aí você vai de boas. Mas não é que tipo a entidade tipo, mandou você enfiar uma coisa lá e você enfia. Não é assim, não tem pode ser cético. Você tem que perguntar por quê. A maioria dos caras, a entidade fala assim, ó, sei lá, escova os dentes aí com cocô. O cara vai e faz. Porra, cara, pergunta por quê? Por que você tá falando? Por que eu faço isso? Por que você mandou tal erva? O que que eu faço? A entidade vai explicar. Eu acho se ela for séria. A base de então, tudo é a crítica. Nenhuma entidade vai ficar ofendida se você pedir pra ela explicar pra você por que que ela tá pedindo pra você fazer alguma coisa. Mas a entidade não tem ego. Mas então, assim, se você virar e falar, ô, por que que você tá me pedindo pra comprar um charuto e deixar se irritar, aí tem coisa. É, exatamente, ela não vai se irritar, ela não vai sair dali, ela vai te explicar. Entendeu? Senão, tipo, não tem autoridade ali. Eu faço porque eu tô mandando. Não existe isso. Não é já eu. É uma indicação ali que tem alguma coisa errada. Agora não força a barra também, né? Não vai três vezes no terreiro perguntar a mesma coisa, né? É. Porque aí também você tá tirando a entidade de otário, né? Porque tem esse pessoal também, que não pega, não capta tipo mensagem a na primeira, falou que você não capta na segunda, outra, é. Né? Ah, isso acontece na leitura de tarô e também. E pedir a mesma coisa também deve ser também... É, pede a mesma coisa pra três em idade diferente, como se ela não fosse enxergar que o outro cara marcou você ali. É, exatamente. Ó, galera, vale a pena falar de novo, hein, gente? Vai rolar o sorteio do curso de Maria Padilha aqui, tá bom? Então, pra você que não sabe aí do curso de Maria Padilha, são 57 videoaulas com histórias, significados, magias, elementos, pontos astrológicos, curso de tarô completo, e a gente vai estar sorteando um curso para quem fizer um Pix aí de qualquer valor no 11977647222. Tá fixada a chave aí, Pix, nos comentários e tem na descrição também, galera. Tá bom? Então você pode concorrer fazendo um Pix de qualquer valor. Voltando ao que a gente tava falando sobre essas entidades, né? Existem agora, assim, não sei se é de agora, né? Mas muita gente tá. Eu já vi gente meio que virando a cara pra algumas falanges que estão surgindo, como por exemplo a dos cangaceiros aí dentro da Umbanda. Tem lugar que tem a falange dos cangaceiros, né? É um tipo de baiano, já ouvi falar. Né? Mas que diz que tem até Lampião. Alguma coisa aí do tipo. Também já é complicado. Né? Lampião, eles comentaram sobre isso aqui, mas era uma coisa que eu queria falar. Já até subiu aqui, perdi. Mas aqui, ó. Ô, Felipe. Você tem dois tipos de baiano. Tem os que tem a faca, o facão, e os que tem o coco. Eu não vejo problema do cara se chamar de cangaceiro. E outra coisa. Agora falar, eu sou o caboclo Exu Lampião, aí você já, opa, é tipo Exu. É tipo o cara falar que é o preto velho, Exu Robin que é o Morgan Hood. Freeman. Aí daqui a pouco vai começar, Exu Robin Exu Hood, Exu Neo. Exu da Távola Redonda. Calma. Exu Darth Vader, que é o Exu. Eu acho que é o seguinte, a civilização muda, certo? Certo. A nossa cultura muda, não muda? Sim. Então os arquétipos também mudam. Uhum. Então eu acho que em algum momento daqui, a não ser que o tradicionalismo impeça, mas... O fato, o natural é que os arquétipos populares também mudem. Então pode ser que daqui a pouco não tenha mais índio, não tenha mais caboclo, não tenha mais preto velho. Pode ser que reformule isso. Sim. E novos arquétipos sejam inseridos no contexto da incorporação. Entende? Significa que o Exu ou a entidade é o que ele tá falando que é? Não. Mas ele pode usar esse arquétipo como um fator de ele espalhar a mensagem dele. Como fazem hoje. Tem muito preto velho que não é preto velho, que é um médico, que é um advogado. Ou que foi realmente um preto velho, porque também não tira, não descaracteriza em nada ele ter sido um escravo. Mas tem outras possibilidades. Né? E ele usa o arquétipo de preto velho porque é conhecido pela população brasileira. Pode ser que daqui a algum tempo nós tenhamos outros arquétipos. Entende? Então é isso. Agora, não aparecendo Exu Bolsonaro, Exu político, já tá bom. Que aí se aparecer Exu político, aí começa uma... Exu político, essa é foda. Hora. Exu Naruto? Exu Naruto. Exu Naruto é bom. Mas é porque realmente estão... Eu não sei se foi por conta dessa disseminação de informação
em redes de acesso rápido. Seu nome é Magia do Caos. É, o nome disso é Magia do Caos. É, muita gente perguntou, mas assim, mas não sei se é por conta disso, mas hoje em dia realmente é algo que você vai vendo uma banalização muito forte. Não só de nome de entidade, como, por exemplo, de manifestações, incorporações que são postadas visivelmente para obtenção de. Para obter likes e views. Sempre vai ter. E consequentemente. Eixo do ouro já é o eixo do like. É, eixo do ouro. Antigamente teve essa moda de eixo do ouro e tal. Algumas entidades começaram a trabalhar como eixo do ouro, viu? E tem alguma coisa a ver com o eixo chama dinheiro? Então, eu acho o seguinte, o pessoal abre uma... Tem muita coisa que o astral abre e o pessoal usa. Mas tem muita coisa que o homem comum abre. E aí a entidade fala, quer saber de uma coisa? Vamos lá falar que é o tal do eixo do ouro. Vamos falar a linguagem deles. Uhum. Entende? Que originalmente não existia. Mas assim, por cair no vocabulário popular, eles acabam usando esses estereótipos, esses arquétipos inventados por nós, não por eles. Entende? Mas é muito complicado, né? Porque eles sempre vão jogar pra um... Ninguém quer saber... Eu já vi uns eixo viking. É... Cara. Eixo viking. Eixo viking, Vanilla? Eixo viking. Não, viking. Não, viking. Aí eu cobro direito autoral. Eixo viking. Aí eu vou ser obrigado a falar com o meu jurídico. Mas era quando tava aquele seriado dos vikings, tava sei. Na moda. Rolou isso mesmo? Tinha uns caras, uns azatru bizarros, assim, com incorporação, e falava que o cara incorporava Loki. Poxa. Umas paradas assim. Teve então. Isso. Mas a modinha baixou rápido. O Crowley tinha um negócio chamado Assunção da Forma Deus. Que você pegava e vibrava naquele aspecto da divindade e tentava o máximo possível incorporar aquele mistério, aquela divindade, aquele arquétipo. Mas não nesse sentido de você incorporar para dar consulta, vou incorporar Loki. Não, você pode ter uma assunção de forma Deus de Loki, tentar se aproximar ao máximo daquele arquétipo. Usar incensos que tenham afinidade, as cores e tudo mais, pra se aproximar daquela energia. Mas não é que aquela entidade Loki ou a divindade vai falar por você, assim como a divindade que o pessoal fala, né? Ah, isso, Lúcifer, tô incorporando Lúcifer. Não, você não tá. Tô incorporando um falangeiro que administra essa energia luciferiana. Ah, tô incorporando Beelzebub. Não, é Exu Beelzebub. O mistério cósmico não incorpora. O mistério cósmico é de uma energia muito grande, de uma magnitude muito grande. Você pode irradiar, que é o que acontece no Candomblé, que o pessoal irradia o orixá. Tem a incorporação do orixá e tal, mas não vai dar consulta. Você já viu o orixá abrindo a boca pra falar, ô querido, eu acho que você tem que fazer as pontas do cabelo. Não. Não tem isso. Ah, Exu, sua barba tá muito grande. Não tem, o orixá não dá consulta, o orixá não fala da sua vida. O orixá, ele vem, irradia, incorpora no médium, ele tá ali vibrando naquela energia, naquele mistério. Mas ele não abre a boca pra falar nada. Então, nesse sentido, se alguém incorpora Lúcifer, eu me aproximei tanto dessa energia que eu senti ela no meu corpo todo. Pode ser que canalizou, mas incorporar no sentido de dar consulta, de dar passe, de falar, é muita presunção, cara. É muita presunção, é muita sacanagem. Entendi. Bom, já estão partindo. Vocês deixaram o veículo aqui dentro? Minha moto? É. Sim. Ah, não, porque tem um horário. Não. Que horas são já? Ainda falta meia hora, mas a gente tem que tirar as fotos e tal. Sim, bora. Então, vamos partindo aí pro lado final. Vamos, da live vamos de hoje. Pro até lado porque, final. Porque a gente vem de novo. Hein? O pessoal vamos? Tá aqui, ó, cobrando a parte 3. Agora a gente vai inventar outra coisa. Não, você não tem noção daqui da quantidade de Exus aqui que estão falando aqui no chat. Aqui. Ó, o ganhador do curso de Maria Padilha foi o Leonardo Tercer Penha, tá? Leonardo Tercer Penha mandou o Pix aqui. Leonardo, entre em contato com o mesmo número que você fez o Pix, é o WhatsApp. Entre em contato que a gente vai te encaminhar aí pro pessoal lá do Caminho de Luz Artigos Religiosos, tá bom? Eu vou chamar o Bruno, Sara, Fernanda, todo mundo tá aqui. A gente bateu 100 mil inscritos hoje, então a gente vai pra... Vai falar um pouco sobre isso aqui agora. Acho que dá pra gente em 15 minutos dar uma falada, conversa sobre isso, né, Bruno? Acho, tá, é menos perto. Você tá em estado. Rafael, ele está em estado perigoso, hein? Eu acho que ali não sai coisa boa, não, hein? Eu quero ir no banheiro, tem que ser rápido. Então fala aí. E eu saio, a gente sai? Não, pode ficar aí, pode ficar aí. Rafael. Ixi, Maria. Agora lascou. Começando com você, Bruno. Fala aí, Bruno. Já começou daquele jeito, ó. Batemos 100 mil. Tô, Bruno. Opa, tô... É seu. Nossa senhora. Eu já sabia. Seu capa preta tá no pedaço. Vamos lá. Não, é melhor você pôr em cima da mesa. Fala logo, Bruno. Fala logo. Que... Fala logo quando você consegue. Pô, não. Agradecer. Agradecer a todo mundo, né, mano? Comando.
Agradecer primeiramente ao Varão Samurai. Quem é o Varão Meu Samurai? Meu pequeno gafanhoto ali, ó. Por que Varão Samurai? E... Depois eu te explico. Detalhes que somente entre nós dois fica. Deixa em off. É, batemos 100 mil inscritos, mano. Sei não, hein? Na hora que quiser rolar nosso serinho, pode rolar, parceiro, tá ligado? Ah, vocês prometeram? Lógico, essa coisa? Tá maluco. Não prometemos nada. Vou tacar essa bíblia na cabeça de vocês. Eu não prometi porcaria nenhuma. Esse moleque tá viajando. Não. Eu acho justo. Mas, não é nada justo, Vigo. Eu não prometi isso. Ô, Felipe, não, mas não, você. Que masculinidade que tóxica. Não é masculinidade tóxica. Não, eu só não quero, pô. A gente já deu, já, pô. A gente já deu, só que no off, tá ligado? Vai pra merda, vai, Bruno. Ô Bruno, 100 mil inscritos, vai. Não, 100 mil inscritos, primeiro agradecer ao Marcelo Del Debbio aqui. 100 mil inscritos, olha. No... Se no 100 mil tá rolando selinho, no 1 milhão. No 1 milhão! É o sabugo! Na moral, já rolou coisa pior. Que isso? Mentira, velho. Já rolou coisa pior, você deu pra. Não, é porque. Ó, na moral. Você achei que fala, já rolou coisa pior. Na moral, não teve isso. Foi o seguinte: a gente tava na praia e ele tava bêbado, caiu um gelo. Aí eu peguei, o Bruno botou gelo na bebida. Eu botei o gelo, acho que na bebida. Aí escorregou a tromba. Não, o Bruno botou gelo na bebida. Botei o gelo na bebida e o Bruno falou alguma coisa. Pô, caiu no chão, você vai pegar o gelo e vai pôr na bebida de volta? Aí ele falou assim, pô, eu tomo até se você passar no teu cu o gelo. Aí eu peguei o gelo, passei no cu, ele botando a bebida dele. Deixa tomou, eu tirar a Bíblia de cima da mesa. E aí ele pegou o meu. Deixa eu tirar a Bíblia de cima da mesa. Foi isso. Tira a Bíblia. Mentira, a gente não colocou na bebida, não. Só um minutinho. Caiu o gelo, foi na boca, mano. Tá ligado? Mas aí nós estamos. Deixa eu agradecer o pessoal, mano. Agradecer ao Marcelo Del Debbio. Você vai dar o selinho. Agradecer as outras os outros mais de 300 convidados que passaram por aí. Fez o programa acontecer. Bater 100 mil inscritos a todo... Ela não vem falando normalzinho agora, não, mano. Tá ligado? Não, todo mundo, mano. Tá de boa, pô. Tá maluco? Agradecer todo mundo aí, mano. Tá maluco? Ela vai ter um programa, vai ter um especialzinho, né? Vai ser pior. Vai, ó, reunir aqui, mano. Só piroca, velho. Só piroca, tá ligado? Bin Laden de Osasco. É. Quem mais? Michael Jackson Gomes. Michael Jackson. Ô, Bin Laden de Osasco. E o Zé Maguinho do Piauí? Vocês têm que. Não, vai. Pô, o Michael Jackson Gomes é muito melhor que ele. O Manuel Gomes. Manuel Gomes é mainstream. Mano, na moral. Mainstream. Não tenho. Não, Manuel Gomes é mainstream. Eu não tenho nem palavras e nem condições pra falar dos 100 mil inscritos, mas obrigado a todo mundo aí, tamo junto. Sara, vem. Eu sei, dá pra ver que ele não tem como. Não, mas fala alguma coisa, só dá um alô aqui, deixa pode deixar aqui. O resto sobre mim aqui. A sua esposa tá sabendo dessa picaretagem sua com o Bruno? Sabe, né? Também. Ela foi antes do que ela. Respeita. Desde 2006, quando eu conheci o Felipe, ele já era bissexual. Eu não sou bissexual, não sou bissexual. Não, mas é Felipe, para. Clipa! Clipa! Vai, bora! Gente, quero agradecer a todo mundo do chat, a todos os convidados que fizeram parte desses 100 mil inscritos. E é isso, gente. Tô muito feliz, de verdade, muito feliz. Parabenizar os meninos, parabenizar o Felipe, o Bruno. Eu! O Josiel. Também! O Rafael, entendeu? O pessoal também, todos os convidados que fizeram pessoal, parte. Pessoal, não, disso, qual que é o meu nome, querida? Danila, e o dele? Marcelo Del Debbio. É, agora é sim! Agora é isso, sim. Gente. Eu tô muito feliz, de verdade. Tô muito emocionada, entendeu? Tem gente pagando pra ver, mano. Já era. Ai, Felipe, de verdade. Mas ela é super, ética, mas super segura. Ela é uma mulher segura de si. Posso falar aqui no seu microfone aqui? Fala aí, Bruno. Se rolar um Pix ou um superchat de 100 pau, dá um selinho no Felipe. Pega o meu Pix. Tá. O Pix. É isso, gente. Vou fazer agora. A gente é prostituta, né? Qual que é o meu endereço? Eu vou fazer, hein, Brunão. Vocês prometeram. Ô, Rafael, vem aqui. Dá seu alô aqui. O Rafael não quer nem encostar. Ô, a sua namorada é super segura de si. Você é uma masculinidade tóxica. Não é tóxica, cara. Eu não quero, porra. Não quero. Não vale, caralho. Fala assim, você, a sua sexualidade é super hétero. É, não é questão nem de ser super... Super héteros são heterossexuais que só se relacionam... No programa de ser... Com outros héteros. Mulheres cis. Super hétero. Só me relaciona com outro hétero. Não, mas é verdade. É uma... Nossa, baixou. Todas as... É um gênero, uai. Queria agradecer e eu sei quanto é difícil pra vocês aí, tá todos os dias na luta aí, fazendo minutos, caralho. É isso, agradecer a todo mundo. Falar só isso, cai fora. Meu filho, então senta aqui e fala você. Oh! É isso, gente, obrigada aí. Boa! Qual que é o nome dela, ô filho? Fernanda, minha irmã. Mulher representando mais que os machos! Isso é que é Lilith! Isso é Lilith! Não, vem, Rafa. Eu tô meio alcoolizado.
Depois o José. O que virou isso aqui, não, senhores? Começo do podcast. Não, você tem que ver que Deus, não sei o quê. Termina do podcast, todo mundo se matando, uma gozarra. Isso aqui tem uma energia. Vou te falar. É sensacional, a energia é top. Energia, deixa eu fazer as coisas acontecer, revelar. Precisa revelar as coisas. É, tem uma toxicidade de vez em quando, mas é normal. Mandaram o superchat. Ô Jorge, vai se fuder! Ô Felipe, vocês são irmãos! Vocês são irmãos! Para! Combinado é combinado! Vocês são irmãos! Ai, nossa! Ai, ficou ofendidíssimo! O que que eu vou falar? O que que eu vou falar agora? Grande coisa. Eu agradeço por estar aqui nesse momento, por vivenciar esse momento aqui, cara. É? Foi meu aluno que doou? Parabéns, Jorge, representando o templo aí, ó. Felipe, eu quero que você... Como é que você se sente agora, cara? Agora que você... Uma puta. 200 mil inscritos. 200 mil inscritos. Foi fake. Não foi fake nada. Felipe, o mano falou o papo certo aqui, mano. Ele falou que o papo dele tem que ser macho pra caralho. Essa é a verdade. Mas não, mas não é questão de ser macho, mano. É. Ô, Felipe, o Douglas, que delícia. O Douglas mandou? Fala aí, Rafael, você. Pô, quero agradecer a todo mundo que esteve aqui com a gente. Agradecer ao Felipe, o Bruno, o Josiel, Fernanda, Sara, todo mundo. Beijo quadro. Vai virar um American Pie essa merda, véi. Né? E é isso aí. Valeu, porque não dá, não. Se esticar é pior, Rafão. Josiel, vem aqui. Oh, mas é que... Não, gente, aqui é sério. Eles estão num momento de muita alegria porque fizeram 100 mil inscritos. Vão se fuder os conservadores, os muralistas aí. Vai tudo tomar no cu. Ué, o Flow fala. Por que a gente não pode falar palavrão? O Flow fala. O nosso todo mundo bêbado. É, porque quase todos. O Flow fala, o outro também fala. Por que vocês não podem falar? Não, palavrão a gente fala. É, dá licença. Palavrão a gente fala. Meu, tá caralho. Quero agradecer a todo mundo pela correria, pelo desempenho. Fala alto. Tá alto. Quero agradecer a todo mundo pela correria, desempenho, pelo sonho, pelas brigas, pela evolução, manja. Que quando a gente começou nessa porra aqui, velho, fora a experiência que a gente já tinha do futebol, a gente entrou numa parada que, meu, nada a ver com o que a gente conhecia, que a gente manjava. E tamo aí rumo ao 1 milhão, mano. Fui. Bom, vou falar eu aqui então agora. Fala. A gente, como o Josiel disse, a gente fazia futebol e tal, pra quem não sabe. Mas nunca a gente tinha entrado no YouTube, nada disso, né? Então assim, eu fiz até um textinho aqui pra... Testículo. Fiz um testículo. Pra falar um pouco sobre isso. E foi em meados de junho de 2021 ali, né? Eu já tinha conversado com o Josiel sobre a possibilidade de fazer um programa num estilo de podcast mesmo. Não era nem podcast em si, era um programa mais voltado pro humor. Mas a gente acabou voltando pro podcast. Agora vai abrir um OnlyFans, né? É, e aí eu escolhi pra chamar ali alguns amigos meus pro que seria o início de um último projeto ali da minha vida. Porque foi o que eu mencionei com eles, né? Eles já tinham trilhado outras linhas ali comigo. Tanto o Bruno como o Rafael, o próprio Josiel. Algumas com sucesso, outras com fracasso, a maioria com fracasso. Enfim, faz parte. É, enfim. Saíram então aí quatro caras que nunca tiveram nenhum contato com a plataforma do YouTube para criação de conteúdo. E aí foi no dia 19 de junho de 2021, às 7h30, a gente iniciou a trajetória do Isso Não É Podcast, né? Mas retornando ao papo aí em relação aos meus amigos, naquela ocasião tava, se eu não me engano, o Bruno, o José, o Rafael e a Sara. E por dentro aí dos bastidores, o que eu falei foi: eu tô chamando vocês pra mais uma loucura, mais uma doideira, mas eu garanto que é a última. Ainda falei isso, o Bruno deve estar por aí, vocês lembram que eu falei isso? Eu falei, garanto que é a última. E vocês sabem que sempre houve dedicação aí no que nós alcançamos e tal. Aí eu abri a meta de que queria ter a placa de 100 mil inscritos, que queria chegar a 100 mil pessoas, que conhecessem nosso trabalho, nosso jeito de agir. E eu honestamente não acreditava
que a gente chegaria. Para muitos esse número acaba sendo ínfimo, uma coisa nada. Para nós que saímos do zero aí, sem experiência, sem contato, para nós, meus amigos, vou falar que é uma vitória do tamanho do sonho que a gente tinha. Com relação ao programa, o sonho de fazer algo que deixasse a gente satisfeito e que finalmente fizesse o nosso jeito de ser aí, transcender a barreira do papo entre amigos em si, né? Foram até agora, até o momento, 333 programas com lutas, dificuldades, batalhas diárias, e a gente continua aqui. O que a gente queria lá no início era chegar aos 100 mil, né? O Bruno fez o importante papel de jogar a meta mais alta ainda, o que inteligentemente nos fazia pensar que 100 mil já era nosso. Então isso é uma coisa que a gente já tinha criado na cabeça. Acho que é um pouco hermético também isso, né? É hermético. Então quando o Bruno jogou a meta de 1 milhão pra eu que tinha falado 100 mil, a gente já tinha 100 mil na nossa cabeça como se fosse nosso. Não, você chega. E amigos, agora ele não é só nosso, ele é de todos que estão conosco sempre. De todos que já sentaram nessa mesa aqui com a gente, de todos que apresentaram com a gente algum programa. Porque em diversas vezes a gente foi desacreditado, excomungado, julgado. Mas hoje isso se torna irrelevante, não como arrogância, né, de se falar, mas porque muitos serviram aí para justamente melhorar a nossa trajetória, melhorar o nosso caminho, a nossa forma de apresentar e fazer a gente chegar até aqui. Então, para que dar o valor maior pro que foi pejorativo, né? Quantos amigos a gente fez nessa caminhada, quantos seguidores que se tornaram parceiros de vida. Você vê as mensagens, quando, por exemplo, tava doente esses dias aí, quando você se adoece, você vê a importância das pessoas que muitas vezes nunca nem te viu pessoalmente, né? E aqui eu aprendi que o sonho existe para ser vivido até antes mesmo de ser alcançado. E o sonho foi feito para se olhar para ele todos os dias. E era o que a gente realmente fez todos os dias, a gente olhava para esse sonho. Dentro desse tempo eu cresci, aprendi, tolerei, me tornei melhor. E claro que nada disso seria possível se o sonho não tivesse tomado forma. Eu agradeço de forma especial a Deus, aos nossos seguidores, claro, meus parceiros de mesa aqui e amigos que toparam Satanás. Estar nessa loucura comigo e hoje são todos donos desse sonho. E claro, a Sara, que pois ela foi a pessoa que sempre me empurrou para viver isso e falou: vai que você consegue. Mas, sempre que pode. Boa, tartaruguinha. Sempre que pode, até quando não pode, ela tá aqui me acompanhando e me dando força. Em momento que eu estive no chão, com lama espalhada praticamente pelo corpo, dentro de uma areia movediça que eu achava que eu não ia sair. E falar pra ela que eu te amo e obrigado por viver inscrito por inscrito comigo. Pedido de casamento. Algumas vezes. Quando eu pensei em parar, me impediram, eu não posso esquecer disso também, né, em relação a vocês. Eu acho que mais palavras aí vão ser ditas quando verdadeiramente a gente fizer o programa dos 100 mil. Mas eu quero agradecer desde o Renato, que veio no programa 1 aqui, até os envolvidos no programa de hoje, né? Todos que aqui sentaram, riram, choraram, amaram, odiaram a gente, mas estiveram aqui. Peço perdão pro público se em algum momento não correspondi às expectativas, mas o que eu mais quero é dizer obrigado. Obrigado a, novamente, Deus, minha esposa, minhas filhas, meus amigos de mesa, aos nossos patrocinadores. Satanás, te ajudou aí também. Que no pior momento que passamos... Eu vi umas três vezes nessa porra, mano. Assim, eu tô só segurando. Tudo bem, vai. Que no pior momento que a gente passou no programa aparecer, estão conosco vivenciando em cada vitória com a gente. Ô Bruno, pode chegar na tua família e mostrar que você alcançou. Chega na sua mãe e no seu pai, que eu sei que você ama de verdade, e mostra pra eles que chegamos onde a gente chegar menino. Na nossa primeira meta. E eu ainda não esqueci do que te falei um dia, você tá cada dia mais perto de estar conosco todo dia, você sabe do que eu tô falando. Josiel, você que passou aí por tanta enrascada, te colocaram em tanta furada, aproveitaram do seu bom coração aí pra usar você e deixar de lado suas necessidades e valores. Hoje você também chegou lá e hoje você venceu aqueles que tentaram te diminuir, você é gigante. Rafael, foi aqui que você abriu a história da sua vida. Foi aqui, cara, que muita gente começou a saber o que rolou com você. Foi aqui que você enfrentou seu pior medo, que foi a morte do seu avô. E você também pode mostrar pra quem duvidou que você chegou lá. Sara, você é tão nova, sentou na mesa várias e várias vezes, trouxe o ânimo de fazer coisas diferentes, decorando estúdio para programa temático, fazendo maquiagem, trazendo sua alegria antes dos programas começarem, até durante eles, né? Você sabe bem. E sempre, sempre apoiando. Aqui você realizou sonhos também. Aqui você trouxe um pedaço do seu passado e transformou ele na realidade que talvez você nunca tivesse imaginado. Você fez eu estar aqui hoje de verdade. E suas participações sempre foram observadas, comentadas. E isso mostra que eu sempre te falei que seu futuro é enorme. Eu te amo e obrigado por tanto. Tá? Fernanda, você foi sensacional. No momento que eu tava jogado, você se tornou eu. Pra fazer
a coisa acontecer e você sabe que eu te amo também imensamente. Indiretamente agradeço também a todos que nos ajudaram a chegar aqui, seja da forma que foi, com favores, com trabalho. E aí eu falo, esse pedaço dessa letra aqui. Eu paguei minhas dívidas de novo, eu cumpri a minha sentença, mas não cometi nenhum crime. E erros graves, eu cometi alguns, eu tive minha porção de areia tirada sobre o meu rosto, mas eu sobrevivi. E nós pretendemos continuar e continuar. Nós somos os campeões, meus amigos, e nós continuaremos lutando até o fim. Eu fiz minhas reverências, meus agradecimentos, vocês me trouxeram a realização de um sonho. E tudo que isso traz, eu agradeço a todos vocês. Obrigado. E um beijo pra Sácio e pra Sousa! E agora, não, o show deve continuar. Só as considerações finais, Rafael. Pô, agradecer a todo mundo aí que teve com a gente aí, que fez a gente chegar até aqui. E, pô, agradecer ao Vic e ao Marcelo que participaram participaram desse momento em toda a nossa trajetória aí. Valeu aí, aprendi muito com vocês também aqui, né, nessa vivência toda aí. Valeu. Pô, eu vou fazer um comentário aqui. Eu vou atropelar o negócio, foda-se. Quando a primeira vez que eu vim aqui, acho que vocês estavam com 50 mil. Nem mil isso, Vic. Acho que nem isso mesmo. Nem isso, acho que tá com 20 mil. E vocês trouxeram uma coisa que eu não tinha visto em outros podcasts que eu tinha ido. Até maiores. Que é essa questão da família entre vocês. Eu imagino que o pau tora, porque tudo deve ter um contraponto. A gente sabe que na cabala tudo... Aqui é tudo flor. Por trás, aqui deve se comer pra caralho. Mas assim, não, literalmente, metaforicamente, foda-se. Mas assim, vocês têm um entrosamento familiar, principalmente vocês dois aqui da mesa, o Bruno também. Não fiquem com ciúmes, Bruno. Mas não é tudo... Mas o Rafa e o Felipe, eles têm um negócio que transparece esse zelo, essa irmandade, esse coleguismo. E eu acho que o dia que vocês pensarem em perder isso, o podcast acaba, cara. Então, nunca perca esse formato de vocês, nunca perca essa amizade que vocês têm, não deixa o brilhantismo subir, se um dia chegar em 1 milhão, 2 milhões, isso não é nada, sabe? Não é. Assim, com todo o respeito aos seguidores, mas o ideal é vocês transparecerem a verdadeira vontade de vocês, porque isso o público nota. O dia que vocês estiverem aqui falando, fala, e deixar o pautorar e foda-se o podcast, isso aqui acaba rapidinho. Esse podcast cresce porque vocês se mostram interessados nos assuntos. Eu percebo o olhar do Rafa, eu percebo o olhar do Felipe, eu percebo o olhar do Bruno quando ele não está alcoolizado. E é sempre uma coisa, assim, muito nítida, muito visceral. Parabéns pra vocês, viu? Obrigado, Vic. Obrigado. Ele falou bem verdade, cara. Eu gosto quando eu tô entrevistando também, eu tenho meu podcast. Porra, e a coisa que a gente mais gosta é quando a gente entrevista os caras e o olhinho brilha, assim. É, igual. E aqui, dois. Quando a gente fala, vocês fazem as perguntas e, tipo, meu, vocês se interessam de saber a resposta e vão lendo. E aí tem uma interação com o público e fala, pô, fulano fez tal pergunta e eu também tô curioso. E aí é tipo, é legal pra caramba. Eu já participei de caralhada de podcast. Foi. E às vezes o cara nem sabe, ele chamou porque a gente é famosinho. Faz uma pautinha, e aí o cara faz uma pautinha e pergunta uns negócios, você fala, pô, o cara nem leu, o cara nem sabe o que eu fiz. Né? E aqui sempre que a gente vem é super legal, e aí o público também participa pra caramba e faz umas perguntas bem diferentes e a gente aprende. Tipo, aqui às vezes com o Vic eu aprendo mais do que eu queria saber. Eu aprendo muito com o Deodoro também, eu adoro o Vic com o Deodoro porque eu sempre tenho um lampejo dele que eu não sabia. Cara, pessoal, é engraçado porque assim, a primeira vez que vocês vieram, o pessoal pediu muito a segunda, né? Cara, e o pessoal aderiu bastante tempo, aqui, né? Porque. Faz tempo, né? Vocês era dois. Dígito ainda. Vocês dois acabam completando ali a informação que o Deb ele colhe há muito tempo de vivência dentro de experiências e pesquisas. E você, dentro de também experiências, pesquisas, tal, estudo, mas assim, você tá ali. Tomando a pedrada diária, vamos dizer assim, no TikTok da vida, coisa que aconteceu com ele lá atrás. Lá no Fantástico. Eu vejo pra ele, eu falo, cara, eu tive que enfrentar o Fantástico. Eu vejo o Vic, tipo, 20 anos atrás, eu era ele. Entendeu? É muito legal, porque eu vejo assim, porra, e se eu tivesse um podcast desses pra aprender, e os livros e as coisas que o Vic tem, porra, onde é que eu ia estar hoje? Então eu vejo que no futuro dá pra ter umas coisas muito legais, porque esses caras que vão carregar a tocha lá pra frente, né? Sim. É isso. Cara, a gente teve que enfrentar o Fantástico. Fantástico. Um monte de molequinho, jogador de RPG, cara. Com carta e telefone, entendeu? Era punk. A gente foi,
Fiz o Pequenas Igrejas, Grandes Negócios. Tomei cacetada de... Isso aí, cara. Tomei cacetada de direita. Aí tinha o São Lula, que cada jogada ali pegava 10% pra ele. Tomei cacetada de esquerda. E aí ele também fez o negócio... Tomou cacetada de direita. Dos dois. Então eu consigo observar isso. E é muito legal, cara, essa pegada. E aí vocês exploram também as perguntas pros convidados mesmo, é muito legal. Tanto que volta e meia, quando eu não tenho o que fazer, eu pego e assisto os episódios antigos com os caras que estão entrevistando, porque eu sei que vocês sempre vão extrair um negócio genuíno mesmo, a palavra que ele falou. O caminho é da legal, sabedoria, né, é muito, cara, anárquico, cara. É, você começa muito a romper verdadeiro com tudo. Esse podcast. Quando vocês falam assim, ô Deldeb, vem aqui com fulano, eu falo, vou, beleza. A única coisa que me impede de vir aqui é se eu tiver alguma palestra na Maçonaia, alguma coisa no dia. Mas esse é um podcast que eu nunca falo não, assim, sempre... Pô, pra mim é um prazer. É um prazer, isso aí, prazer, cara, pra nós. É um prazer, porque a gente sabe da relevância de ambos, né? Sempre que a gente fala do Deldeb pra alguma pessoa que tem alguma relação com o ocultismo, mesmo mínima que seja, a pessoa já se abisma. Porra, o Deldeb, os caras, puta que pariu, conheci ele há muito tempo, é foda e tal. Você tem que passar pelo Deldeb ou pelo... pelo Goya, pelo Deldeb, automaticamente. O Goya vai vir. Que são os caras que traduziram esse material pra gente. Então, se hoje eu posso falar de muita coisa, por conta de livros que eles traduziram. Eu coloquei o livro da Árvore da Vida em 1995. Entende? Eu era uma criança, um pirulampo. Um livro de RPG. Eu era um jovem pirulampo. Banca de jornal. Pirulampo. Punheteiro. Era o contrabando 96, que a gente fez, né, de informação. Então, nem era... punheta ainda eu conhecia. Tava perto, mas não conhecia. Então, assim... O Deldeb traduziu muita coisa, o Goya também, são grandes magistas e que carregam essa porra dessa bandeira do ocultismo tão difícil de ser levantada aqui no Brasil. Então, quando eu crio conteúdo pra internet, eu crio com a responsabilidade de honrar esse conhecimento que me foi passado, não só nas minhas iniciações pelas lojas que eu passei, né, na Rosa Cruz, na Mork e tal, queria mandar um beijo pro pessoal da Mork, mas é muito por conta desse conteúdo que eu fui buscar fora. E que vem do Deldeb, e que vem do Goya, e que vem desses magistas que trouxeram, canalizaram essa mensagem telêmica, né? Não posso esquecer também do pessoal mais antigo, o Veneziani, enfim. E é isso, é só isso e tudo isso. O pessoal tá falando pra eu falar o nome dos 100 mil... É, tem que ler. Eu vou fazer uma live pra falar o nome dos 100 mil, aí eu quero ver quem vai ficar comigo nesse seu fim. Vai, e por acaso, Bruno, vou pedir pra você... É. Ó, último recado. Mas eu já deixei dois recados aí. Você pode, mas quantas vezes vê, vocês têm que deixar. Mas vocês vão ler todos os recados? Vai ler todos. Das 300 pessoas. Eu deixei o mesmo recado. Não, porque até o programa 100 era num caderninho. Só queria falar que eu tenho muito orgulho de você. Tá, ela tá alcoolizada já. Alcoolizada, tá... mas é isso. Vai lá. mas eu vou escrever de novo, aí não fica uma coisa única. Não, mas é outro recado. Tipo, é o último, pô. Aqui, tem ó. Que deixar marcado. É o último. Eu vou escrever assim. Vou escrever então o negócio mil... do recado do He-Man, então. Manda o um papo, manda tipo a gente sim. Você já sabe qual que é, né? Manda a gente, tipo, tá ligado? Manda ele tomar no cu, você falou, mano? É, papo 10, mano. Pronto. Se quiser também, mano. Ó, o pessoal tá falando que tá esperando a live. Dobra aí. A live de 72. Já pode ler o dele, já, mano. Já bota 100 mil. Não, Bruno, vou até lendo depois, né? O pessoal falando que tá esperando a live. Pronto, esse é o avacalhei mesmo. Esse é o avacalhei. É isso aí. Ele vai ler primeiro o meu, que é o último aqui. Vai ter mais da hora. Mas eu mandei um. Eu queria que você lesse um meu que eu pus aí na. Eu tava inspirado. Hoje eu não tava inspirado. Abre a lâmpada. Não, mas vai ler. Não, abre. Ela abre por baixo. Eu mandei um meme famosíssimo no Brasil que vocês com certeza vocês vão conhecer. Do forninho? Não, do He-Man. He-Man. He-Man disse uma vez. Bom, galera. O Frota também. Aí preocupa. Ele já veio aqui. O Frota já veio aqui, pô. Perguntei pra ele se ele tinha inveja do que de bengala. É foda. Foi foda. Cara, porque, mas foi super chat que mandaram. E, meu, me foderam, mano. Tem que ler. É. Não, ele sabe o que ele falou? Que tinha. Maior que o do Kid Bengala. Não, ele falou que tinha inveja do Kid Bengala. Inveja do Kid Bengala. Ah, sim.
Deu Débio, suas considerações finais do programa de hoje, então, mano. Já passamos. É que eu tô. Ele quer. Você não percebeu que ele já falou, mano? Eu tô bebendo. Ah, sim. Não, não, vamos ajudar então o meu canal, então, porque a gente também faz. Tá aqui na. E o Mayhem! Tá aqui na. Quando você vai me chamar no Mayhem? Arroba Projeto Mayhem, a gente já tá combinado com você. O pessoal já falou. A gente vai falar de Personas Mágicas. O que nós vamos fazer? Personas Mágicas. Vamos falar de Disney também? Também. Tá aqui na descrição, já tá... Arroba, ó. Bora. Na descrição, primeiro item, ó. Projeto Mayhem, tá aqui marcado o canal, ah, gente. Mais fácil que isso. Tem que ajudar a gente a chegar a 100 mil agora. Vai lá, gente. Vamos se inscrever no Projeto Mayhem. E, tem o canal do Vic também tá marcado aqui. Tá aqui na descrição. Do Del Deb, então, ó, gente, já tá confirmado aqui. A gente vai lá no Mayhem. E o Del Deb também tem o site do Diamond Editora. É, diamondeditora.com.br. Cursos, eu tenho que lembrar ele. Tem os cursos pra iniciantes, a Cabala Hermética. Que vocês vão me ajudar muito se vocês fizerem esses cursos pra iniciantes. Vocês não vão chegar com essas perguntinhas de sempre. Porque ele já deu esse conteúdo introdutório pra quem quer começar na Cabala. Que é a Cabala Hermética, um puta best-seller. Pra mim é um best-seller do ocultismo no Brasil, que é a Cabala Hermética. Que vai pegar a Árvore da Vida, o Austin. Ah, então não compre, foda-se. A gente vai fazer o fim de... Não, a gente vai fazer um financiamento coletivo começando agora. Ele tá na segunda edição esgotada e vai ir pra terceira. E a gente colocou a Pri e fez comigo um monte de parte de ritual. Vai ter quase 100 páginas a mais. Vai aumentar. Vai ter a capa nova maravilhosa do Anderson. E aí eu volto aqui quando a gente for fazer o financiamento. Boa, tá bom. Lógico. Que foi? Nós vamos voltar com o canal A Hora do Inferno. Que é o meu canal no YouTube. Nós vamos voltar com A Hora do Inferno. Vai vir com o Vic Vanilla mesmo. Vocês estão convidados. Bora. O Del Deb tá convidado. Nós vamos tocar o puteiro nessa porra. A Hora do Inferno vai ser o canal pra você aprender sobre o ocultismo, mas com bom humor, né? Porque chega daquele cara falando, não, porque veja bem, mas a gente tem que trazer um pouco de bom humor pro ocultismo, que senão os jovens não vão se interessar. É verdade, mano. E eu quero ver capetaria aí no público jovem. Então, assim, Hora do Inferno é muito bacana, é um podcast que a gente tinha feito algum tempo atrás, paramos, né? Mas agora a gente tá voltando. Gente, a atribuição do templo, ela me pega demais. Então, assim, é difícil parar pra fazer podcast, é muito difícil. Meu dia é, eu acordo às 8 da manhã, vou dormir às meia-noite, 2 horas da manhã, só fazendo conteúdo, só fazendo leitura, só fazendo consulta, fazendo trabalho. É correria. Então, vocês me desculpem se, às vezes, tiver uma semana de conteúdo e outra semana não. É o que vai acontecer. Tá? Mas segue lá e é isso. E tem mais uma outra coisa que eu queria falar também. Queremos ir na Hora do Inferno. A gente vai fazer a Hora do Inferno, vai chamar todo mundo. E o livro do Del Deb, o Cabala Hermética, os cursos também da Diamond Editora. E você tem mais alguma coisa que eu queria falar também que eu esqueci. Ah, não, é do Yair Alon. O Yair Alon também. Conhece o Yair Alon? Que tá marcado que vai vir aqui também. Tá marcado aqui também? Vai vir com você? Não, ele tá marcado no Mayhem também, que a gente tá ajudando com esse livro novo dele. Também tá lançando no Catarse lá o livro da Kabbalah dele, maravilhoso. E é isso, gente. Só eu não vou lançar livro por enquanto, porque... Mas um dia eu ainda lanço a biografia. Você tem uma dificuldade pra organizar um pouco a ideia? Não, pra fazer o livro? Eu faria rápido, mas é porque, meu, não dá tempo. E outra coisa também, eu acho que o livro ia me limitar muito. Deixa todo mundo fofocar, deixa o pessoal achar o que quiser de mim. Falei bem, falei mal, mas falei de mim. Como já dizia MC Melody. Grande Melody. Satanista MC Melody. Quem vai cantar aquela voz aqui? Melody é satanista. daqui a pouco amanhã já solta. Manda um abraço pra Bela. Hã? Manda um abraço pra Bela. Ah, Bruno mandando um abraço pra Bela Índio? É Bela Índio. Quem vai no show do Ghost? 5 minutos pra trocar um carro lá. Ah, outra coisa. Você é show do Ghost? Deixa eu dar esse recado aqui. 5 minutos. Tá bom. Nós estamos mobilizando a produção toda pra conseguir uma exclusiva com o Ghost. Se você gosta do trabalho do Vic Vanilla, ajude a nossa produtora, marca os caras da banda. Fala, esse cara aqui representa o ocultismo. E a gente vai fazer uma coletiva, uma exclusiva com o Ghost. A gente já tá mobilizando. Não vou prometer nada, porque tá um pouco difícil. A gente esteve agora no... Monsters. No Monsters, nós fomos no Monsters. E eles estão muito inacessíveis. Todas as bandas estão muito inacessíveis. As produtoras internacionais, parece que eles estão com alguma cisma aí com o Brasil. Não sei se tem alguma coisa a ver com esse movimento político que a gente passou. Não sei. Uhum. Eu sei que tá um pouco difícil de acessar esses grandes artistas. Mas a gente tá fazendo o possível pra falar com o Ghost. Com o Ghost, claro. Nós estaremos lá também. E no Summer Breeze também a gente tá tentando. Vou mandar uma foto pra vocês da paleta. Manda. Você vai o quê? Prêmio? Sim.
Sabe o Bruxo Fagundes? Ah. Também vai, vamos todo mundo, porra. Mas todo mundo vai no show do Ghost. Todo ocultista vai no show do Ghost. O cara me mete um telema em tudo. Fala pra me chamar aí no meu Instagram, por favor. Chamar no teu Instagram? Arroba, quem for no show do Ghost, arroba makeup e Saratoga. Tá na descrição. Tá na descrição aqui também. A gente vai também lá. Vamos acabar aqui que a gente tem que tirar o carro. Vamos, que os caras já estão. Galera, obrigado. Somos o início, o fim e o meio. Fomos. Ó, Raulzito! Meteu na caruda, no Raul! E eu tive que tirar a Bíblia da mesa, eu não ia deixar isso. Eu sou satanista, mas nem tanto, mano.